Não, não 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 agora porra ah. francamente <laughs> agora. bom demais salve salve <laughs> banha castas. estamos aqui ao vivo estamos começando aqui nessa noite encantada mais do que as nossas noites encantadas porque afinal de conta de contas hoje é o aniversário da nossa Roma Negra Salvador, estação primeira do Brasil, a maior cidade africana fora da África. E a gente resolveu fazer um programa especial com duas figuras que já apareceram por aqui. E que é, dispensam quaisquer apresentações para todo mundo que acompanha a gente aqui no Baia né? Afinal de contas, é, são figuras que deixaram marcas Indeleveis aqui no nosso. <laughs> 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 Indeleve na você, <laughs> você vê que o cara ele tem um, é ele tem bom, um ele... vocabulário diferente, né, rapaz? Aí é leitura, é leitura aí é E aí, a gente né? nem começou a tomar cerveja ainda, porque afinal de contas, uma noite de comemoração, a gente vai tomar uma cervejinha. Então, em nome de toda a nossa equipe que é Valterson Cabeça na direção técnica. Jorge Billy na direção geral do programa a gente tem a honra de anunciar aqui no nosso aniversário da Roma Negra e Salvador essas duas figuras, o Thiago Banha uh, aê! <laughs> boa noite boa noite a todo mundo que está aí assistindo né, boa noite aí para Salvador, parabéns a Salvador aí né 400 e alguns anos aí que está fazendo Quanto, quantos anos são Bill? 473 é, exatamente, é aí, é 473 Oh, é, eu lembro dentro dessa campanha. Salvador, 450. Nunca mais fizeram aniversário. É, eu, tinha uma, eu tinha uma camisa Mas do você Vitória. A tá sem dinheiro, né? É. E também estamos aqui com o nosso Matheus Buente. Salve, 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 salve. É. Salve, Mata, salve, rapa. É, o mano. O mano... Eu, tava, eu tava escutando ontem. O mano Bege que tá aí <laughs> É isso aí, rapaziada. A gente decidiu fazer uma noite festiva. Então, você já sabe, você pode se inscrever no canal, você pode ativar o sino. Vai ter live no meio que a gente vai fazendo TikTok, Instagram. Vai ser uma maior festa aqui. É, se inscreva no canal, ative o sino, compartilhe, dê like e interaja com esses dois grandes queridos já do Bahia aqui, essas duas figuras que vão é, é, fazer da nossa noite de aniversário aqui em Salvador uma noite muito mais alegre, muito mais divertida. É isso, né? Uh! E trouxe o historiador aqui, porque né, eu sou a pessoa limitada do, do, do diálogo. Uma vez é. uma, uma colega nossa disse o que é você. você eu era um cara que, um cara que não, não tinha leitura pra ir. <laughs> É, eu, eu fico preocupado com a imagem que eu tenho passado <laughs> para as pessoas, né? Que essa semana. Tem mais ou menos umas três semanas que eu postei no Instagram que eu tava terminando de ler o segundo livro do ano, né? Aí a galera falou: gente, você? Falei: peraí, galera, eu sou alfabetizado, tá ligado? Eu concluí o ensino médio, eu sei ler, sacou? Deu uma dica de livro aí, manha, para o pessoal. Pessoal que não tem costume de ler. É... Para se, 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 um... se dinamizar na literatura. Rapaz, eu acho que um livro bom para começar é O Pequeno Príncipe. Pronto, fica aí a dica, você que quer ser Miss, esse é indispensável. É isso, pra saber o que falar na hora de ganhar uma premiação, né? ter um pouquinho de sensibilidade. O Pequeno Príncipe é bom, começa por ali. Né? Inclusive, aí, ó, você que não pode reclamar que banha não tem responsabilidade afetiva, porque banha lê o pequeno príncipe. Tá e ele sabe que ele se torna responsável por tudo que aquilo que ele cativa nas pessoas. Pois é, exatamente. Certo? Então, fica Vocês viram a broca lá do brother lá do Oscar? Eu vi. Achei, achei top. Você dar uma tapa ela na bola, cara de alguém é, ela é uma coragem, né, da porra. Valia é foda mesmo. Eu acho que é uma coragem da porra. Vocês tenho... acham que por algum momento vocês pensaram que aquilo foi combinado? De primeira eu achei que tinha sido o roteiro. De primeira mesmo? Sim. Boto, botei fé não. Ainda mais o Will Smith, né? Que é todo amigão, todo brother. É, todo não legal, tem. Né? Ninguém consegue imaginar o Will Smith dando fosse um tapa. Eu não sabia King nem West, que o Will Smith sabia da tapa? Se tá fosse Kenny West, eu botava, feio. É, eu, é, eu não mas... sei, eu não entendo muito disso, né? É, eu até tô, agora depois de, de veterano, eu tô querendo fazer alguma arte marcial. Mas eu, eu, foi um tapa meio murro, assim. Foi um murro meio tapa, assim, não Eu acho que ali ele ficou. É porque para mim aquilo ali foi tudo muito esquisito, sacou? É, Chris Rock faz a piada. Will Ri. Aí dá o corte pra Chris Rock de novo, ele faz uma outra piada, o Will ri de novo. Aí a mulher dele já tava completamente desconfortável. Aí Chris Rock fala mais alguma coisa, aí o Will vai se aproximando. Pau. <laughs> e dá, dá, mas, e dá, mas ele dá aquele tapa do tipo assim, eu não vou lhe dar um murro porque você é meu brother. Se fizer um sketch em pé. Salvador, como, quem é que vai dar murro em quem? Ali seria, sei lá, como é que a gente poderia colocar Com aquilo padre ali. Com o Washington. É, não seria galera... com o padre Washington brigando com o Beto Jamais. É mesmo, velho? Eu acho que seria mais ou menos <laughs> um tapa Ura. nesse nível aí. Que não vai. Não, os dois vão sair na porrada assim, né? Mas eu queria ver. Agora, porque é assim, vamos ser sinceros. O Will é grande, meu irmão. E ficou muito clara a diferença física dele pra Chris Rock, né? Que é um cara. E tipo, o cara também nem entendeu, Que né? é um tipo chassi, assim. E tipo, porra, se o Will dar um tapa com vontade mesmo, era óbito. É, ou não, não, não voltava igual, não. Se, <laughs> se voltasse, voltava cheio de avaria. Não vamos fazer um, vamos igual. fazer um sketch. Parece que fez uma a, Covid. Eleger né? dois artistas baianos. Se, o, se aquela tapa fosse. vamos lá. Já começa que a gente ia chamar a tapa, né? É uma tapa. Uma tapa. Uma tapa, uma tapa é a mais gente, violenta é, do que um, do que tapa. um tapa. Porque um... uma tapa vem com toda a carga assim de humilhação. Hum, né? é. dele, um né? uma... dele, uma tapa. Uma tapa Mas teve é violenta. Um, né? E a e todo duro. Reginaldo Holyfield todo duro teve aquela tapa também. que... Ele me deu uma tapa. É. <laughs> eu não fico com Toda vez que alguém cobala. fala de rolho, eu fico assim, porra. Então Holly. será que aí foi um precedente, aquele, aquele velho precedente lá do Otávio? Que Otávio? Pensa né? na na, no absurdo, na Bahia tem um precedente. Ah, é. sim! Será que esse sim, aí é do, do Holyfield frase é foi? célebre aí, é. De Otávio Mangabeira? É. essa como essa, fonte nova, né? Mudaram, eu achei um absurdo. Eu queria pontuar isso aí. Duas coisas que eu acho que tinha que ter mantido, deveriam ter mantido o nome original. Sim. O Estádio Otávio Mangabeira, hum. que, que Fonte Nova é o um apelido, pô. Sim. Tinha que ficar, para mim tinha que ser apelido. Sacou? E aí, até porque agora é. Fonte Nova a marca de cerveja. Ah, tá. Sacou? Talvez se tivesse mantido o nome. E o aeroporto, né, velho? É, o aeroporto, a gente passou o um tempo que a gente chegava de viagem, a gente gritava no avião. É. Depois eu, eu fiz análise. <laughs> conseguir me, me dar mas foi achei foi achei achei muito acho que f, o, o 2 de julho é uma data muito representativa é, para você é. simplesmente ignorar assim e botar o assim né com tudo bem, era um deputado até bem quisto por muita pessoa mas, mas não pegou era só um né? deputado né? vamos ser sincero também que não colou não foi igual mudar o nome do shopping é, o nome mas do a galera fala mim, hoje irmão. que vai para o porto ponto. Ninguém fala mais que vai para o porto dois de julho. Tem é nesse aspecto. Mas, até quando quando turista, a gente tá dizia, mas quando a gente dizia, e quando a gente ouvia, eu sempre quando eu chegava que que a, a aeromoça, ou, enfim, o aeromoço dizia estão chegando no <laughs> aeroporto 2 de julho. A gente sentia um negócio diferente. É eu, isso. Eu é isso. Você fala assim vou pelo porto de Salvador, né? Até mesmo às vezes na passagem aérea vinha ser o porto de Salvador, mas pô, você, você como baiano, né, ver as coisas chamadas do Rio de julho dá um orgulhozinho, dá um negócio. É, assim, não tipo, porque e, é, e engraçado é até foda. Que, é. <laughs> é engraçado até que isso tem a ver com o nosso o, o mote principal de hoje que é essa coisa da de Salvador é, e nessa perspectiva da gente aqui de, de dessa investigação do porquê que Salvador é esse lugar tão singular e tão Tão diferente, né? Tão único, né? Então, vocês acham por quê, assim? Porque vocês, inclusive, tem uma, uma, uma parte do repertório de vocês também voltado para essa coisa identitária, né? É, o humor, mas falando de coisas identitárias. Sim. Eu, na real, o Salvador, o soteropolitano, é muito diferente de, de, de tudo que tem no Nordeste. O, o sotaque é diferente, de todo mundo. O soteropolitano é diferente do, do, do Brasil. Mas, do, Buente, da galáxia. você sabe bem sobre aquela onda da Sudene lá que a gente não era região nordeste. A sim, gente passou só o... para pegar o dinheiro da Sudene, né? Não, pô. É a gente porque, era leste, né, região? É, leste. mas a região leste só tinha a Bahia Egípcio. Sim. Então, <laughs> era, era o Espírito Santo, desculpa, tinha o Espírito Santo. Mas mudou? Foi em 60 aí? Foi nos anos 70, ali no auge no da ditadura militar, porque a ditadura militar. Mas teve ditadura? É <laughs> teve, né, não, irmão? Porque... Porque a galera que vai dizer que não teve, né, Importante vai ter... deixar claro que teve. Pera aí. É. Não, pera aí. Até banha é é um de... é tá... é aqui que é um cara de pouca leitura, pô, <laughs> Eu? Eu, que sou um cara que tem um vocabulário com 500 palavras, eu sei, né? Sabe o que ditadura significa e sabe o que aconteceu. Exatamente. Né? Não, porque vai ter a manifestação no dia 31 de maio. Que Sim. Lá em Brasília, que é ditadura vermelha nunca mais. Nunca mais, porque teve outra. É isso, mas eu não tô Deve ne... ter sido por conta do militar, que mataram muita gente. É um vermelho de sangue, os caras querem que tenha não é isso. paz. Aí eu não... Aí vou é... acreditar no coração das pessoas, que as não, pessoas é pra não é não violência. É pra né, o pessoal não né, diz assim, pô, esses caras são os comunistas chato. A gente não é. A gente, é. <laughs> eu, eu a gente pode particularmente ser. Particularmente eu me coloco nessa posição sou. de <laughs> comunista e de chato. Eu não, não me incomodo não que me chame disso. Não, chato eu não sou. Não. <laughs> Ah, mas, Deus. enfim, durante a ditadura militar, o... houve uma reorganização das regiões, né? Não só por conta da grana da Sudênia, mas também hum. por uma aproximação de fato cultural Sim. entre os estados de Bahia e Sergipe com os estados que já eram considerados região Nordeste. Certo. Então se mas criou a ali o, o Norte, também, né? o Nordeste, o Sul, Centro-Oeste e o Sudeste. Né? Essa, essa divisão regional que o Brasil tem até hoje vem ali do, do mea, mea, dos anos 70, que é também quando, por exemplo, o estado do Tocantins era Goiás. Sim. E aí dividiu, Tocantins e Goiás. Mas foi, foi depois. Então, mas, vem, mas é no, no mesmo processo histórico, né? Sim. Assim, é, é considerando o Goiás a, era um só aquele é, o Mato Grosso também então, Aí eles partiram no meio. De exato. Também. Então houve houveram essas novas esses novos estados, né? Tudo nesse processo de, de, de tentar reorganizar geograficamente o país. Mas era é, na sua visão politicamente orientado isso? é uma é, é uma, é uma decisão ditadura. é uma decisão política assim é uma decisão política na assim, ditadura dos governos militares, sim. sim. Foi uma, uma, é não tem, se a gente não é, concordar não que, é, que teve é... ditadura é, se você se é das concordar. pessoas que acreditam. <laughs> com certeza. Pode vocês podem interagir aqui também, viu, gente? Você Eu acho, eu acho, se você vai pra <laughs> eu acho muito difícil que tenha alguém, você Não, não, deixa eu falar um negócio aqui. Eu acho muito difícil que tenha alguém que passou, que resolveu passar a sua terça 29 de março, é. assistindo uma conversa que tem eu, Matheus, e você, <laughs> e que desacredita que aconteceram essas coisas. Que, e que provavelmente está se preparando para Brasília. 31 de março. No pô. dia 31 Depois de amanhã não vai? Eu, não desejo, vai não, eu, eu nunca pra As pessoas que vão para essa manifestação, eu desejo boa sorte. Boa sorte, aí. É, é né? que não né? <laughs> vou fazer Entendo. o quê? Vou desejar o quê? <laughs> que morra no posso. Então, é. eu vou desejar boa sorte. Que tudo corra bem, que você consiga pagar a, o alto custo de vida de Brasília quando porra, estiver velho. lá. E pior que não tem opção porque o avião e tá se caro, divirta, velho, né? E gasolina também não tem como a gente gente chegar em Brasília é longe com uma porra. É. Mas a galera tá cotente, tipo Porque ruim é quando tinha a ditadura vermelha essa época que foi terrível. É. Agora tá beleza. Agora tá tudo massa. Dá para pegar o carro, dá para ir. Quatro tanques. Que a gasolina batia 13 e 14, nego queria quebrar tudo. Ah, que absurdo! <risos> Onde <risos> será que tá aquela moça do, daquele meme lá, do que se aborre de gasolina? Deve estar tá completando o tanque dela a oito contos e achando de boa, achando é isso mesmo. Deixa eu era... contar uma história para vocês aqui. Eu, <laughs> peguei o, eu peguei um Uber, que era um, um rapaz, um senhor assim, sei lá, com seus cinquenta e poucos anos, com uma camisa polo da Tommy Hilfiger. Que tava dizendo que trabalhava também como engenheiro. Então, Uber é clássico, né? A engenharia e a Uber, a Uber aí, em essa, é aí parceria. A Uber tem essa característica aí, aí forte. Pô, é muito louco. A, a gente a mão tava conversando um lugar de mão de obra que passa pelo ensino superior, né? Exatamente. Mas vamos mencionar isso. Ah, ele estava me dizendo que a gasolina não tava, cara. Que isso era uma impressão do brasileiro. Aí eu falei, mas como assim, rapaz? A gasolina tá... E foi na época que deu um pico, que eu acho que bateu 7,15, 7 e porrada aí. Ele falou, não tá cara não, rapaz. A gasolina mais cara do mundo é da Itália. Que é 11 reais. Aí eu falei assim, mas meu senhor, mas se a gente for parar pra pensar que um euro é 7 reais, praticamente, a gasolina da Itália tá custando, sei lá, 1,50. Um euro e 50 centavos. ele falou, não, mas aí você não entendeu. É 11 reais na moeda de lá. Eu falei, 11 euros. Ele falou, é. é. Eu falei, mas se é 11 euros, então tá custando aí, sei lá, uns 50 60, 60, 50, contas. 80 conta Não, rapaz, é 11 reais. Eu falei, meu senhor, peraí, você não tá sabendo <laughs> se explicar que engenheiro é esse. Aí é, deu bem, vontade de falar, tá vendo por é isso que tá aqui. isso. A ver, por isso é. que tá rodando Uber. Não é nem uma, uma questão que não há vaga no mercado de trabalho. É isso. Às vezes não há vaga pro perfil dele, que é um engenheiro que não sabe fazer conta. e é foda. Engenheiro que não sabe fazer um cálculo é mais rodar um Uber mesmo que né? Tem que É menos... só obedecer o, o que o a, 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 o, o ex é o mesmo. É tá falando de, um desafio ali pra lógica de. Do, raciocínio de exatas é né, um desafio mais leve. É, não, nessa, essa carro, aí né? minha leitura é pouca mesmo. Isso aí. <laughs> essa parte é minha leitura Aí ah, é eu pouca. fiquei assim, rapaz, o cara tá dizendo que é 11 reais, mas na moeda de lá. Mas é 1,50? Não, mas é no 11 euro. Mas 11 euro dá. Não, mas Rapaz, aí você não entendeu. Eu, e aí ficou nela, né, inclusive Eu, só, eu sou, já fui acusado, inclusive, de isentão. E já a gente na internet me acusou de bolsonarista. Oxente. Por que foi? Porque você anda com Edson Gomes. Não, mas não por isso. Tem isso. Né? Os <laughs> caras da técnica dando risada ali. <laughs> mas. Porque. A gente tenta, é, faz, tenta entender que processo é esse, né, cara? Que processo é esse que a gente tá vivendo nesse sentido de. de eu, falo, eu falo assim, gente, é, a con, a, todo mundo tá pagando a conta, velho. Será que a gente não pode parar pra pensar assim, galera? A gente tem que pagar uma conta menor aí, velho. Um Mas a democracia tem dessa aí, né, velho? A ditadura é insustentável, a democracia é insuportável eu acho que assim, por exemplo, eu, acho que eu, não vou, eu não sou muito de que é insuportável não, mas eu acho muito que a, de a democracia, ela tem um, um, um ponto definidor, que é tipo assim, a partir do momento que a escolha foi feita, fudeu, não interessa mais se você não concordou com ela. A democracia, ela é um sistema de adesão. Certo, tudo bem, mas... Né? Então, na hora que teve a eleição... Billy, que, Billy. Se, que se aprovou determinado projeto, meu amigo, até ter outra eleição aí, é aí, aquilo aí, ali. Tem que lidar com tem aquilo que. Ali. Vai, vai todo mundo. Ou se dá bem ou se fuder junto. Não tem muito ponto de correr, não. É igual o cara que não gosta do sindicato. Mas quando o sindicato consegue o aumento, ele não recebe também. Sim. Mesmo xingando todo mundo lá. Hum. É o mesmo rolé. Tipo, o sindicato vai existir. Por bem e pro mal, sabe? Vai existir para você falar mal do sindicato, chamar os caras de vagabundo, parará, parará, parará. Mas, por outro lado, quando o cara do sindicato consegue ali uma vitória, uma coisa que vai melhorar a sua vida trabalhista, né? Seja uma férias, uma remuneração, um, enfim, qualquer vantagem para o trabalhador, é, o cara que xinga o sindicato também ganha. Então é uma, é uma parte de adesão, é. né? Tu tem de correr, não, não tem assim um, um ponto Um ponto inflexível, um ponto do tipo, ah, eu, não, eu não gosto deles, então eu não quero viver sob as regras deles. Não, não existe não, não viver sob né? a regra deles, porque é. eles ganharam a eleição. Aí esse ano tem outra. <laughs> né? aí, Mas, é tá, importante tá achando, Mas como é? um processo de aprendizagem, como um processo de aprendizagem. Será que ninguém pode dizer assim, pô, galera, não. Qualquer um dos lados, digamos, né? Digamos. Sim. Hipoteticamente. Pô, galera, na moral, a gente estava errado aí. Bora voltar pra gasolina pra, pra três reais aí. Por que é tão difícil, né, cara? <laughs> é. que é difícil? É difícil. É um, é um processo de, de lavagem cerebral. Eu não sei, eu sou estudante de comunicação, né? Eu sou de outra área. Aí, assim, essa área você leu, lê, você leu lê os livros não, de, é de comunicação. Comunicação, a gente tem um domínio aí um pouquinho Fora, mais tipo limitado. Um... Não, não chega a ser tanto também. Mas é um pouquinho melhor do que a maioria dos meus colegas de profissão. Principalmente já. se tratando de pauta social, porque né, é uma galera sim. que tem a sensibilidade, uma lixa de parede. Não tem nem sindicato pra vocês terem ideia. Não tem, não? É. Não. Publicitário, sindicato não tem sindicato dos publicitários. Não. Tem dos donos de agência. Ora, hora né? é. E ninguém se tocou. Eu na hora de cantar. <laughs> na hora de cantar Vamos Amigo Lute, são os donos de agência. Os profissionais, não. Porque é todo mundo tirado da liberal, né? Mas, ah, assim, eu, é um, um processo de. Lavagem cerebral que eu ainda não consegui entender como é que isso foi feito, sacou? Porque uma coisa é fato. Precisa estudar o que foi que essa galera fez para poder chegar nesses resultados, sacou? Porque, meu irmão, a galera é imune à crítica, velho. Não sei se você viu que teve uma matéria sobre um cara do, de lá do Rio de Janeiro, que é um vereador, gravando com a criança, que ele pede pra criança falar uma frase lá, dizendo que não ia ter o que comer no dia. Gabriel, Gabriel é... E aí, meu irmão, na hora que eu entrei no Instagram do cara para ver o que a galera tava falando, tava todo mundo assim, não, a verdade vai vir à tona. E eu pensando, velho, tem um vídeo do cara pedindo para uma criança falar uma frase. E a galera tava do lado dele. Então. É inacreditável, é inexplicável. Sacou? Mas a gente, né? É lance. Já vai precisar de muitos anos para conseguir explicar fazendo, como é que chegou nesse resultado. Fazendo para ela com a história, eu enxergo muito no, no, na perspectiva das cruzadas, tá ligado? Porque quando é a Europa. Decidiu promover as Cruzadas, que era ir lá para Jerusalém para derrotar os árabes, Parará, e expuls... Tem até um filme chamado Cruzada, que dá uma. uma... Historicamente não é muito fiel, não, mas dá para você se divertir assistindo e ter uma noção mais ou menos do que foi, né? Que era mesmo os caras peregrinos, os caras desciam da de Europa andando até Jerusalém. Na 11. Na era, né? pô. já parou pra pensar que esses caras aí. Se eu estão falando é da galera que da era soldado, né? Soldado pobre, né? Hum. Do tipo, o cara ia andando. O rei, beleza, de cavalo, de carruagem, parará. Mas tinha os caras aqui andando, os caras fodidos. ia lá pra sair na mão com um cara que ele nem sabia quem era. Que era um árabe, tipo, era um maluco aleatório que tava lá. Um Mohamed. Mohamed tava é, de boa. Tia, agora... <laughs> e aí os caras começam começa uma guerra que leva séculos rolando. Baseado em precisamos retomar a terra de Jesus, sendo que os, os, os reis árabes, os, os sultões, nunca proibiram nenhum cristão de ir em Jerusalém rezar. E os caras entraram numa né, dessa, e assim, movidos. Depois se descobre movidos por interesses econômicos, financeiros, de poder, de terra. Não ah, tinha dinheiro, não, tinha dinheiro no meio da história. Tinha, mas tipo assim, esse dinheiro tava indo pra, sei lá, 10 maluco. Enquanto que. Mas tinha lá uma, um, um cara que era cristão e que essa, essa ideia bateu nele. E o cara foi. Tem um episódio chamado Cruzado das Crianças. Ah, rolou essa onda mesmo. Que uns guri uhum. velho de 13 14 anos que tava no porto de Veneza, resolveram que iam derrotar os, os árabes. Aí encostou um cara com um navio, botou os guri uhum. dentro, os... chegou no Marrocos e vendeu todo mundo de escravo. <laughs> os caras lá no Camboja tá também tinham <laughs> Rapaz, covardia. Mano. O que vermelho Rapaz. tinha a ondas dessa, né? O que meve vermelho também tinha a ondas dessa, então... né? disse que botava criança para identificar Sempre é, então. Traidores trai que a criança era pura, não sei o quê. E aí então, sempre os caras vão criar. E, e tudo isso é sustentado em narrativa, né? Sim. Então, a partir do momento que o maluco introjeta que ele tem um grande inimigo a ser derrotado. Aí, meu irmão. Para viajou? poder. Falando, entrando no que você disse. Ah, como assim? Como assim? Não é isso, os caras é então Vamos para o Brasil É, de é viajou. É. Os caras elegem um herói. Nunca mais uma que ditadura é, vermelha. Quixote demais, né, Tá ligado? <laughs> é Quixote é o bagulho, porque o maluco tá ali, ele vê o um moinho de vento. O moinho de vento só tá sendo um moinho, moendo os grãos, fazendo a farinha pra ele. E o maluco olha pro moinho, vê um dragão e vai sair na mão com o um moinho. E não interessa é o que são Pança dica tá ligado? A gente é é, que, é que, não que também é vamos, um dragão. Vamos pensar <laughs> é. aqui que você ouvi. Conselho de uma pessoa, de um personagem chamado Sancho Pança, também fica difícil. <laughs> não passa muita credibilidade, né, velho? Então, mas aí termina que o Sancho Pança, dos seguidores de Gabriel Monteiro, é a gente. É. E aí, o que eu tô falando? Aí você chega lá, tenta explicar pro cara: ó, oh, velho, não é um dragão, não, é um moinho de <risos> vento. <risos> e o moinho de vento não faz mal a ninguém. O moinho de vento, pelo contrário, ele ajuda a gente tá a ter um rango, pá, tá ligado? E o cara, porra nenhuma, toca fogo no moinho. Aí toca fogo no moinho, não tem mais onde fazer a farinha, a farinha fica caro pra caralho, aí ele faz assim, ó, tem outro dragão. É. E vai matar outro dragão. Não vai construir, é, constr é consertar o um moinho que ele tocou fogo. <laughs> sabe? E a gente tá nessa período aí, vai Tem vários Don Quixote aí indo pra Brasília dia 31 derrotar a ditadura vermelha. <risos> <risos> sabe? E não adianta você querer trocar uma ideia assim dentro de uma lógica. Ele é uma parada que ele vai ter que perceber sozinho. É tipo aluno meu, ele chega pro guri e fala oh, você não tá estudando. Você precisa estudar mais para poder melhorar sua nota. Aí o guri, antes de chegar na semana de prova e estudar, ele vai tentar pescar. Porque ele não quer estudar. E aí ele. O professor vai ver ele pescando, vai tomar a prova, ele vai tirar zero. Aí na outra, ele vai tentar fazer uma dupla com um guri inteligente. Aí o goleiro inteligente vai chegar e falar, Professor, eu fiz tudo sozinho porque não sei quem não fez nada. Ele vai tirar zero de novo. Aí ele vai decidir estudar no final do ano. Por quê? Porque no final do ano ele vai perceber sozinho, na recuperação, que não tem ninguém para pescar, porque quem era bom na matéria já passou direto. Ele vai olhar assim, tem um bocado igual a ele. Ele foi vou, vou, vou pescar de quem? todo mundo aqui é fodido, ninguém sabe o assunto que nem eu. Mas eu Aí eu, um eu... ou dois vão fazer assim: ó. Hum. Não, realmente. Mas ele só vai estudando na que ele perceber isso sozinho. E a gente tá nesse momento aí. Mas esses há um cara... também ele dizer que quer essa... é tomar Jerusalém. Um que analogia... os caras cara <laughs> perdem de ano. Os caras e vários perdem de ano. Quem não, nem não conhece. <laughs> Ou foi o estudante que perdeu de ano. <laughs> senti que essa é, é analogia raro. essa analogia do aluno aí, eu, eu senti que direcionou muito para mim. <laughs> senti, eu, começou bem, mas começou a ficar muito específico. Comecei a me identificar demais aí. Oh, meu, eu nem sabia dessa sua faceta escolar, eu achava <laughs> que você era bom aluno. Não, não, eu era um aluno que eu tinha um péssimo comportamento e boas notas. É. Você quer falar qualquer coisa sobre qualquer período da história de Salvador? que você, Eu tô falando ele, não é porque você leu pouco, não, viu, velho? Não, eu quero que vocês tragam, é... ó, ó. Assim, ó. Tem 60 pessoas assistindo isso aqui, entendeu? Ninguém aqui tá, in, tá interessado em JJ Seabra, ninguém quer saber disso. Não. A gente quer falar de fatos recentes da cidade, ah, então, Boa, Mas lá. eu tenho uma história ótima em JJ Abra. Tem alguma que ele ficou nu, que ele deu, deu show, não que é engraçado? Existe uma e aí, ironia engraçada Existe tenho uma ironia aqui. histórica que o Seabra. Vai lá. Conte aí. Sabe onde tem a Praça da Cruz Caída? Tô ligado. Pronto, aquela praça chama Cruz Caída, porque ali tinha uma igreja que JJ Seabra mandou derrubar hum. que era a igreja mais velha de Salvador. Era a primeira igreja da Sé. Historicamente, era Sim. a igreja mais importante da cidade, que era Sim. a mais antiga. Sim. Ele mandou derrubar a igreja para fazer o fim de linha do bonde. Porque o ah. bonde, segundo ele, ele tinha uma visão progressista, moderna. E a modernidade, para ele, eram linhas retas. Então ele queria fazer uma linha reta da Praça da Sé até o Porto da Barra. Pronto. Perfeito. <laughs> Cartesiano. É, chamou o engenheiro, que foi o Uber que eu contei a história aqui. Foi ele que pensou nesse projeto. E aí, o e aí que acontece? Ele quase conseguiu, porque a Avenida 7 é quase uma reta mesmo ali do. do, do do, da Passa Castro Alves até a vitória, até a barra, é quase uma linha reta, né? Só tem a ladeira da barra ali. Então ele quase conseguiu fazer isso, só no tempo do mosteiro de São Bento. Sim. Que não deixaram derrubar, porque os padres tinham dinheiro com tinha uma a porra, tinham apoio da galera e não hum. conseguiu derrubar o mocheiro de São Bento. Mas ele fez a vinda 27, 7 de setembro. É uma obra de JJ se abra. Ele queria que tivesse o nome dele. Aí a, a Câmara de Deputados falou assim: não, aí já é demais. que a gente só bota nome de rua aqui em Salvador porque a pessoa morre. Ele é? Peraí <laughs> Vou resolver <laughs> Mas aí é isso aí, repare Aí fez a, fez a obra do bonde, né? Fez a linha reta que Jota Sabra que queria, né? Show Sim. Quando ele morreu Fizeram a Baixa do Sapateiro Que ali é um rio que foi coberto ah. Então a, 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 a rua, né? A, se você andar na, na Baixa do Sapateiro Na barroquinha ali Não é uma linha reta É cheio de curva porque a rua foi construída, a pista foi construída onde corria o rio. Ou seja, essa rua toda sinuosa, sem quase nenhuma linha reta, chama JJ, abre. Que Ironia, né? É. Eu achei sacanagem do cara. <laughs> Poderia ser a paralela, né, velho? Mas Nossa, tava... teve também durante a, a paralela tem um lance. A paralela é Luiz Viana Filho, né? O nome oficial da paralela, mas era Luiz Viana. O filho é o engenheiro, É porque Uber. o filho foi quem mandou fazer. E aí ah. tava vivo, em Salvador tem essa lei mesmo Que você só, hum. só pode virar nome de rua Depois que, que você, você morrer mor... Aí botaram Luiz Viana Quando o Luiz Viana filho morreu Trocaram <risos> <risos> Acrescentaram o filho no final Eu acho que a gente volta pro que você perguntou no começo Sim. Essas coisas acontecem fora daqui Sim, A Bahia é a terra do, do Precedente do absurdo mesmo Eu, eu, eu acho, acho também é, é, eu acho que Salvador, em, em, aproveitando que é aniversário da capital, né? Hum. Salvador, ela tem uma característica que eu, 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 estudando história, eu sempre percebo assim, que a galera conta umas histórias bem heróicas dos seus estados, assim, de suas cidades, é sempre um bagulho de superação. Ah, a galera de São Paulo mesmo sempre conta São Paulo era porra nenhuma, era uma vila. Aí trouxe um monte de nordestino. E foi crescendo. Parou é, é isso, não, e parou hoje. Não, me a esse rolado desmagante, amor. Os caras não gostam muito de falar da gente, não, mas adora falar dos italiano. <laughs> Sacou que foram pra lá, e é hum. uma galera trabalhadora, lá Aí você Salvador. Salvador, né? Salvador, Pai, Salvador, rapaz. Aí você começa a estudar e você vê que não tem isso, não. Salvador foi encomendada. Tomé de Souza já chegou aqui com o dinheiro, com funcionário, com a porra toda, fez a cidade que tinha que fazer, que era uma fortaleza, que pra ser a capital do, do, da colônia. Sim. Tomou uma surra do Tupinambá, várias vezes. Os Tupinambá ficaram em Itapuã quase 200 anos depois que o Salvador já tava rolando. E o Itapuã era região proibida do português. Porque chegava lá, os Tupinambá matava e comia. Comia. Os Ou comia é. e matava. A depender da disposição do Sim. português. Né? Aí o Tupinambá também não tava rejeitando nada, ia comer de qualquer tipo jeito. É. <laughs> certo? E aí você tinha uma, uma primeira vila que deu errado, que é a do Porto da Barra, a Vila Velha. Não ator, o nome do teatro é Vila Velha, porque era naquela região, a primeira cidade. Tinha um português que vivia no meio dos índios, que era quase que o Relações Públicas da Coroa, que era Diogo Álvares, Diogo o famoso Caramuríves. Caramuríves, é, exatamente. <laughs> tá na hora, inclusive, de alterar o nome do cara no livro aí. Né? <laughs> Oficialmente, né? É, vamos, é, vamos ser sinceros <laughs> aqui, né? Não faz sentido continuar xingando o cara desse Porra, jeito, Vamos expondo, expondo. é Caramba, expondo o cara. Nesse dessa mesmo forma. processo, Salvador tinha uma praia conhecida como Praia do Corsário. Corsário, para quem não sabe, é pirata. O governo português sabia que Salvador tinha uma praia chamada Praia do Corsário, onde os piratas vinham para cá e negociavam diretamente com os Tupinambá, que o Tupinambá não gostava de português, mas de francês ele estava bem. É, não, não, não tem, <laughs> Serginho, cada <laughs> vez que a gente vai, a gente vai voltando para o início da pergunta, essas ah. coisas não acontecem fora, pô. Não, essa é coisa daqui, pô. E aí tudo isso vai reverberar na cultura da gente, velho, do tipo assim: "Ah, beleza. A polícia não entra aqui na rua não". É a praia do Corsário até hoje, tá ligado? Os caras sabem que tem uma coisa errada ali acontecendo, mas não vai lá não, porque dá muito trabalho essa briga. Eu vi uma. uma o é um matéria... português tinha que ir lá, tinha que brigar com o Tupinambá, tinha que brigar com o francês, tinha que. Só que. Com... Ai, nessa vez, não quer saber nenhuma? Deixa lá. Essa porra aí. Eu vi uma matéria <laughs> uma vez no. Acho que foi na Record que tava falando sobre alguma rua. Alguma região aqui de Salvador, que não tinha policiamento. O policial não ia lá. Isso tem muito tempo, acho que uns 4, 5 anos. E aí. Isso é a cara da Record, provavelmente foi na Record. E aí eu lembro que a, a repórter falou assim: não, vamos entrevistar o delegado da, da região e tal. O cara falou: não, a gente consegue ir lá sim. Vamos lá, porque a PM tem total domínio da região. Aí quando foram, ela falou assim: eu quero ir também. Aí foi junto com os caras. Aí quando chegou na entrada de uma rua assim, aí a polícia falou, eu virou pra ele e falou: Ó, oh, moça, daqui para frente. A gente não garante sua segurança, não. Mas se você quiser ir, você vai. <laughs> Acho que é melhor ficar por aqui, né? Então, essas coisas. Salvador é, é, é muito estranho, é muito diferente, velho. Não é estranho, é diferente. Então, por exemplo, o Matheus falou aí, a gente, os lugares têm esse lance de, de ter coisas heróicas e tal, histórias, por exemplo, galera de, de Recife. A maior, o maior tubarão em linha reta da América Latina o fica tubarão. lá em, é em é de maior, o maior, <laughs> a maior pista. Assim, é maior, o não é porque o, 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 a galera do Pernambuco de Recife adora ficar rivalizando com a gente numa ah. Olimpíada que a gente nunca entrou. Eu nunca entrei. Você, você se importa com o que tá acontecendo? Eu não tô nem aí, meu irmão. Aí, tipo assim, você até twitou isso ontem. Foi. Apareceu o um tubarão no Porto. Não uh. vai demorar. Aparecer uma pessoa de lá. Vai dizer que tubarão mesmo tem Recife. O original é lá. Aqui tem peixe. Aqui tem come, peixe. grande. come, come surfista. É. Entendeu? Tubarão que bota pra fuder mesmo vazia a praia. Botar uns argumentos assim, perderam quantas pernas aí? É. <laughs> Aqui perde tu, direto. Recife é o... tubarão de facção, viado. Tubarão pesado, tubarão que anda armado. E o pior de, tu... <laughs> e o pior de mas, tudo. Mas de contas. E o pior de tudo que não foi tubarão, foi peixe-boi, velho. E hoje em um Peixe-Boi. Pegue... É ah, isso achando... que eu queria saber. Um peixe-boi. Não foi. peixe-boi. É, então, eu acho que... Mas assim, aí, ó. Caraca, nós começamos é achando Os que era, que era é... um grande predador, era só jedéu dando uma nadada. Olha aí, é rapaz. Que <laughs> é isso. Repare. <laughs> é, então aí nós temos que realmente. É, deixar esse. Temos que. É, como, é, como é que se diz isso? Temos que dar razão aos pernambucanos, é. mesmo. É, é um peixe-boi. Se, tra se tratando de tubarão, eles não, ganharam. Mas, mas as coisas que, coisa que Pernambuco tem de muito boa são muito boas mesmo. Não, e eu falei outra coisa tem com essa, aqui. Tem, a, a, Eu nunca vi o baiano querendo competir com o pernambucano E fazer bolo de rolo. É. E, e nunca vi ninguém chegar aqui no carnaval de Salvador e querer meter um boneco de Olinda. Não, tem outra coisa assim. É, é, eu, eu, tá Márcia ele, ontem Eles se orgulham de ter. Já me sim, disseram isso algumas vezes. Nós temos a maior quantidade de bonecos de Olinda do mundo. O que, é que eu faço com isso, com é. essa informação, velho? Não, mas tá a certo. A gente tem a maior quantidade de baiano. <laughs> de Não, mas, baiana também, de vender na coisa, Carajé. Eu falei muito. ontem com o Márcia é. Short. Ontem com Márcia Short, eu falei de uma coisa muito legal que tem em Recife. Que eles têm. Às vezes, o povo pernambucano. No dia a dia, assim, eles têm uma, uma atitude de proteger a cultura deles muito mais. É, presente, assim, muito mais perceptível. Assim, sim. Isso, isso é uma coisa legal. É, é uma galera. E Aliás, dentro dessa zoeira que a gente tá fazendo aqui com o é, da você consegue perceber que existe uma questão aí do bairrismo dele, da... do orgulho de ser Pernambucano, do orgulho de ser Recife, sim, Recife, que é admirável Que é muito forte passar, mesmo, é. que é do tipo assim. Capa nós, velho. Os caras defender frevo do jeito que eles defendem. Com toda a. Paz, Rapaz, com então, todo eu passei uma virada de, cultural lá, velho. É, eu com, voltei deprimido. Com todo o lance midiático, né? De, de, que os outros ritmos musicais impõem, do funk, do sertanejo, etc. De porra mesmo. Sim. E os caras estão lá ouvindo frevo. É. E se foda, foda, não, não isso. isso. Acho que foi. A música tipo, de, é de lá vai. mesmo. Eles têm essa, uma percepção muito mais definida disso, assim. E não é. Porque a gente, se de alguma forma muito louca, aí vem um precedente do absurdo na Bahia. Vamos, ser, vamos nos. Vamos trazer nos vários. Balizar, aqui, é. Vamos trazer Vamos nos balizar nessa questão, que eu acho que é positiva lá dos Recifenses, pra poder a gente fazer uma análise sobre essa, essa condição do absurdo, do precedente do absurdo, que é uma condição sine qua non do bairro. Vamos lá. De onde é que você tira essas palavras aí? Rapaz, é porque eu li. Você leu quantos livros? Eu li. Dois, dois na vida toda. Eu foi. acho que eu li. Eu acho que eu li um a mais. Eu, eu acho. Eu não tenho certeza. É que, é que o livro a mais que você deu leu foi o dicionário. É. Exatamente. <laughs> é. Por exemplo, a gente tem uma onda aqui falando, por exemplo, de cultura. A gente vai falar mais de música, mas de uma forma geral da cultura. A gente. É, o baiano tem uma coisa massa. É, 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 é muito louco falar sobre isso, porque a gente não tem medo, por exemplo, no carnaval de tocar qualquer coisa. Aparece Sim. qualquer coisa, a gente acha tudo bonito. A gente acha que é uma condição cosmopolita misturar tudo e é aceitar e tal. E, né? Beleza. Mas isso acabou criando umas certas distorções, assim, no. No, no mercado né, da música baiana. E até o Luciano Matos vai vir aqui também para falar sobre isso, que ele lançou um livro é, contando essa saga né, de Daniela Mercury, é, que a gente está super ansioso para ele vir aqui. E é uma investigação que a gente já vem fazendo aqui, que tem a ver com essa condição identitária do baiano, acho que é legal a gente falar sobre isso. É, mas por alguma razão, a gente. É, o Axé virou, virou um. Quer dizer assim, quando, quando alguém pergunta assim, como, o que é cinema novo? o cara fala, rapaz, cinema novo é quando o Globo rocha chegou no Rio de Janeiro. É, o que é Axé? O Axé é quando a ditadura do Reconca se estabeleceu no Brasil todo, durante um, um, um tempo, esse modelo de carnaval baiano, que era um modelo é, secundário até. É, o, o modelo vigente de carnaval do, do Brasil era o Carnaval do Rio. Sim. Mas aí, num determinado momento da explosão do axé, é, virou o jogo. Virou o jogo. Então a gente tinha, por exemplo, o Chiclete tinha. Eu me lembro de uma, de uma reportagem da Veja, sei lá, no final da década de 90, começo dos anos 2000. 21 franquias de bloco, 20 e tantas franquias de bloco no Brasil todo. Então você, você ia pra Fortaleza, é. e a festa de Fortaleza era feita pelos artistas baianos. Isso também não é uma coisa muito fácil de digerir filosoficamente. Porque a galera chegava e tomava cena de assalto, assim, tipo. Não tinha. Talvez essa coisa do Recife. O axé já fez o que o funk e o sertanejo fazem. Estão fazendo é, hoje. Exatamente, mas mais não Você não acha louco a galera que tipo bota chapéu aqui na praia, pô da barra onde aparece peixe boi, botar um, <laughs> um chapéu de sertanejo fica não é, é meio é, assim. É meio louco mesmo. E, de, e não ter outra expressão artística, porque fica tudo no, na. na... Nos guetos ali, você tem grandes valores, mas que não, não aparece nada, só fica só. É meio uma. Oh. Vocês não acham? Fala aí que vocês Não, eu, eu acho isso, eu concordo com você, mas eu acho também que a gente tem uma questão. Mas minha crítica aí, hein? Corte! Ah. É hora do, hora do corte Atenção. aí. é. Hora de. Anota aí a, a minutagem. <laughs> você que vai para a manifestação dia 31 de maio, hoje, você tá vendo? A gente hora do, do corte. Recife? Não, mas aí vai uma crítica. Eu, eu desci a cadeira que aqui, eu... velho. Só apareceu <laughs> em cena, não, né? Me perdi completamente <laughs> no raciocínio com banha banho agriano aqui do, do... Parecendo a popularidade <laughs> do, do presidente. Cadê você veja político. Mas aí o mas aí que acontece? Eu até tive num outro podcast não vou falar o nome, porque, né? Enfim. Pode falar, porque eu não lembro <laughs> o nome exato. Mas Na foi... dúvida fala, foi o Tapioca. Não, não foi não. O Tapioca é massa. É, mas foi no. É um, um dos podcasts lá do site de Bucão do B-News. Né? Pode dizer. Eu não lembro o nome da agora, porque é tem vários, tá uma, ligado? Ah, tá. Uma coisa do Ah, mas não tô, é que eu tô falando, eu não tô falando de sacanagem, não. Sim. É porque tem um bocado mesmo, eu não lembro direito qual que eu fui. Hum. Mas é o que fala o de, de mídia, entretenimento, por aí vai. É vir, claro, no site do Bocon News, lá agora tem vários podcasts, né? Eu hum. não lembro exatamente o nome, mas enfim. E aí o cara me fez uma pergunta pra mim sobre o stand-up baiano. Sim. Falando assim, que é meio que dando papo de que, tipo assim, a gente não. Não aparece o suficiente, né? A gente não, tipo, ele fala assim, ele falou assim: pô, vocês ah, são artistas ótimos. Você, Thiago Banha, João Pimenta, João do Matheus, Norley Carvalho, Júnior Brandão, Renato Laurentino. Vocês são ótimos, mas eu não acho que vocês tenham a exposição que vocês merecem. Hum. Aí eu falei, pô, negão, você trabalha num veículo de <laughs> mídia de massa. Você me acha. Se você acha Brenda que, Viana, não, podcast disse-me né? disse, me disse Aí, ó, obrigado, Brenda. É o disse e me disse. Aí eu falei com ele: pô, você trabalha num veículo de massa, em um portal de notícias. Por que, que não tem notícia do podcast aqui? Ou do, do, do stand-up stand baiano aqui? Mas fala assim, mas não, mas não cita isso como uma cobrança, não. Hum. Mas tipo assim, não tem aqui, mas não tem lugar nenhum também, não. E você sente falta disso, você como profissional de entretenimento, sente falta disso. Sabe o que eu tô falando? E aí você é, a, gente a, gente meio não que chega, a isso mídia aqui, chega. Né, quer falar sobre isso sabe, também? A gente já detectou isso. Aqui. Aí a mídia chega, tipo assim, quer dizer, você tem um profissional que poderia estar tá escrevendo sobre isso, publicando sobre isso. Mas que o cara não consegue publicar. Aí ele gostaria de ver isso, talvez em outros veículos, já que no veículo que ele trabalha, ele não consegue promover essa, essa discussão, hum. não consegue promover esses artistas. Do mesmo jeito que o cara percebe isso pro stand-up, você tem isso em todas as, áreas, todas as áreas artísticas, né? É uma exposição de um grande fotógrafo que, não, que a gente não fica sabendo, é um grande pintor que, que faz lá, bota seus quadros em algum lugar e a gente não sabe, não sabe onde é que tá pra poder ver. São grandes músicos que criam ritmos, que promovem ações nas suas comunidades, e inovam, criam e que não tocam em lugar nenhum. Porque a gente ainda tá na mídia viciada da época do axé. Tem uma, tem uma cena, inclusive, de, de, de músicos que estão surgindo aqui, já tem um tempo. Vamos colocar aqui o maior expoente hoje é a banda Tocha, tá ligado? Tem uma galera produzindo, que eu acho que já tá na hora de dar um nome para esse gênero, sacou? Não sei se já deram, posso também tá falando uma besteira. Vai, vai, vai. É o pago Trap. é verdade verdade o pago Trap. É... mas ainda não apareceu realmente é, ainda não Se ligou? Tá. mas é isso Esse, tem uma galera que toca no Bombar que é um, um, uma casa que tem no Rio Vermelho meu irmão que fica 200 pessoas do lado de fora inclusive é o seguinte uma casa belíssima que, é, que tem no Rio Vermelho Administrada de forma ímpar por Murilo Lima é, que é Nossa. produtor do Vatapá Comedy Club. Que daqui a pouco a gente vai falar sobre ele. Sim. Só para pontuar esse rapaz aí que tem feito um trabalho Então, assim, é tem uma galera que toca lá. Tem um, acho que uma banda chamada Sistema pagou Meu irmão, os caras rebenta, dá gente para caramba. Gente que não consegue comprar ingresso. Mas sai onde? Em lugar nenhum. Só que aí que tá o lance. Se os artistas hoje é, ficarem esperando que a, a mídia espontânea divulgue o trampo, deles, a gente não vai pra lugar nenhum, meu irmão. Hoje, felizmente nós que fazemos stand-up a gente tem um grupo e tal a gente tem a condição de lotar os nossos shows sem depender disso né é até e, legal. E, e o mais curioso é que tem acontecido um processo inverso que é a, esse tipo de mídia esse tipo de veículo precisando dessa galera para poder gerar audiência e gerar conteúdo e gerar conteúdo para outras plataformas através do, do de, desses artistas que não estão aparecendo nesses lugares entendeu então assim acho que isso é muito curioso. O cara sabe que, que você existe. O cara sabe que você tá produzindo. Ele sabe a qualidade da sua produção. Aí ele olha pra sua cara e pergunta: por que, que você não tá aparecendo? Ô, amigo, é você que tem que me dizer. É isso. Tá Porque ligado? a gente ainda tem que, tipo assim, a gente vai lançar um show, né? Vou fazer um show. Vai meu show solo. Eu sei que eu vou ter que contratar uma assessoria de imprensa. Foda. Foda. Não posso contratar, tipo assim, um brother jornalista para fazer isso porque se eu contratar um brother jornalista meus, meus releases vão bater na, na mídia tradicional eu e não vão ser vinculados falar. então eu preciso contratar um, um assessor grande que tenha Sim. acesso que tenha contato para poder as pessoas ficarem sabendo do meu show ao mesmo tempo que artistas altamente consagrados que talvez nem precisasse aparecer tanto o cara dá um espirro pau é, vira vira e a notícia tudo quanto é lugar então assim talvez desse para dividir esse espaço Tá, tá, mas a galera, infelizmente, não sei. Aí são interesses que eu não conheço o mercado mas pra da. vocês começarem a lotar o show, foi quanto tempo assim? Do primeiro até. Cara, eu comecei a fazer stand-up antes de Matheus. Então eu peguei a pior fase. Eu acho que. Eu não sei se alguma cena artística daqui de Salvador já viveu algo parecido com o que teve com stand-up aqui. Porque a gente era desrespeitado em todos os níveis que você imaginar. O stand-up já ficou já teve para acabar várias vezes. É. Né? Já teve... <laughs> Meio, uh, não teve ano que a gente fa... eu fiz quatro shows no ano e não tinha como você ficar bom assim. São sacou? shows são aparições. É. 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 Aparições. Tem fantasma teve... que apareceu mais do que banha. A gente teve show que foi vendido um monte de ingresso. aí chegou no dia o cara botou uma banda sem avisar e aí o cachê que ele tinha negociado a portaria toda pra gente, pagou a banda e cada um ficou com 50 conto Isso era será que ano? Isso era 2012, 2013, por ali. Então a gente pegou. Va... Ah, não, acho que. É, essa fase. A gente pegou uma fase muito ruim. Aí o Vaptapar, que hoje é o maior produto que a gente tem de stand-up em Salvador, ele surge em 2015, eu acho, 2016? Hum, por ali. 2016, é. Que ele surge como um, um coletivo. Pra todo mundo se apresentar, porque tinha uma casa aqui que tinha aberto as portas pra gente, falou, oh, a gente pode botar o show de vocês aí era sábado, que era um horário nobre que a gente não conseguia em hipótese alguma, um sábado para poder se apresentar. Toda vez que aparecia uma proposta de show, eu tipo assim, não, vocês podem fazer o show aqui quinta-feira meio-dia. <laughs> O que vocês acham de segunda-feira, uma e meia da tarde, sacou? Pega aquela galera ali que tá voltando do almoço. Era, era nessas Mano. condições. A gente é, é, conseguiu essa casa e todo mundo se apresentava lá. Então tinha um show que eu não fazia, que o Matheus não fazia. Aí de lá, nós fomos pro teatro. Nossa primeira tentativa. E já que tinha foi pro Itériú. Não, Meu. a gente. Não, a gente foi pro Teatro Eva Rez. Foi pro Eva Rez, que foi um teatro que eu fiquei muito triste com Que nada, fechou Eva Rez, comigo. em, em todos esse título, é. porque Eva Rez já morreu, a, a senhora. E o teatro, e o teatro também acabou. A gente <laughs> foi para lá, que achou uma, uma produtora chamada Plano A, vale até mencionar o nome da produtora. Os caras apostaram no produto. É, pra época, a gente conseguia colocar, sei lá, quando ia muito bem dava 70 pessoas, 80 pessoas, mas era um teatro que cabia 200. Né? Sim. Aí eu peguei o telefone, a gente começou a viajar, começou a ir pro interior, e aí a gente começou a formar um grupo baseado em quem tá mais interessado em correr atrás. Né? E curiosamente, geralmente eram as mesmas pessoas, que eram hum. na época era aí o Matheus e Lucas Carazek, que é um brother que hoje tá em São Paulo. Hum. O Vataparo já teve algumas formações, inclusive. Até chegar hoje, né? Que é o Megazord perfeito. Hoje, hoje é foda, hoje é só parrida <laughs> então, vermelha. Aí depois disso, a gente volta para a de novo, faz mais <laughs> é uma temporada que dá certo, né? É isso já é o que 2017, eu acho, 2018. Já dá certo, já dá mais de 100 pessoas por sessão. Tipo, é, já quase tá... sempre, quase sempre conseguindo lotar o teatro. É, já dá um lucro. Tipo, chupa Nita, tipo. É, não, já tá, Vai já, tá, já se não fosse tá... a pandemia. não ia Tiani tá certo era nós. Já <laughs> dá lucro, já, sabe? Tudo pago. Aí, um grupo, um, o Vatapã é um grupo que se você somar as redes sociais de todo mundo, dá mais de um milhão de pessoas e a gente só faz show independente, irmão, não Porque tem. Você um... sabe que artista, a gente, eu vou falar olhando para câmera, hum. não existe uma empresa em Salvador que um ah, dia não. resolveu botar Dinheiro no nosso show, não tem muito louco. Nemo... Todos os nossos shows mas eu são falei esse negócio. É, é, eu fiz essa, essa brincadeira com, com a Anitta. Mas já teve artista é, do reggae daqui da Bahia que falou: Ó, oh, depois de Bob Marley, sou eu. É, né? Não posso citar é no uma nosso... questão de autoestima, né? Sérgio, <laughs> autoestima da pessoa é importante também. A pessoa ter isso, né? Aí não, engano... eu vi de um cara também. Essa foi, essa, não, vocês tem que botar num, num sketch também. Né, <laughs> o cara falou assim: Rapaz, porra, bicho. Eu vi isso de um produtor. Ó, não tem nada a ver com o artista que você tá aqui, viu, gente? Pelo amor de Deus, faça o um, faça um recorte direito. Olha o bibirinho. corte. Imagina, o cara pedindo que essa, brigar com o produtor assim, dele. Rapaz! <laughs> vai dizer, olha, você faça o corte, imagina <laughs> a gente. <laughs> é a errada é que, o que cara, tá aqui Tá foda aqui, velho. O cara, mano. Tá o cara tá conhece aqui. o caráter da equipe que trabalha com ele. <laughs> Rapaz, eu ouvi o cara falar assim, velho, porra, tô pensando aqui na minha cabeça aqui, bicho, trazer Rolling Stones, bicho, pra abrir pra Ivete. Porra, bicho, vai ser foda. É isso mesmo. Faz parte do absurdo também que rola aqui. Que tem eu acho foda é muito, isso. Né? Eu acho maravilhoso. É? Eu acho maravilhoso. Esse você alto... então iria esse assistir alto... na abertura do Esse é alto alto se... eu acho de foder. Mas é, porque é isso que faz, por exemplo, o artista daqui às vezes estar tá no festival uhum. e tocar pra 10 pessoas. Ah, porque sim. Porque o maluco chega pro, pro, pro ladrão e faz assim, ó, você vai fechar o festival. <laughs> Aí o cara faz é mesmo, o cara faz é você, irmão. É. Aí antes toca Rolling Stone Red Hot Chili Peppers, tá ligado? Aí depois vem esse filho de João É. Vai estar tá aqui. Vai estar tá com, com, com a gente amanhã, filho de João. Aí, ó, os cara ah, foda. Aí, tipo assim. Você sabe que eu tô passando por isso essa semana, Se viu? o maluco foi inocente, o cara faz o quê? Desgraça, deixa comigo que eu vou fechar é. a porra. Porra, vou... Aí as atletas estão mesmo, toca. O gol da faz assim, ó. É, já vi. Quem eu queria ver. Caraca, deixa eu já vou contar um negócio já pra teve, você. Aí, teve todo você acredita? mundo embora, o cara fica Meu tocando amigo. pra ter que me fizeram uma proposta dessa semana, cara? Pra você o quê? Fechar um festival depois foi, de Anitta? Foi, velho. Adão Oi. depois de Anitta. Não, depois de Anitta não. Mas uma proposta tipo assim, porra, vocês vão fechar. Eu já vi. Aí você foi olhar o, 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 o lineup, né? <laughs> não, mas, mas... Meio a lógica que, que tipo, porra, bicho, velho, vou, tô com oportunidade pra você ficar rico. Tipo assim, sabe? <laughs> caracol é, arrasta pra cima que eu é, vou te ensinar. É, arrasta pra cima que eu vou te ensinar. Mas ó, mas pelo menos o Serginho Dadão já tá na vantagem da gente, né? Que já, já Tem pessoas que não roubar ele. É, a gente tá a gente procurando. gente não tem nem essa, essa pessoa. pessoa que quer roubar, a gente apareceu você aí. Você quer me dizer então que eu devo estar feliz? Tenho que tá ficar cá, feliz. Obviamente, você no virou. Comparativo com o stand-up baiano, <laughs> o Rec tá muito <laughs> na frente. Marcos Costa, em Salvador, funcionária, damos mais valor a Ivete que a é Rolling Stone. Ah, funcionaria. Ah, tá. Pô, é. a Marcos. Foi, Marcos foi, ia foi, ter foi, foi Marcos mais 25 no show de velha o Bel do Chiclete, quando o Carlinhos Brau tomou aquela latada, ele falou, rapaz, se fosse eu ali, seria diferente. <laughs> bel falou. fosse eu ali... Ia Porque ter ele ia procurar que arrumou a lata nele, ali. ia cair dentro e o é. Carlinhos Brau é. ficou quieto. Não, mas foi aí que o Carlinhos Brau apareceu pro mundo. Ou então... Mas, é, é isso é muito louco, eu, viu? Isso eu, é muito louco. Por exemplo, o negócio do Tabefe, do Quasimurro. Do Tapa. A, a, tapa, a tapa, a tapa. Vamos né? vamos. Vamos, vamos baianizar vamos o, o negócio. A tapa, por exemplo. Eu não sei mais nada do Oscar. Só a tapa. Não, o Smith ganhou eu... o Oscar de melhor ator, Eu queria. Tá ligado? <laughs> o Smith foi o melhor ator do ano. Ele ganhou o Oscar de melhor ator. E a galera só fala que ele deu uma broca no maluco. Mas infelizmente, é isso aí, isso aí é, é o reflexo, é o. o, o, o que... I, ia ser isso. Entendeu? A partir do momento que ele. Deu a tapa. Deu a tapa, meu irmão. Tudo ali foi ignorado completamente. E o que. Eu sou fã dos dois, né? Dele e de Chris Rock. Eu acho que Chris Rock é um dos maiores comediantes stand-up de todos os tempos. Não é não, da atualidade, de todos os tempos. Coisa massa pra vocês me dizerem aqui. E tipo assim... Porra... Nenhum dos dois mereciam ter isso na carreira, sacou? Nem o Will e nem o Chris Rock. E tipo assim, eu vi a galera falando de Chris Rock como se ele fosse um merda. Como se ele fosse o. Ah, esse cara é um merda. É, é tipo, uh, O sim. que esse cara já fez? O que esse cara já brigou por causa da luta racial? Dos direitos dos negros americanos lá? Mas a galera não tem noção. Meu amigo... Eu vi um monte de recortezinho de, de, de coisa... É, da... a galera você... meio que demonizou Só pra galera ele. se é. ligar: Chris Rock é o Chris de todo mundo. Odeio o Chris. Que você assiste todo dia almoçando. É, um Exatamente. É o... E não é só assim: não é que aquele guri é ele. Ele escreveu a série. Ele, ele, vi, narra ele a produziu a série. Exatamente. Ele narra a série. E ele empregou aquele elenco preto todo. O cara meteu uma série na TV aberta norte-americana com um elenco negro. E onde todos os brancos são racistas que aparecem. Uhum. Tá bom? O cara meteu isso na TV aberta, velho. Também assim, não é um cara que... Desprezível, um artista é. que não deva ser... Ser, não, não, não tô dizendo com isso que a piada que ele fez com a esposa de Will Smith... Insensível pra caramba. Tá ligado? Foi escroto, mas também não é um cara que só tem erro na carreira. Pelo contrário, é, ele é muito eu... mais acertou do que errou, tá ligado? Exato. Mas é exatamente isso que a gente tá falando, por exemplo. É, no caso de Carlinhos Brown, é, ele apareceu pro mundo daquele jeito. Mas ele apareceu ficando nu ou no dia que não, ele tomou a Não, foi no dia porque da lata. Acho, acho que tem debate mas porque, Não, porque o nu foi aqui. Mas aqui era o maior carnaval do mundo já. Sim, sim. Entendeu? Mas a lata, a lata realmente... No Rock em Rio, pô. Mas, acho, foi mas o carnaval é maior que o Rock in Rio, porque pra mim é. <laughs> pra alguém, você, alguém tem dúvida disso? Pra, pra você, é, com ela certeza, ela, tô, certeza ela... é pra Márcio aqui, que falou que Ivete é maior que Rolling Stone também. Não, ele disse assim que na Bahia funcionaria porque ele é. isso, e então, mais Ivete. Ele pô. tá na onda também, é. de que Com certeza, tá pra na, tá no tá O assim, tá legal, de Pra mim, o divisor de águas aí pra medir a qualidade de um artista, né? Esses internacionais é o seguinte: Ah, Rolling Stones é bom, né? Beleza. Quantos anos aquele coroa lá tem? Deve ter uns 70 e pouco. E cinco no mínimo. Bote ele e Belmarx em cima de um trio e veja quem termina vivo. Quem termina vivo. Belmarx é, é muito maior que Mick Jagger. Então o então, Rolichões tem que abrir bicicleta ciclete também. Se botar Belmarx e Bel. ele no, num palco, os dois vão fazer o show. Ou seja, tá aparelho ali. Bote os dois no trio elétrico pra ver. Os dois jogando no, no palco, vamos dizer que é o campo de Mick Jagger, certo? Hum. Vamos lá. Ah, ele ganha ali porque ganhou dois pontos a mais. Bota no trio. Pra ver se ele sai ali do, da, da, da barra e o chega trio, no Morro do Gato vivo. O teu é muito específico. Na, na, meu irmão, cada é um específico. joga no seu campo. <laughs> cada um Eu aposto que, que Bel no, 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 no Rock in Rio da vida. Ele arrebenta. Mas o artista Mal é no, Rolling Stone no trio elétrico não vira. O artista de carnaval baiano é igual a seleção da Bolívia no futebol. Segou? A Bolívia, no nível do mar, é ali, joga bola. Não era que vai jogar a porra lá, não. Em mais <laughs> <laughs> Todo mundo vê bicho. Seleção nenhuma chega lá e dar um pau na Bolívia, tá ligado? A Bolívia com Marcelo Moreno, o centroavante do Cruzeiro na Série B. Que foi centroavante da, do Vitória é, também, na da Vitória. Série B também. Tá ligado? Aí você, Marcelo Moreno lá com 400 anos, vai lá e faz dois gols de cabeça. <laughs> e a Argentina vê bicho, o Brasil se atrapalha. Tá é a mesma coisa. O trio elétrico é o arra defeito. Acho é que a gente a tem altitude que Subiu a, a audiência aqui, ó. Vamos continuar falando de carnaval aí. Fala, falando mal fa dos gringos. Fala mal dos gringos aí, hein. Rolling Stone aí, ó. Então, Se aí, botar aí. o Rolling Stone no trio, tem que ir a Samu junto. É, pra poder. Aí você pensa porque vai ter briga? Não, pra poder pegar os integrantes da banda, pô. Eu, eu acho que os caras não chegam no camarote do bocão. Sérgio, pô. você já tocou. Já tocou no em trio elétrico? Muito? Carnaval? Muito. Sou... E aí jogava mesmo o. Um... Como foi a primeira experiência, Sérgio? O desespero pra acabar bateu com quanto tempo, assim? O 20 repertório minutos. Acabou por onde ali, morro não, do porque gato. Porque a gente também só fecha. A gente, ah. a gente é tão foda que. A gente, todo mundo abre pra gente, você a gente aí já... <laughs> toca às 5 <cinco risos> da manhã. <laughs> e aí eu tenho. Vai mais, mais, mais ligeiro, ah, né? Não tem ninguém, pô. Só <laughs> tem a galera, a galera limpando a rua. E não raro tem a, um, um destacamento da polícia militar puxando o trio pela corda. Bora para acabar logo essa porra, porra de reggae. Tá então, louco, então, então o, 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 o reggae quando, cansado. O é. reggae, quando passa, faz o circuito todo em 20 minutos. Né? Rapaz, você acredita que a gente fez. É... A gente fez, saiu na barra, 6 da manhã, com o Charlie Brown em cima do trio com a gente? Charlie Brown Júnior? choram Não tinha mais ninguém, velho. Na rua. Oxente. Porque que a, a gente é que fecha, pô. É cara, cara, é todo mundo pô. abriu pra gente. Cê, todo sabe, mundo Sabe o que, sabe que é isso aí? A gente <laughs> chama isso aí, Sérgio, de show pra matar cachê. A gente faz muito, muito isso. É evento corporativo. E, Você não percebeu uma semelhança? Não? É, IRV nem vaga. IRV nem Então, carnaval, rola aquela, não rola aquela fita, não, dos caras pagar só no, chegou, na semana Chegou Santa. uma pergunta ali, ó. Gabriela Anastácio, como vai ser esse primeiro carnaval pós-pandemia? Vamos elucubrar. Rapaz. Maluquice. Ela vai ter que botar por baixo aí. Salvador tem que inaugurar por baixo Três Emergência é, para poder umas ter uma clínica no... boa. Tem que ter no mínimo mais umas oito UPA na Scott. cidade. Eu, eu acho que a única solução aí é estender o carnaval por mais tempo. Eu não sei nem se a boca de fumo de Salvador tem estrutura <laughs> para receber um evento desse, desse <laughs> Como é que vai ser essa produção de loló? Pra atender essa demanda, né? Pô, se vai pegar a tem na televisão reclamando. Pô, bicho, aqui o, o governo não ajuda a gente. <laughs> é, pô. A galera reclamando os turistas revoltados no camarote de Salvador. Ah, rapaz, não tem droga. O traficante quer que eu faça o quê? Desgraça! E aquela briga assim de fornecedor e, e comprador. Ah, rapaz, porque, rap, <laughs> vamos, então eu vi alguém que falou assim: ah, não tá tendo, não teve carnaval, mas tá tendo Lula pra luz. Eu falei, pô, peraí, meu irmão. Que comparação é essa? O Lollapalooza todo. Tinha 100 mil pessoas. Oh, gente o carnaval é um... 2 é. Do milhões por dia, se for pegar todos os circuitos. Então, Lula por dia no Lollapalooza entraram 100 mil pessoas. Então, tipo assim, a lotação daquele sim, espaço ali. Sim. Eram 100 mil pessoas. E eram quatro palcos, eu acho. É. Mano. São palcos, vilas e é, não sei enfim, o quê. Enfim, é tudo, tudo ali. Tinha 100 mil cabeças. Tipo assim, 100 mil ingressos, tá ligado? que Esgotado, né? Então, entra a galera aqui. Não que dá que pipoca de canário. Não, não dá. canário tem uma, uma pipoca dele que parece que tem um milhão de pessoas segundo ele mas também não vamos aqui dizer e que a, nada a polícia não tá mas é o trio nem anda o trio nem anda é, a polícia porra. militar tinha 15 mil elementos <laughs> segundo a polícia militar né é isso Mas mesmo? Não, não tem como, pô, não tem como comparar. Não, um carnaval é diferente de qualquer coisa. É, carnaval um... de Salvador, irmão, só sabe quando vier. É. Não tem tempo de correr, não. Aí. Eu... Aragão, não tem método contraceptivo suficiente que evite a chuva de menino Nossa em novembro Nossa Senhora, imagina Brida a quantidade isso. de escorpiano nascendo em novembro, <laughs> derivado do carnaval. É, Por isso que Salvador que tem tem esse tem... Sec Sapio. É. Porque aqui nasce muita gente de escorpião. Eu sou ah, de escorpião. Que ah. a pessoa dá no carnaval. Aí faz um menino ali nessa hum. época de fevereiro, março. O menino vai nascer em novembro. Quem nasce em novembro é escorpião. Eu sou de escorpião. Aí sa Salvador, então, é uma cidade sensual e venenosa. É isso rapaz, eu, que, morre, eu filho, acho que eu encontrei. Eu encontrei, que essa série. encontrei uma excelente definição pra mim aí. É sensual e venenoso. <laughs> vou colocar no Tinder isso. Boa, <laughs> banha. Atualiza agora aí pra ver Vou se colocar, se vou like. colocar Atualiza no, no Tinder. É vai fazer a live real. mesmo? Vai fazer a live? Em é tempo real aí de banha, atualizando o Tinder. Vou colocar. E, inclusive, Bida, e Bida Aragão aí, ó. Bidaragão é da nova geração do stand-up Baiano. Sim. Ótima comediante aí. Cada dia melhorando aí, sensacional. Já um vi, um vi, abraço vi, pra briga. Vem aqui, vem a gente, briga. Vem, vem aqui pra gente dela. conversar um pouquinho. Vem aqui. Tem que, traz as meninas do stand-up, pô. É, Renata Deus, Deus, Deus. Laurentino, ah, sim, Camila sim, Júlia Viragel, Aline França. Se tiver perto, vem logo agora que a gente já bota aqui agora. Pega um Uber aí que, Pega que Uber Bill vem, paga. Vem. Pega é. um Uber aí que bicho paga. Juliane Cajaíba, banha é, fazendo a propaganda. Eu sou de escorpião. Não, mas Taca. isso não forma. Eu não eu sei qual é a vantagem de ser de escorpião, não. Não sei. Se é de escorpião, tem forma que. Não, mas eu não quero a essa fama. A é madeira segura. Não. Eu não quero essa fama, não, porque é... gerar... gerar expectativa nos outros não é bom, não. É melhor não prometer mas nada. É escorpião? Eu sou escorpião, sou do não dia 16 certo. de novembro. Ana Paula Borges. Thiago tá solteiro? Aí, mãe, a porra funcionando. Deixa eu ver a foto ali. Quem é? Ana Paula. Borges Paula Boa. Boa. Ô, gente, rapaz. Manda um direct no Instagram. Manda, manda uma pergunta aí sobre a cidade, rapaz. Manda em currículo, <laughs> manda aí currículo, rapaz. Vamos conversar sobre Salvador, rapaz. Boa, é, perigoso, gente. Boa, é perigoso, rapaz. É perigoso. Boa, só, pra, só, pra eu, só pra eu tirar uma dúvida aqui, vocês que sabem muito sobre essa, sabe fazer essas contas aí. Quem é Ariano que nasceu dia 27 de março? Na, é, foi feito quando? Nove meses antes. É relaxado aí. <laughs> a conta no São João. É, por aí deve ter é, sido, né? É março? Ah, é, pô, eu fiz aniversário. Vamos, é, vamos isso mesmo. É, São João. Serginho foi concebido de junho de uma fogueira, hum. soltando é. o traque de massa. É. Cada é. vez que os pais de Serginho viravam, faziam é. ao som de, de vigília. Empolgou aqui, viu? Aqui empolgou. Estamos bem, estamos Bim, bem. Aí. Pega um pano, por favor, Billy. É o Licor, rapaz. É o Licor, pô, boa, boa <laughs> cabeça. Virou, virou aí. aqui o um negócio em mídia. Ah, é uma coisa que Salvador não tem. Precedente, São João. É, eu, eu acho São São João de João, Salvador dá errado. Eu acho o peco. Peco, peco, É porque, é, porque o a gente tretor... tem muito essa, essa tradição também da gente voltar para raiz, o voltar. No, o, o, é gostoso do São João na Bahia. Você tem que ir para a cidade do interior É onde o São João. Quem inclusive é um evento muito maior se você pegar o Nordeste todo, né? Ah, não. A festa nordestina é, é, é o é, é o São João. É. Que você tipo todos os estados do Nordeste tem festa de São João. Mas né? aí tem um detalhe que Salvador tá cagando pro resto do Nordeste. Sim, mas... tá nem aí, a gente não reivindica o forró. É, você ó, a gente não tá nem aí. Você já reparou isso? Eu vou Todo mais mundo, mais Porque o forró do Salvador tá. Que porra de forró? <laughs> que negócio de. Pera aí eu aqui. Eu vou mais longe. Salvador está cagando para o resto do Brasil. Porque eu já vi vários artistas. Eu gosto muito de assistir entrevista, né? sim Já vi vários artistas da música falando assim, ó. Eu sei que minha música pegou quando ela toca em Salvador. Hum. Quando eu tenho um show na Bahia. Porque os caras realmente acham, tipo, a galera de outros mercados, vamos dizer sim, assim. A galera entendi, que entendi. tem sua carreira formada no Rio, em São Paulo, em Goiás, que são polos, né? De músicas sim, sim. nacionais, etc. Goiás, ritmos. muito impressionantemente, mas é hoje a capital do Brasil é. no Brasil. Então, a galera que vem desses mercados, né? Que vem desses estados, do. Goiânia, né? Goiânia, Goiânia né? Rio de Janeiro, São Paulo, eles têm essa, esse lance de falar assim: porra, consegui lotar um show em Salvador, então. Bagulho virou. Agora eu tô grande. Então, eu acho que vem muito por conta do baiano ter esse lance de tipo assim, ah, fé, é. foda, meu amigo. Que você... É, aqui <laughs> também tem um lance de baiano, a galera... Tipo a galera... Assim, nah, o baiano é o fanista, por natureza. É, a galera recebe é ufanista, o... É o fanista, eu vou mais longe. E tem motivo pra isso. <laughs> Entendeu? É o fanista, tipo, tem eu motivo sou baiano pra, pra eu isso. Mereci. Eu, mo, eu gosto do... Eu sou baiano, modéstia parte. Eu adoro <risos> essa frase. <laughs> é, é, isso. Adoro Baiano não nasce, baiano estreia. É, esse lance. É, é o <laughs> é fanista baiano. Ah, de tem que ser, né, irmão? Tem que ser. É, porque quando você faz isso, você não desvaloriza necessariamente o Não, muito, mas né? pronto, vai quando, seu... eu, gosto, eu gosto quando fala assim que o, o baiano. A Bahia, ela meio que nega a cultura nordestina. Eu acho que a Bahia nega a cultura brasileira. A Bahia é a, a Bahia. A Bahia, tipo, a é de ter um lance muito próprio de se ver, de se entender e de ter autoestima. Do, do, da, do lance de realmente achar. E eu não acho que é só uma impressão que o material cultural gerado nesse estado é todo gigantesco, sim, é todo maravilhoso. Tipo, você quer pintor aqui, tem pintor foda. Quer cantor, músico tem músico foda. Quer ator, ator tá ligado. Aí do nada você tipo você vê assim, sei lá, o, o, o a, os atores do Rio e São Paulo tem toda uma geração malhação. Então tem sempre ator, ator, jovens atores, jovens artistas, né? nas novelas da Globo, que são cariocas e paulistas e que fazem todo, vamos dizer, toda a divisão de base da Globo. Hum. O cara desde novinho, com 20 hum. anos, o cara tá ali e vai até virar o grande novela, né? Aí a Bahia do nada, mete um opaiô e de vez é Lázaro Ramos e Wagner Moura. De vez assim, ó, na violência logo. É, e Érico Brais Sem não considerar, quem, e... sem, con não, sem, sem respeito nenhum pela pela malhação. entendeu? É tipo assim, do nada, é do nada, é do nada, mano. os caras eram, eram desconhecidos. Quer dizer, eram conhecidos aqui. Sim. Né? A, a, a cena artística de, de baiana valorizava eles, tanto valorizava que colocou nessa super produção do cinema baiano, que foi o né Mas na hora que os caras chegam assim, aí já é. Aí lá vai fazer uma novela. E ele vira o grande arte da novela. E Wagner Moura vai fazer outra, e Wagner Moura vira o arte da novela. É. E os caras vão fazer filme, e os filmes são foda. E do nada. Quem foi pra Netflix, pra Hollywood, foi Wagner Moura. Não foi nenhum menino de malhação. É, isso é muito louco. Eu amigo. acho esse movimento do artista baiano é, é maravilhoso, sacou? Você vê o, sei lá, a gente, tava, a gente não tinha rap, né? Aí, aí aparece Baco. Tipo, não é um rapper hum. que foi lá... E toca com os caras. Não, ele levou Sacou? daqui. É aparece a escola daqui. Um rapper Exato. Baiano, isso tá acontecendo... O rapaz é um maiores rappers do Brasil. Isso tá acontecendo assim? no stand-up também, né? Sim. Que a sim. gente não tinha um representante lá, do nada parece João e Jordão. Pou! É, Aí os caras ficam, porra. É, ninguém sabia que era João, o João foi pro Porta dos Fundos. Agora é. você sabe que eu já pensei. Ninguém percebi sabia, lógico. Isso. Quando eu falo ninguém sabia. Do, do ponto de vista exposição é, é, nacional. Eu gosto mesmo. de chamar de o eixo. O eixo? É, que é o eixo mas aí, sudeste. Porra, mas aí <laughs> é, há uma irremediável associação com o eixo... Inclusive, essa ah, Aí semana, foi impressão sua, falou, né, Sérgio. Eu não quis dizer isso. <laughs> Vamos lá. O semana, semana a falou de João. já pô, pô, me João, não foi, Sérgio? Mandou pra mim como. Tem que chamar, tem que chamar. Chama, João, é, tem tá, tem que chamar. chama João e pede pra ele contar as histórias do pai deixa dele, eu falar Daniel Ferreira, tem Mateus... uma coisa aqui bem interessante. É, o Sampaio Sabores acabou de dizer que vou, vou mandar uma batata frita pros caras, oh, que os caras opa. são Meu irmão, mande, caras mande que eu tô de rango. Daniel Ferreira fala assim: Matheus, já fiquei sabendo que Lázaro Ramos te segue. No Insta, que dia a gente vai lá na casa dele comer um vatapazinho. É, é, Daniel, infelizmente, eu não sei se eu vou poder te levar. <laughs> Lázaro, de fato, é um admirador do meu trabalho, me segue, já compartilhou, algumas pode estar de mim. É a questão, é mais fácil. Mas eu Lázaro a... fazer esse rango do que levar Daniel. Então, eu quero falar isso, e como eu sou amigo de Daniel, Daniel também é um comediante, ótimo ator, também, comediante de stand-up maravilhoso. É o cara daquele vídeo de Salvador, você já viu? É, a propaganda a da fake da Salvador, prefeitura. É. Por causa de vocês, eu tô ficando... Me aproximando, <laughs> é dele. Mano. Que eu acho que a prefeitura deveria... É, é, lembra que a gente conversou da outra sim, vez aqui? Sim. Os caras não capitalizam. Daniel tá fazendo um monte de vídeo maravilhoso sobre a cidade. Sim. Tem vídeo de Daniel que tem, tipo, 500 mil visualizações. E os caras não chamam o maluco pra fazer nada, meu irmão. Não chama, mas, galera. Se, pelo amor, vamos capitalizar, é. Gente. gente. é política, ó. É dinheiro que vocês têm que aproveitar a imagem dos outros. Barato. Menino barato, rapaz. Barato Chega para Daniel oferece mil reais que Daniel vai gravar 400 vídeos para você. Oferece um almoço. Rapaz. É, dependendo do que almoço. Se coisa, for no, um vai, é. vai ser sem comerciais. Mas como é o nome Daniel, comediante sensacional, eu gosto muito do trabalho Não, eu dele. Eu acho, olha, eu acho isso. Assim, eu, eu já pensei muito. Mas come sobre com apoio. Eu, eu já pensei muito. muito sobre isso. Veja só, essa coisa dos valores e é lógico que quando você começa a pensar, lógico na minha cabeça, pode ser que vocês me ajudem com isso e desfaçam completamente essa noção mas esses lugares que irradiam poder também o eixo os lugares do país que é, irradiam poder político também Sim. Né? eles também costumam é, irradiar cada um dentro de sua história do seu contingente é, expoentes e aí não só na arte né então tem um pouco ainda essa coisa da gente ter sido capital do império quando você olha para a lagoa você fala pô mas tem um cara lá tem de teve Javan, porra. Aí é quando você vai mapear, na minha cabeça, espero que vocês me ajudem com isso, confirmando uhum. ou não. Mas tem a ver com, também com a, a, a projeção de um poder político em algum período da história. Por exemplo, você sim, vê. Sim, né, Eu, O Rio é... Grande do Sul também, o Rio Grande do Sul também manda muita gente. A gente e, tem esse, é, né? é. esse, exemplo, esse lance da. Até essa até brinca assim, ah, mas do Acre você não conhece do Acre. Né? Tem Ma um... Mas a gente tem esse lance das potências locais, né? Então, vamos dizer que na região sul. O Rio Grande do Sul seja Sim. ali o estado culturalmente, eu falo culturalmente, Sim, tá. culturalmente é, mais produtivo. A né? gente é, já falou do Centro-Oeste, né no, talvez no, no Norte seja o Pará, na galera de Belém, é, com o Tecnobrega, tem um movimento Também muito grande. É um o Calypso é de lá e vale mencionar que tinha um dos melhores shows do Brasil. Joel é maravilhoso, sou fã de Joel. É, eu acho que aqui no Nordeste a gente tem talvez três capitais que tem essa característica cultural forte que é Salvador, Recife e Fortaleza, né? Mas o dinheiro não tá aqui, nem tá nesses lugares que a gente tá no citou. Eixo. Tá no eixo, tá lá no Rio, de São Paulo. Eu tava comentando com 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 o Jordan, inclusive, isso, conversando com ele, que de repente Jordan passou, sei lá, quase um tempão aparecendo naquele programa da Globo, é de casa. Sim. Um aparecendo porque ele tava em São Paulo. Uhum. E aí o Ed de casa queria fazer um bagulho num, numa quebrada de São Paulo, uma coisa de mostrar a favela. E aí, enquanto esse quadro existiu, o Jordan aparecia uhum. nesse quadro, e Jordan e um, um tanto, um, tantos outros comediantes hum. de lá. Hum. O lance todo é: o dinheiro tá lá, a transmissão nacional é feita lá. Então, se o cara acerta um viral aqui em Salvador, ele no máximo vai aparecer na TV Bahia. Isso já é um grande atendimento, né? Não, Bom, mas mas a TV Bahia tem um alcance local, sim. Você vai ficar entendi, conhecido no estado, entendi. né? Mas não, eu digo assim porque a gente também meio que entra muito nessa nessa todo mundo aqui, né? Como artista, nós todos, porque assim. Você pensa que a, Alemanha, que a Alemanha cabe dentro da Bahia, é muita coisa. Isso é muita coisa. Sim, sim. Não. Só pra, só... Mas assim, dentro da só nossa. Um adendo, é, dentro da nossa realidade. Não é dizendo que, que é pouco. Sim. É dentro da nossa realidade de que o... a gente é brasileiro. E é, o, como você falou bem, é o top ali, né? É. E te... o BATV, digamos. E aí o cara acerta um viral no rio e vai tomar café com a Maria Braga. Sim. Não, mas tem. tem que manhã assiste, que foram, tá ligado? Né? Manhã conhece. Viajou quando é, é. eu tô falando? Aí manhã fala assim: ah, agora você é artista. Viajou? É. Qual mas é, mas é o. Tem uns que qual ordem que o Luva de Pedreiro, por exemplo, hoje é o único brasileiro no mundo que é seguido pelo Instagram. Que não sei porque a galera vende ele assim. Né? Mas o Luva de Pedreiro, ele é teve. Mas, né? mas aí é o fenômeno da internet, né? É. É. Tipo assim, que o cara me, precisou mexer nisso. O cara que é aqui do interior da Bahia precisou ser reconhecido pelo Instagram, precisou ter milhões de seguidores, etc. Aparecer pra Neymar, eu, falar eu, do Neymar. cara pra ele aparecer no, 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 no Globo Esporte. Em relação à luva de pedreiro, que eu tô falando? houve um, um movimento de, de, de divulgar o que ele fazia, sacou? Eu sigo muita página de futebol e todo mundo em determinado ponto. Ah, na verdade, até hoje tá rolando isso. Todo mundo começou a compartilhar o conteúdo dele porque é engraçado, sacou? E ele joga muita bola, vale mencionar. E mais uma vez ninguém aproveitou isso também daqui dos clubes locais para produzir qualquer coisa. O hum. Bayer gravou com o cara, o Barcelona repostou. Não vi os times daqui fazer nada. Pode ter feito, mas eu não vi. Então, mas olha o que ele precisou fazer para poder chegar lá, receber esse reconhecimento, hum. sacou? Talvez o início quando a galera começou a compartilhar o conteúdo dele nem foi pelo motivo correto. O tipo pilher, Foi tipo, né? tipo, tipo ó, de pincel. Foi tipo esse cara aí. sacou Pô, que maluquice. É, talvez tenha sido por isso também. E o que o Matheus falou em relação a, a esse lance do, do, do viral? Vamos lá, vamos supor aqui que o Baia Cast é gravado em São Paulo. Sim! Bom, História bom. aquele vídeo do carnaval lá, um milhão e meio de views vindo de lá pra cá. Imagina. É, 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 a repercussão é, disso, Você tá ligado? acredita que isso é uma coisa cultural do baiano, do soltero de, não, de não, a gente volta para aquele papo da, da, da nossa grande mídia. A nossa mídia tradicional, que poderia flexibilizar diversos espaços para o artista. Aí, artista, tô colocando todo mundo, o um negão, cara que faz TikTok, geral... Geral, que produz qualquer tipo de, de conteúdo. Rolling Stones do... também não vai é, Rolling Stones, inclusive, o inclusive Mick Jagger, que tem um trabalho questionável. É. <laughs> Mas a gente, tipo assim, a gente ainda não valoriza o bagulho daqui. Nossa mídia tradicional fica aí minha crítica a todo mundo que trampa em redação. Sabe? É. Logicamente que... que, que menos, vou... menos a duas pessoas. Bia, Andrade. Bia é a exceção do bagulho, é. entendeu? Precisava que Bia fosse regra. Tá ligado? Bia é uma, uma, uma jornalista conhecida nossa, amiga nossa, que sempre tá no corre de mostrar novos artistas. Ela tampa com jornalismo de entretenimento e tá sempre querendo aprovar essas pautas, tá sempre ali na é labuta, ótimo. o que é, é ótimo. Sim, com certeza. Mas a reflexão que eu faço é o seguinte, não querendo ser o, o advogado do, daquele que não pronunciamos o nome. O advogado é... de Monarque? <risos> <risos> é... Não, esse também a gente não pronunciou. O bicicleta. É porque tem uma lista tão grande que a gente não vai é, conseguir dar... Tem muito, tem muito capeta aí. É, é... Numa boa, assim, falando como quem conhece... É, essa, como funciona o jogo. Os meios de comunicação, você, Pran, que da, da publicidade, pode até talvez dar essa referência mais acurada. Um pouco mais, um pouco mais técnica. Sim. É... Os meios de comunicação estão na mão de 10 pessoas. Aquela pessoa que trabalha tipo Bia, que pode ter 50 em Salvador, 100, 200, que gostaria de fazer igual a Bia. Sim. Mas tem um dono da rádio, tem um dono sim. da televisão que diz assim, ó. Oh, é. Melhor não. não, não então, não. mas aí. Mas é aquele. Mas é aquele. Mas é. Mas é exatamente isso. Isso, isso, isso Aí a crítica. Mas a crítica é aí, pô. É. A crítica é aí, sacou? É o um sindicato tipo, dos donos de publicidade. É, é, quando. É, é a, tipo assim, a galera que aprova o editorial lá, o. A reportagem, tem reportar. alguém que, a gente, é tem que alguém aprova. Que aprova. É, e aí essa galera que não deixa o bagulho avançar. Só que essa galera precisa se ligar que eles estão atrapalhando. Eles estão é. atrapalhando. Inclusive, eles estão, eles estão contribuindo para eles mesmos ganhar menos dinheiro. Porque assim existe a demanda, viajou o que eu tô falando? A gente faz show lotado. É. A gente faz um show que é teste de piada, é vendido como teste. Avisado que é um teste. Tem, tem escrito na arte: teste de piadas e que esgota em 15 minutos. Isso quando demora, né? É. A gente voltou o ingresso em 5 segundos. Parece que a gente for então, tipo assim, ah, erro do site. Chupa a Lula pra Lusa também. É! Que abre. Você tem que tipo comprar dainda assim, depois do e, e diria que é melhor que o Lula, porque o Lula precisa de exposição em mídia pra oh. aparecer na Globo. É. A gente nunca apareceu. Entendeu? Tô aqui, aí, tô aqui faltou, extremamente barrico. Só voltou é, então. você dizer depois de Bob, Marley sou eu. Só voltou é. isso. Eu diria que depois de. de, de ah, não, não, colega. depois de Depeche Mode. Depois de Chris Rock. Depois de Chris Rock, só. Só, é. só a comédia baiana. A comédia baiana é incrível. Diga e assim eu digo passagem. mais: se é um de nós apresentando o Oscar, não tomaria um tapa na cara. Vou mais longe. Vou, Vou mais Na moral mesmo. É ó, Will Smith <laughs> deve ter um e noventa Ele é grande ele é forte. Né? O moleque é Ele bom. matava a ET em MIB De murro. Eu acabei eu, de fazer uma piada. <laughs> eu tô vendo aquele maluco gigante. Eu também sou grande, né? Embora eu tenha 1,65. E de escorpião, diga-se de passagem. É, de ah, eu tô vendo um sujeito daquele tamanho vindo na minha direção. Eu, eu não vou botar meus dois braços para trás e largar a cara assim, não. Eu vou fugir. Você montava a base de tipo... que botar a base que eu ia me sair do palco, <laughs> ia jogar o microfone nele, não sei. Ia gritar, fingir um desmaio, qualquer coisa que não ia sair na mão com o Will. Segurei, Ou então, se podia evocar, escurei, digo o canário, montar a base. Dar o primeiro tipo... pau e se sair correndo, entendeu? Sei lá, velho. Mas a regra é baixa. Agora, se de qualquer quebrada, agora, né? você já dá o, o você primeiro sabe? murro pra Cris, que, Cris, quem Cris, quem dá Oak. o primeiro murro ganha a briga. É, briga. Cris Rock não acreditou, né, velho? Ficou, rapaz não acreditou. Porque o Will tá vindo, ele tá assim, ó. Com a cara assim. Não, não, não. Não, é, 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 é. Aquele Rock é claramente o gringo em qualquer pipoca. É. O gringo, qualquer pipoca, o gringo faz aquela cara ali. Ele fica olhando pro trio, porque ele nunca viu. Ele fica olhando pro trio, fazendo: Meu Deus, é um caminhão, cheio de, de caixa de som. Aliás, e um bocado de gente correndo atrás. E tomou uma broca. De, de... Tem um, eu, tenho um, eu tenho um amigo que ele veio curtir um carnaval aqui uma vez. E aí ele queria ir atrás de Bel. Eu falei: Ó. Oh, não vá, porque você é inexperiente, velho. Vá atrás do trio, quando ele já estiver bem na frente. Aí ele encostou, assim, na corda hum. e tomou um pau na cabeça e falou pra mim... Ban, é por que os caras brigam ao som de, sei lá, Vumbora Má? Eu falei, ah, irmão, ele tá falando de amor, né, mas... <laughs> Cada um o expressa limite. esse amor de uma maneira. O tá já é. falou, por né? Falar, por falar nisso. E isso. é uma relação... O tá é falou que as pernas desobedecem, né? E conscientemente é, a, a gente, gente dança, dança. É. então... Por falar nisso, essa trocação que teve aí... Eu acho que a trocação muito mais importante do que do Oscar foi a que teve nessa semana na, na, lá na Paralela que ah. os caras brincavam. Nossa Senhora, o cara está os caras brigando, o véi. carro pra sair na mão, viado. Eu achei aquilo ali poético. Depois os caras querem me dizer... Que não teve batalha no 2 de julho, não teve o quê? Isso aí é, isso aí é raiz histórica, pô. A gente é um povo criado, moldado saindo na mão. Entendeu? O português perdeu aquela guerra para nós. Porque a gente é embaçado. que o cara viu um bocado de baiano, de baiana, de capoeirista, de tupinambá com arco e flecha, subindo uma ladeira correndo, dizendo eu vou lhe matar. <laughs> o português viu aquilo e foi embora. Mano. Português Nem teve assim. a briga. O português tinha canhão. Vou lhe matar a desgraça, você esqueceu vou de Vou lhe falar. matar a desgraça, é. <laughs> Entendeu? E aí, rapaz, isso aí já prova que, historicamente, um baiano com raiva. É. Mãinha é assim. mudou um voo na Itália, dando duas desgraças. Na Itália, minha mãe não fala uma palavra de italiano. Minha mãe falou assim, a mulher falou que eu não embarca, não. Deu uma tapa no balcão e fiz assim: o que é desgraça? Eu vou entrar nessa desgraça aí, e minha mãe embarcou. Você tá entendendo? Usou a palavra desgraça é o um argumento definitivo, né? Sim, sim. É, tipo assim, acabou, meu irmão, não, não vai evoluir para ah, onde essa cara conversa. característica aqui? nossa, é um baiano com raiva, meu irmão, não queira. É. Não queira não. <laughs> Se a partir do momento que você deu uma desgraça, só há um caminho, ou você vai sair na mão com a pessoa, ou você vai ceder. Então, a desgraça é o um argumento definitivo, acabou, meu irmão, não vai mais evoluir a conversa pra... O é o que que você quer? Desgraça acabou aí. Irmão. Ou acabou a discussão, falou, meu irmão, me desculpe. Me, me exaltei aqui, também inclusive. Já, toda, Existe também exige. toda a audiência aí do BahiaCast que é de outro estado, que a gente Sim. sabe que é o Baia Cast nacional. <laughs> quando você vier a Salvador e se deparar com, a, com essa mesma declaração, né, que manhã acabou a aqui. Desgra a desgraça é o argumento definitivo. Se Não. alguém olhar para você e falar, queria... é o que que você quer desgraça? Acabou, meu irmão. Já sabe, né, Guerreiro? Pague os 20 reais da, da fita do Bonfim. Ficha. <laughs> pague os 50 conto do colar. O colazinho de, de brinde. É, de colo, pague os 50 reais do colazinho de brinde o trabalho do ladrão. Porque provavelmente você não terá condições físicas nem mentais. E nem verbais de De enfrentar com esse embate. Certo? Lembre-se sempre da passagem do 2 de julho. Muito mais até do que os ucranianos. Não, o, rapaz, se, o, se a, a Ucrânia fosse a Bahia, a guerra nem tinha. Não tinha não. Entendeu? que o russo reconheceria no povo baiano a mesma qualidade de violência que eles são capazes de perpetrar. Você tá ligado que Putin ia mudar logo, ia criar logo um apelido, né? Chamar ele de Putinha. Já, o baiano ia fazer ah. isso de cara já. Já ia. Putinha. Venha. Venha, putinha. Venha. <laughs> ia gravar um bocado de vídeo, bota a um cara! Esse tá <laughs> gravando vídeo, tá ligado? Desocupados gravando assim, Bahia na guerra, tá ligado? Ia botar um cara chamado putinha no asinho assim, não ia. Não e não, coscó, não, coscó do cado de broca não, aí. Gente, não, em tinha putinha. Como. não ia colocar a boneca, a boneca é pegar a putinha, ia arrebentar com ele todo. Ainda mais que ele é homofóbico, né? A boneca ia quebrar ele no pau Exatamente. Não ia ter, isso. Não ia ter como, não, pô. É não isso. Como. A galera precisa entender isso. A gente tem uma raiz histórica de luta. Tá de briga. A Bahia era considerada pelo, pela coroa portuguesa. Tipo assim, os caras fez a capital aqui, né? Com o crescimento de Salvador, os caras foram se arrependendo. Porque Salvador tinha a característica de juntar gente problemática. Existem, existem documentos portugueses Sim. falando que a população de Salvador. Ela era, daquela época, eu tô falando, é antes do império, antes da independência. Colônia, colônia, negão, colônia. Inclusive, Mussurunga, na história da Belém. Mussurunga tem esse nome por causa de um coroa chamado Domingos Mussurunga. Hum. Que ele lutou no 2 de julho. E além de ter lutado na guerra, ele foi o cara que fez o primeiro livro... Para ensinar as pessoas a tocar um instrumento. Sabe essas revistinhas que você compra Sim. para tocar as música, para tirar as música. Seu Domingo e Mussurunga fez a primeira. Hum. E ele é a cadeira número dois da, a da Academia, Academia Brasileira, Brasileira, Brasileira de Música. É a cadeira de Seu Domingo e Mussurunga, hum. que é o nome do bairro lá. Então o coroa saía na mão, fazia um som, veja se não é o protótipo da pipoca. É um sonho ao é mesmo tempo, sai na mão, entendeu? Você vê que a coisa vai fechando. É um que... grande ciclo de, de alegria, sensualidade e violência. Salvador. <risos> <risos> as revistinhas dele, revistinha dele tudo mandando você gingar no tempo. da. Ó, oh, peraí. Primeiro gingou, volta. Gingou, esquivou, vai. Sim. E você acompanhando aqui, tá ligado? Junto com o instrumento musical. É Isso tudo por quê? Porque ele foi educado na igreja. Hum. Ele aprendeu. É, é, as igrejas baianas tinham muito escravizado, né? Sim. E aí, tudo que tinha na igreja, o, o, o cotidiano da igreja, era feito pelos escravizados, desde a reforma até a banda que tocava na missa. E aí, Salvador teve as primeiras escolas de música do, do país, né? Porque os, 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 os católicos, os padres, ensinavam os escravizados que trabalhavam na igreja a tocar os instrumentos pra poder os caras tocar sim, na missa. Sim, sim. E do nada, os caras metiam um tambor. Do nada mesmo. Tá aqui tocando um órgão. E o uhum. pacto, pacto, pacto. Os caras já metiam um toque os de cara, candomblé, a fazia uma. Os caras virando aqui, aí, do <laughs> nada aparece Sheila base, negão! <risos> <risos> eu quero base! <laughs> é daí que vem. O cara, pra que o o cara, cara trouxe é, esse baixista, pô, negão! <laughs> o cara tocando um piano aqui, do nada, um maluco com a, com a, com a latinha de leite <laughs> em cima <laughs> do piano <laughs> e duas taliscas de arraia fazendo uma bacurinha. Sagou? Na hora do Ozão nas alturas, o cara. Trá, ozana, trá! O cara metendo o azul no cara. Sai do chão! Tá, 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 Sai do chão! Tá, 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 na, na, e o padre olhando assim falou: gente, como foi que virou isso aí? Esses caras aprenderam isso como? Os caras? A gente sabe! A gente é é, até verdade. a manha. <laughs> Saco? Então, Já veio. Fica aí também você que é de mussurunga, saiba que existiu um senhor chamado Domingo de Mussurunga, que é o que dá o nome ao seu bairro aí. Né, que era, ele tinha lá uma, uma, um terreno, uma fazenda lá na região de Mussurunga, daí o nome, e que foi um grande, um grande que era tanto vis... artista, né, quanto soldado, estava lá na, na batalha do 2 de julho. Que já era vizinho de bisavô do Ilê, que não era, na época não era avô, era, era o bisavô. <laughs> bisavô do Ilê, com a liberdade, a liberdade também tem esse nome por causa do 2 de julho, porque chamava Estrada das Boiadas, sim, né, que era, que o que acontecia Salvador, tinha ali, ali onde é São Caetano, Pirajá, era fazenda, e principalmente fazenda de criação de gado hum. Então a, o, Os caras vinham com o boi vivo Até Salvador para abater e vender a carne Sim E aí o caminho que eles faziam era por onde hoje é a liberdade Chamava Estrada hum. das Boiadas Sim Quando os baianos cercaram Salvador E os portugueses se renderam As tropas baianas estavam nessa região De Pirajá, de São Caetano Sim. Nos arredores da cidade da época né? E aí quando os portugueses se renderam a galera fez um reggae, fez uma festa. para ir, vir, é A gente, as tropas urbanas tomaram Salvador bêbadas. E cantando, e festejando. Os caras roubaram um carro do, do exército português. Botaram um soldado em cima, que era um soldado muito querido, era um coroa, que era meio índio, meio tupinambá. Por isso que a gente tem um caboclo. Hum. E esse brother oh! foi tocando, foi em cima do carro, comandando a festa, que ele era muito resenheiro. E a galera chegou até Salvador cantando que estava livre, que era viva a liberdade. E aí a Estrada das Boiadas, que era porque passava o boi, passou a se de Estrada da Liberdade. E o onde era aí. a Estrada da Liberdade se criou ali o Bairro da Liberdade. Uma história bonita, né? É. Tipo, a ah, ler aí, ó. <risos> <risos> Grande Peu chegou aqui, Sampaio Sabores sempre chegou fortalecendo com Kobe a gente. Braia, Kobe Brian chegou Hoje ali. foi especial, depois de, de, de todas as, as ocasiões, todas as, as edições do Baia foi especial hoje o delivery do, do, do próprio Peu. Que, pô, você é o dono, mano? É. Cara, humildade sempre, viu? O é. cara o dono do bagulho, vem entregar. Obrigado, é, Peu. irmão, Peu. Ele trouxe hoje, em Já especial segue aí, uma Ivo. batata frita, não é isso mesmo? É. Oh, Já segue aí, vamos comer o arroba lá, Pedro. A gente não fez o giro, B. Vai aproveitar e fazer Sampaio o giro. Sampaio Sabores, né? E a Fortaleza aí pro rapaziada. Arroba Sampaio Sabores. Botou Sabatata a larica pra rapaziada aqui, ó. Obrigado, pelo, é um Obrigado, Peu. Um chamado camarão, chamado novidade. Eu quero é. de camarão, porque sei batata, lá, né, irmão? gosto de camarão. Oh, essa batata. <laughs> tá hoje, Muito obrigado, Peu. Aqui, ó. Essa hambúrguer essa com batata. camarão. Segura, rapaz. O seu. joga. Fazer o giro aí, é senhor. O que é, que é o giro? Dos nossos apoiadores. Pode Sampaio falar. Sabores, que Mata trouxe o rango da gente aqui. Obrigado, pelo Sampaio, é, o Zion. Ah, Zion fazendo nosso marketing digital também. Muito obrigado, rapaziada da Zion. É, é. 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 Dirícia de Brown também. Aquele salve aqui, o melhor brown de Salvador. É. Bruno Joias também. Um salve aqui para a rapaziada do Bruno, da Bruno Joias também, que tá aqui fortalecendo com a gente no Cast. Serginho, o que, é que você acha de Bruno Rex, Bruno Reis? Bruno Reis? Nosso prefeito e a sua fixação com com o mundo aí dos dinossauros. <laughs> Dê aí a sua opinião, fique na sua, deixa ele falar agora. Não, rapaz, hum. veja só, eu, é, eu. Eu me bati com o Bruno umas duas vezes. Hum. Eu não sou conhecido por ser um cara assim, animoso. Ah, não, não fale comigo. Independente de qualquer coisa. Já com o neto. Eu nunca fui carlista. Neto sabe disso, mas eu nunca tive a necessidade de apontar dedo, de ficar nessa. Sempre tive uma relação boa e com o Bruno também. O Bruno é um cara, sempre comigo, ele foi super educado. Ah, você é lembro gosta de com... reggae? Gosta. Aí, ó. Achava que ele só gostava de pagode, é... Mas você conseguiu descobrir qual é dele com o dinossauro? Não, aí eu tô esperando que vocês me digam isso. Hum, não, tem... a gente tá tentando descobrir, rapaz, tá tentando chegar numa conclusão em relação a isso e não consegue. Na minha cabeça. Eu acho que tem alguma coisa aí que não ficou bem resolvida da infância. Talvez ele queria muito assistir <laughs> Parque dos Dinossauros no cinema e não rolou, porque ele falou que ele vem de origem humilde, né? Então realmente o cinema era caro, talvez não conseguiu ir. E aí, a partir do momento que ele vira prefeito, ele pensa assim: já que eu não fui ver o filme, eu vou montar meu próprio parque. É um desejo, né? Um desejo de E ter... mete uns tweets tipo assim, para todos os amantes de dinossauros de Salvador, amanhã estaremos inaugurando mais oito. você fica, fiquei... quem são essas pessoas, meu irmão? É a galera dele, pô. Entendeu? Mas os guri piraram nos dinossauros. Que guri? Não, não pô, mas sou, não, sou mas, pra, pra criança, pra criança ir lá no bagulho, ter, ter os dinossauros, deve ser massa mesmo. Deve ser muito legal é. pra criança. O problema é o prefeito... O, Billy. o pro, problema é o prefeito se comportar igual menino. Acho que é aí que tá que é um ponto de inflexão da parada. Porque assim, meu aluno de 12 anos hum. chegar na escola... Porra, professor! Fui no parque do dinossauro. Foda! Disse que vai meter mais oito aí, dinossauro. Quando meter os oito, eu vou lá de novo. Aí eu, eu vou achar massa. Vou dizer, pô, meu filho, que bom. Você se divertiu. Você achou legal o negócio. Show! Mas o prefeito viu com a mesma declaração do menino de 12 anos. Eu acho que fica um tanto, né? Uma coisa assim, meu fora de lugar, né? Talvez seja isso. É assim, pensando Você em aí essa treta aí de Leão, rapaz, com... Que Leão, rapaz? Leão, vice-governador. Vocês acompanharam aí? Ele é que... rompeu com o Rui e aí falou... Meu netinho... Eu acho que o cara brigar com o Rui é normal também, né? O <laughs> Rui não parece ser um... Né? <laughs> o forte de Horrico Costa não parece fazer, fazer amizade, né? <laughs> mas foi uma, uma surpresa total, não foi assim? Ah, sim, mas assim, né, velho? Eu acho que na hora que os caras não. Rapaz, é política é interesse, né? É mesa de negócio, né? A partir do momento que o interesse do cara mas não foi era, atendido. Tem uma, uma minoria, e a Alice Portugal até TV aqui, ela falou isso. Não, lá eu sou vista como uma pessoa que. É uma bancada ideológica a gente não tem, não tem essa coisa que o Centrão tem mais fisiológica dizer, uhum. ah, não agora não agora mudou tudo tem é ah, minoria, mas... minoria mas tem não mas João a João Leão é não é famoso por ser um sim, cara ideologicamente sim, sim. Né? ele é fluido ele é essa coisa da balma né ele <laughs> dá política líquida é. É. Então... Israel Coutinho estou sentindo falta daquelas camisas de bicheiro de vocês Ô, é? É, mas... Ô, mas é porque assim eu pensei que o pau cenário do BahiaCast... <laughs> Poderia a, a, ficar um pouco carregado. É a coisa mais, mais, mais básica, combinaria mais, que é um cenário que é muito bonito, muitas luzes. Eu gosto muito do cenário daqui. E achei que se eu viesse todo colorido para cá... Ia, não ia, ia dar o contraste, né? Não ia, ia ficar legal no vídeo. Nem uma camisa de dinossauro. Véio. Ia conflitar um pouco Talvez com a que estética. Talvez, no dia que João Reis vier aqui... João Reis o quê, rapaz? Bruno oh. Rex. Ô, oh, Bruno Reis, ó. Oh, João Reis Bruno é um o historiador. Rex, é, puta, Bruno Rex. É pior. Eu falei isso brincando, velho. <laughs> e pegou. Bruno Reis Aí é de... tudo que é relacionado a dinossauro agora, <laughs> que tem qualquer notícia, tipo o Santinês, eu acho que é um lugar que tem muito... Dinossauro. Fóssil. O prefeito, é, o prefeito é meio Bruno, assim, também. Tá ligado? E aí, tudo que é relacionado a dinossauro... Sei lá, sai... Descobriram uma espécie nova de dinossauro. Vão me marcar e marcar Bruno Reis amanhã. Bruno Rex. Bruno Rex. Bruno e eu falei brincando Bruno. a primeira vez, mas aí a galera aderiu, né? Então, pegou. Um dia, um dia, se o prefeito vier aqui conversar com você, Serginho, você tem essa missão. De perguntar a ele. De perguntar a ele. Vem a cara, Bruno Reis. Qual é de sua com o dinossauro? Qual é seu? Aí ele vai dizer que é por conta da cultura das crianças. Você fala, não, Bruno Reis, eu quero saber a sua infância <laughs> quero saber onde é que tá esse, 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 esse lugar onde foi? qual foi a falha é, você teve algum probleminha com que você... foi o que foi que a família você foi numa loja você foi numa loja americanas olhar o brinquedo numa mesbla <laughs> e aí tinha a loja de dinossauros e sua mãe infelizmente não pôde adquirir um dinossauro para você para você se divertir na em mesbla? casa na mesbla na americana né Essa é a loja de departamento grande que tem brinquedo para menino e será que foi por isso que Bruno se separou da primeira-dama? Será que... Você já parou pra pensar... Por uma é? questão de, ah, de já dinossauro. Já parou pra pensar a, a pessoa tendo que lidar com isso também, né? É. Vamos aqui... Vamos... Ó, oh, Bill aqui trouxe, né? Em um, um momento de intimidade, Bill, a pessoa meter assim, emite aí um pterodátilo. <laughs> Me chama de Rex. <laughs> então talvez, né? Temos aí um mistério a ser desvendado. Ah, Fica caiu o convite do BahiaCast ao prefeito Bruno Reis para vir aqui explicar. <laughs> Prestar esclarecimentos. A, a gente não quer saber de gestão. Toda a sociedade baiana. Ninguém quer saber de gestão, ninguém quer saber aqui dos problemas da cidade, não. A gente quer entender qual é a questão do prefeito. Aonde se origina esse desejo incontrolável de encher <laughs> a estiepe de dinossauro? Meter o quê ali? <laughs> Vamos lá, vamos Petição lá. Petição pra Thiago Banha não usar mais boné. Gente, eu tô ficando careca, gente. Vamos tô lá. ficando calvo. Volte aí, Cabas. Meter ali, ó. Bem. Ah, foi isso? Petição. Petição. Ah, foi Brenda, é. Gente, eu tô ficando careca. Tô ficando... A única briga que se eu der uma desgraça não vai acontecer nada é contra a Calvície. Eu vou perder, hum, entendeu? Tá. Então eu já tenho que começar a me acostumar aqui. Meu cabelo já tá ficando o cara bem ralo. E como ele tá grande... Porque, né, pra, vou até mostrar aqui, ó. Pra mim, isso aqui é um cabelo que já tá enorme, já. Hum. E, e, e perceptivelmente e, e, as falhas estão aí. É isso. Quanto mais cresce, mais nítido... É, é até irônico isso, né? Quanto mais cresce, é. mais dá pra ver que tem, tem pouco. Parece, tem, é, parece é, tá. que tem... riscou minha cabeça com a caneta Bic falhando. Parece, então, uma, dúvida, parece um ABR depois da chuva. Na dúvida, é melhor deixar <laughs> o bonezinho aqui mesmo. São clínicas que fazem uma permuta aí de cabelo. Tá? Não, mas Vocês... eu, eu não, faria, não, não faria, não. Como é fazer show no interior? Maravilhoso. o que, que interior vocês vão? A gente já fechou em Coité. Coité, inclusive, tem uma história... Foi Coité ou foi... o Roberto Mendes disse que o, que o mundo... Passé. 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 foi o dia que testou o ateísmo de Matheus e... Boente. Não, mas eu quero Rapaz, contar outra história. Você conta essa depois. Deixa eu depois, falar isso aqui mais pra engraçado. Você, Pra mapear a resposta é. de vocês. Roberto Mendes disse que a periferia do mundo... É, que o mundo é a periferia de Santo Amaro. <laughs> Acho que Dona Canô concordava <risos> <risos> O que é interior de vocês? Acertaram o Serginho, né? Então, a gente Acertaram. já foi vários, a gente, mas eu queria passé. Hum. A gente foi fazer um show de passé. Que tem uma história maravilhosa que era assim: o cara levou a gente pro centro cultural, né? Pra hum. se apresentar e mostrou. Ao palco do teatro. Ele, no meio do palco, tinha um tatame, sabe esse, esse de emborrachado? Que <laughs> capaz um um, um, um quebra-cabeça? <laughs> ah, aí, no meio do palco, tinha um quadradão azul de emborrachado, assim, que o cara botou, né? Hum, aí, ele hum. fez: Olha, aqui tá tudo porreta, o som já passei, a luz tá massa, só tem um detalhe, vocês se mexe muito no palco? Aí eu fui: Depende, porque cada, cada um do grupo tem sua sua apresentação, a gente é, não, não dá pra. Dizer exatamente ele. Não, porque é assim, ó, mas era o meio do palco. Só não pode pisar onde tá azul aí. Porque não cai. Porque oh. te é um fosso. Tá ligado? Que a tampa era no palco. E os caras perderam a tampa. <risos> <risos> Ficava emborrachado E aí lá. ele botou emborrachado de outra cor, assim, que era pra você saber Sabe, que onde tava ligado. o emborrachado. Você não... Mas era exatamente o, o meio do... do palco. E é bom deixar claro que fica parecendo que era um... Embo... Não, mas era um negócio do tamanho dessa não, mesa era aqui, um, ó. Um ser, porra, era três, três, assim, um serpo. Era grande. Foi três, 3 assim, o quadradão, um o retângulozão, assim, Vamos não? botar aí que o palco tinha uns 10 metros quadrados. Pra você se apresentar, você tinha dois. Você se apresentava aí no fez, canto esquerdo, fez todo mundo fez o um show na beirinha, assim com medo de andar para <laughs> trás, não é, não podia andar para trás não caía, velho. Verdade, verdade. E o um detalhe aí dessa periferia de São aí que é muito legal. É, é a gente caralho. fez um show em Passé também. É o foi... mesmo teatro, foi é, mesmo que teatro faltou lá no em Pacé. Aí pô vendeu tudo, tá? A primeira vez que a gente ia do lá. É bom, tipo tava maravilhoso. Galera comprou Chupa, ingresso. Rock. Duas vendeu, sessões, vendeu duas a até este sábado, vendeu mais ingresso do que tinha. Inclusive esse negócio muito curioso, né? Não tinha ingresso e vendeu assim mesmo. Aí ficou lotado. Faltava, sei lá, 5 minutos para é o show. tudo bem. Faltou luz na cidade inteira. <laughs> Plau! Acabou a luz na cidade inteira. Tá Legal quando se falta luz, você declara assim, um bum. Tá ligado quando falta luz nesse nível você ouve o transformador do poste estralar. <risos> <risos> Aí, meu irmão, ficou aquele negócio assim, tipo, caralho, faltou. E agora, como é que a gente vai fazer? Não vai ter show, vai devolver dinheiro? Falou, não, não, e aí, gente, como é que a gente vai fazer? <laughs> Depois de, sei lá, passou um minuto, volta a luz na cidade inteira, como se nada tivesse acontecido. Meu irmão, Matheus, aqui, ó. O mais impressionante foi: ninguém gritou. Ninguém gritou. Só, só absurdo. Só Mateus que era teu até aquele dia e deu um glória a Deus com uma fé que eu nunca vi nos 15 anos que eu passei dentro da minha igreja lá. Nunca tinha visto alguém dar. Obrigado meu Deus. Eu olhei o rapaz. rapaz. A religião é fluida, né? A Religião é líquida. É, é líquida. Balma. É. <laughs> Mas em outros lugares mais distantes vocês foram pra onde? A gente foi para eu cliquei da Cunha. Eu é, é clique da Cunha, Cunha. Cunha. isso? É Fizemos lá também, cheio. Inclusive, a produção, a gente apelidou toda a equipe de produção de Os Gunes. É. Porque velho. o mais velho tinha 18 anos. Os <laughs> meninos de 14, 13. Que louco isso, cara. A gente fez um show lá. Gabriel Caldas, inclusive. Voltou lá, fez sozinho. Adora, né? adora o Clídeo da Cunha, tem, tem, tem ótimas amizades lá. É verdade. Quase se muda. Perto de só. É Perto lá. de Quijinque. De, de, de Luva de, de Pedreiro. De pedreiro. Não, Exatamente. Kijin agora é tipo Milão agora. Né? <risos> <risos> a gente fez o Clídeo da Cunha. Vem, já fez um monte de cidade aí, velho. É, a gente Feira fez um, um show da... uma vez em, em Cachoeira. Que Sim. foi um show que o produtor falou, não vendeu pra caramba aí, rapaz. Os meninos estão estourados aí. Tão... São as luvas de pedreiro da época. Eu falei, rapaz, eu falei com a amiga minha, eu falei, velho, você que ideia é de cachoeira, como é que tá aí a, a venda do show? Você tá vendo alguém falando Rapaz, não. Mas o produtor falando assim, mas tá saindo. Eu pensei, eu vou confiar no produtor, vou confiar na minha amiga, vou confiar no produtor. Na cidade só se fala de outra coisa. Só tipo se só. fala de outra coisa <laughs> na cidade. Não, aí de ela detalhes. falou pra mim assim: Quando ó, eu fez a fila, o seu Edson Gomes resolveu tocar violão é. na porta do teatro. Aí, e uma ah, galera disse que show, dele. Ele né? ele não sim, tem raiva dele, não. Pô. Eu, eu não calmou, uma ladrinha. Uma ladrinha. <laughs> aí, rapaz, a gente tá lá naquela que faltando uns dias pra ir ainda pra lá ver o show. Eu falei, rapaz, como é que tá aí a divulgação? Não, tá saindo um monte de ingresso já. Quantos saíram? Não, saíram vários. Muitos. Muitos. Falei, porra. A gente chegou. O show era 8 da noite, a gente chegou pediu na limusine. cidade, sei lá, a gente chegou umas duas da tarde. Eu cheguei e falei, rapaz, vamos dar um rolê aqui pra ver como é que tá de novo. Da qual assim. é? Nada. Não via nada, nenhum uhum. registro, nenhum nada, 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 nada. Andava na cidade, nada. Eu falei liguei pro meu amigo e falei, Ellen, qual foi aqui, velho? Ela falou, rapaz, não tô te falando que não, tô, <laughs> não divulgou, não. A gente não viu lugar nenhum. Ela falou, pô, mas o cara falou que já vendeu um monte. Ela falou, é, pô, não sei onde foi que ele divulgou. É, beleza, a gente foi pro hotel, aí tudo começa a desandar. A partir do momento que chega no hotel. A dona do hotel era uma moça que era argentina, então já tinha uma dificuldade. Não. Uma moça, a bondade sua. É uma senhora, né? Uma, uma senhora. senhora A, a idade de moça ela tinha de cachoeira. <laughs> uma senhora que aí nos forneceu um quarto, que aconteceu uma cena de, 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 de trapalhões. Todo mundo se instalou em suas camas, Eu coloquei a minha, mo a minha mochila no chão. Na hora que eu me deitei. A cama desabou. E... Pensa, 104 <laughs> quilos caindo no primeiro andar, meu irmão. E junto aí... com, com cama, com o diabo. E aí, ainda bem que foi ele que se fosse Era porque eu era gordo. <risos> <risos> aí a mulher sobe e fala assim, ô oh, menino, não era pra você deitar nessa não, que ela tá, ela tá caindo. Aí eu falei, mas a senhora, largou esse aviso em algum lugar? Não, mas... Eu achei que você sabia. Eu falei, como, moço? Eu nunca vim aqui. Eu nunca estive. Eu não Telepatia, conheço. Eu não conheço o conceito de hotel que não pode deitar na cama, senão você cai. Banha, se ela tivesse botado um tatame azul. É, aí resol... <laughs> resolvia. ficava a Aí quando a gente chega no teatro, acontece isso. Um teatro de lá, que pega o quê? Uns 300 pessoas? Eram é, 200 e alguma coisa. Aí o cara falou que, ta... que ia lotar. É. Aí que tinha uma fila do lado de fora e tinha uma fila do lado de fora. Só que a Edson Gomes chegou. Acho que foi Cine Calmon também, né? Foi que tava os dois, estavam bebendo junto. e aí alguém de, deu de um. Onda, viol... não, era nem é... de... não, os caras estavam bebendo no bar, beleza, a galera tava chegando aí, tipo assim, Colé Edson, Colé ia pra fila do teatro. Só que aí alguém deu um violão a eles. E aí o negócio começou a ficar muito mais interessante do que quatro é... malucos. Quase que... eu. Também desistir do show <laughs> e fui lá tomar um cravinho. <laughs> mas de... aí, mas depois rolou o show? Não, o show rolou, mas não foi com casa cheia. Não, hum. f... não foi nada que o, que o contratante prometeu. Não, não Não foi. sei se você já passou por isso, Serginho. <laughs> Na história aí do, do. Vocês já passaram por. Já tomaram quebrão, velho? Cabeça já, também já. aí, Billy, Billy que toma. Agora topa. É uma coisa aqui uhum. que até me mandaram perguntar pra vocês agora aqui, ó. Como é essa uhum. briga? De Adão Negro com a Diamba. Que toda vez ele, ele foge disso. Tem uma fofoca aí, Como boia? foi isso que vocês brigaram, quebraram o, o aeroporto, aí teve que mudar de nome? Como é essa história? Tem até uma fofoca aí. Conta boia. pra gente, Serginho. Inclusive, diz que o Serginho parou de fumar maconha <laughs> porque alguém ofereceu a ele uma diamba. É. Ele fez assim, aí ah, eu não quero mais, não. não Nunca quer, mais também. eu encosto nisso. Virou antidrogas. Foi nesse Pera. dia aí. Não adianta, não adianta <laughs> a gente dizer que não fuma. Não adianta. Não <laughs> adianta, véio. Ninguém acredita. Mas, da... Poxa, que Serginho, que... vamos ser... uma vez eu fiz, rapaz, outro Mas você dia... gosta da Diamba, da banda Diamba, qual é o caso aí? Não, da Diamba gente... Diamba, não da Diamba ah, Diamba. Di... Qual das duas Diambas, Da Diamba, Diamba? Enquanto... enquanto acontecimento artístico, artístico. Exatamente que eu vou falar. <laughs> Pô, há muitos anos a gente começou junto, né, velho? A gente, no começo a gente era mais jovem, mas aquela coisa da Na a... época dela, na época da Diamba. Não né? é porque né? é. <laughs> Era outra coisa. Era outra coisa. Aí, mas depois a gente ficou mais maduro, tá tudo bem, tá tudo boa eu, Vocês lembram de um, de um dia, acho que foi ano passado, que salva do acordo com a neblina desgraçada, assim, que ninguém conseguia ver nada. Foi uma chuva, um, não sei o que aconteceu naquele dia. E aí, velho, eu postei o um vídeo no Frase de Baiano, que é minha página, inclusive, um salve pra PCI, cara aí. E coloquei assim, pô, imagens do. Salvador amanheceu parecendo. A, a República, República do, do Reg. Meu amigo. <laughs> a República do Reg mandou um textão lá, velho, falando assim. Vocês não sabem o que é o reg e o que representa e não sei o quê. Cê... Eu falei, caraca, O, banho, véio, o cara pediu... falou mesmo de parada. Eu pensando assim, mas os rasta fuma porra, mesmo. <laughs> faz parte do, do processo lá da parada. E a cara quer dizer, então, que a, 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 a produção da República do Reg. Reggae... Queria convencer a população de Salvador. A essa altura do campeonato. Depois de 28 edições. A essa altura do campeonato. Né? Zig Marley vinha cantar aqui na República do Reggae menino. Aí ah, os caras querem me dizer que tipo, 2020... Que ninguém fuma maconha na República do Régue. Não fuma, não. Eu, eu me convenci <laughs> naquele dia. É Observe isso. que depois daquele dia eu nunca mais Quer falei. Dizer, sobre é, um isso. é um mito que caiu. Um mito é. é. que caiu. Todo mundo achava que na República do Red tinha maconha, tinha maconheiro. Uma grande mentira. Quem inventou essa falácia? Pois é. é. Precisamos investigar. Precisamos procurar. O reggae tá sendo injustiçado. Exatamente. Eu acho, inclusive, quando eu perguntar a Bruno sobre o dinossauro, ele também vai perguntar a mesma coisa. Sim, que esse negócio aí, como explique como é que é isso? Aí. Negócio de maconha. Você é. vai dizer ele que é mentira. É. Vai mandar o mesmo texto que a República do Reggae mandou a Bruno. Exatamente. Eu, eu vou falar Bruno, o negócio pra você. Na é? hora que eu comecei a ler o texto, eu falei assim: rapaz, fiz merda. <laughs> Só que aí eu ele me, me convenceu assim, nas três primeiras lendas, depois eu falei. Peraí, negão. Peraí, peraí. <laughs> Agora? Peraí, rapaz. Essa eu altura che... do campeonato. Ô, shit, rapaz. O cara mandou um textão lá, velho. Os um hum. caras falam assim... Mas que, que... que a rapaziada do Planet Hip também não fuma, não. Não fuma, É não. só contra a, a violência. Ariam ah, Barbosa. A República querendo esconder o segredo igual o Márcio Vitor. Ô, oh, rapaz. <laughs> Baixo Planalto o Pivete eu gosto de Márcio Vitor. Você dobe sua língua. <laughs> Para falar de Márcio, <laughs> <Eu> resolvi já. <laughs> Qualquer tem, coisa mas... a pergunta pra é evitar. Pois é. Tem que, ela que tem que ser cobrada sobre essas questões aí de Márcio Vittar. Pois é, mas rapaz, o grande lance é que. Tem, lógico que a coisa da ganja tá ligada à parada do reggae mesmo, né? Tá ligado ao stand-up, rapaz. Banha Como mesmo assim, aqui. Eu sou o único comediante de Salvador que não uso nada. Não usa assim. Não, mas tem aquela Nada. coisa assim, natural. Não, mas é que tem aquela coisa com o artista Nem também, O artista, o artista Todo é, artista. é pô, o artista tem a coisa de, de ser, ter fama de, de ser de ser homossexual, Sim. de de usar droga, Sim. de fazer coisa errada. O artista é. infelizmente carrega essa mesmo mão. levanta uma bandeira, né? Mas Jorda né? não fuma. Gente, ficar claro aqui. Jorda tá não brincando. usa droga. Jorda nunca Jordan... vi. Jorda não usa nada, não, gente. Mas a galera não acredita. É pô. só uma falsa impressão. Jorda não usa nada, inclusive Jorda é da igreja. Jorda é, é daquele jeito ali normal. Ele Jordan é normal, sem não não nada. Como não ser fizeram aqui, tem alguém aqui que olha pra Jorda e pensa assim: Jorda fuma maconha, não tem condição nenhuma de onde você olhar pra Jorda Matheus. rasta E dizer uma coisa dessa não tem como. Jorda está pra droga. Assim como a República do <laughs> Reggae. Entendeu? Entendeu? É uma coisa que o povo inventou. É, exatamente, o mito que tá caindo aqui também. É, infelizmente, é no, meu, a meu, colega, meu colega de profissão, meu amigo pessoal, o neto de Dona Maria do de Gil Verde Brota, exatamente. Jordan Matheus, é injustiçado diariamente nas redes sociais, <laughs> porque dizem <laughs> que ele faz consumo de substâncias ilícitas. Acho que, inclusive vai A associação vai ter. está completamente equivocada. Vai ter nada. uma sessão de arquivo X aqui em Salvador que vai ter como primeiro capítulo Bruno Reis. Bruno Reis e Bruno é. Reis dinossauros. Segundo capítulo, República do Reg, né? E o terceiro vai ser Jordan. É, tem que não necessariamente nessa mito. ordem. Precisa cair esses mitos, precisa aí, cair, esse precisa mito. cair, precisa, cair. precisa muita muita gente, muita hum, muito gente muito. injustiçada Muita gente injustiçada. Bruno Reis provavelmente alguma coisa antiga, né? Um político, ele Flávio Dino um programa de TV família dinossauro tá ligado uma e onomatopeia <laughs> <laughs> Ai, um personagem histórico, tá ligado ali? Vai continuar nessa aí, T-Rex e por aí. É, rapaz, amor. Vocês já perdoaram os amigos minions? Eles se arrependeram mesmo ou vão repetir a dose e a gasolina vai chegar a 10 conto. Pô, quem é essa pessoa? Em ali, dezembro, né? hein? Avante pra a Rapaz, o príncipe aí, Adam. o príncipe veio príncipe. pesado. O Princiado, porra. Eu, eu pessoalmente eu tive poucas pessoas assim que eu conheço que são. Minions. Consonário. Eu acho é, que, da minha família, que tem altos. Que, que, que nos altos que eu acho injustiça com os minions. Com o, o desenho, É, velho, é, que nem eles são brother, né? É. É. Os minions são ah, engraçadíssimos, eles no fundo, no fundo eles são, eles querem fazer as coisas certas, eles é. querem, né? Eles só querem um líder. É, o problema todo é esse. <laughs> foi nessa, foi nessa <laughs> foi nessa, que nessa daí <laughs> que o bagulho, que <laughs> é o quarto capítulo do Arquivo X. É, o Minion. <laughs> <laughs> mas a gente é pronta aí ó mas vocês perderam amigo voltando né? à história de Salvador não eu no meu caso não porque eu tive eu já não... acho que não tive nenhuma pessoa que tinha proximidade comigo que nenhum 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 nenhuma pessoa de amigo amigo próxima mesmo, não. A minha mesmo, assim que é bolsonaro eu tenho algumas pessoas que se aborreceram comigo assim conhecidos seguidores né por conta deu de é sim, muitas vezes fazer a crítica né sim às vezes até até admito que às vezes uma crítica contundente demais, né? Chegando. como assim? te assim, de, de chamar tipo, de imbecil. Esse uma negócio. crítica com uma crítica com ataques pessoais. É, mas não a, chamar ninguém ao de não, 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 Mas não assim, não de falar assim, Thiago Ban é imbecil. Não isso, mas tipo assim, você que acredita em tal, tal, tal coisa é imbecil, né? Ah. E às vezes a pessoa tomar passia, a cara, puxa, servir muito, né? Ficar aquele gorro mesmo perfeitamente ajustado, tal, qual... coisa. Precisar tiver, assim. dar um mínimo ponto da costureira para fazer o ajuste, né? E aí, a pessoa <laughs> se ofender. Mas aí não eram meus amigos, né? Mas você ia fazer uma relação com a história de Salvador? Salvador tem uma característica. Salvador é, acho que se eu não me engano, na eleição de 2018, sei lá, Haddad teve 90% da, dos votos de Salvador, etc, né? Salvador tem meio que essa característica de ser uma cidade assim, muito consciente politicamente. E muitas vezes eu acho que. Os quadros da, de uma esquerda soterapolitana falham porque não conseguem estabelecer esse diálogo com a população soterapolitana. Ó, oh, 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 Bill, como já tá ali, O ó. que foi? Que eu vim aqui da outra vez, daqui pra gente falar do Velho Espanha é um estado. Mas Bill gosta de falar. Bill, de Bill, tá, Bill tá ali por dentro, tomara aqui. Mas você tá ligado, Toma... Bill? Você <laughs> tá que ligado que a teoria do Velho Espanha que ele contou aqui, eu que contei a ele. Eu que disse a ele, eu definir pra ele uma vez, eu fiz, banha. Porque eu, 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 eu sou da militância estudantil, sou da, do PSOL, do, do, fui do PT. Eu já fui muito mais engajado do que eu sou hoje. Inclusive, meu pai foi do, foi do, foi do PT. Também. Olha aí. Olha é o que eu tô falando da história de Salvador ser uma cidade socialmente consciente. E meu pai sai do PT quando ele vê um cara. Do, os caras estavam concorrendo a, a algum cargo executivo. E aí, após um debate, os caras estavam rindo de piada junto. E meu pai olhou assim e falou: Não, aí não dá para mim mas não. Vai se juntar com gente Como é que ruim? o trabalhador <laughs> tá apertando a mão do patrão e dando risada? Ele, meu irmão, se revoltou e saiu. Mas fala você em mão se ligou de Lula pra você ver. Se ligou? É isso. E aí, que acontece? A gente em Salvador, infelizmente, tem crescido. Billy. Billy, Billy tá ali o olhando E assim, a vai, gente definiu. Fale, vá. É, é, é certa feita, definimos aí banho de uma conversa informal. Longe do academicismo. longe <laughs> A gente definiu como esquerda Velha Espanha... <laughs> Eu gostei pra <bacana>. caralho... <laughs> é, é, é Nada tava contra especificamente... É. O bar Velho Espanha... É, é claro. que, que, que tem um serviço muito é bom... Tem uma comida massa... Serve uma cerveja gelada... Então assim... Frequentar o Velho Espanha... Não é uma escolha ruim... O problema é quem escolheu o Velho Espanha... Pra frequentar... <laughs> Entendeu? Que é uma galera que fez daquele ambiente ali do, do Centro de Salvador um ambiente do debate noco entendeu um ambiente do, do, do da coisa inútil da coisa que não da, da esquerda que não dialoga com a população né enquanto o negão você não conseguir trazer um diálogo que a que, que, que o trabalhador entenda você vai mobilizar quem velho? para não votar em ACM porque assim assim inclusive ACM é... tem, tem atitudes para mim condenáveis Entendeu? Mas a CM consegue conversar com qualquer pessoa. É. Hum. E ele se faz entender. E ele faz você, você acha acreditar que, que, que você as acha ideias é dele são legais. Vocês tá tomar essa, esse governo de ACM, Neto? Vocês acham? Papai, a partir tá do momento em que os caras Acho que não, né? Porque assim, se viesse. Ainda mais agora com apoio de. É, então, de... se viesse não teve, organizado. É, não teve. Aí falando do ponto de vista de comunicação, não tem transição nenhuma de. de... João, de, Le... de um governo, de um, de um governo pô, tipo o que aconteceu de Jacques Wagner pra rua sabe não, não rolou João agora vai ser João, João aí, Leão dente de sabre aí ninguém, é, sabe, aí ninguém sabe quem pra é ficar o cara coisa que meio não nem cá nós aí... escolher um secretário talvez do grande, do grande ponto fraco do da, governo exatamente. do PT nesses anos exatamente. que é a educação é onde o PT mais apanha né é, educação, a, a, a das oposições pública. todas é o fato da educação pública da Bahia não ter avançado é, é, nos anos de governo do PT, o PT teve vitórias na Bahia, claro que teve, teve coisas positivas, teve, mas teve muitas coisas ruins e talvez uma das piores Sim, tenha é. sido a gestão da educação pública. Sim. E aí os caras me pegam o secretário de educação pra dizer que é ele que vai resolver, o cara que tem um carimbo de incompetência é, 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 preso nele. Então acho que aí, né, não, aí é cachorro e vela preta, pai, quem. É o grande favorito, né? É, eu acho que a partir do momento tá... que os caras... É meio... é... A minha sensação é a mesma de quando, quatro anos atrás, o PT confirmou o Rui, o Rui estava com a popularidade alta, etc. E o Den resolveu meter o ex-prefeito de Feira Peraí. de Santana <laughs> para... Tá ligado? Um cara que Zé deixou Ronaldo. de... É... Resolveu meter Zé Ronaldo, Zé Ronaldo, cheio de esquema de corrupção denunciado em feira. Não, e feio. Aí meteram o cara lá? lá, acharam que ele ia ganhar? Não, lógico não, não. que não. Zé Ronaldo fazia as campanhas assim. É, gente, só faltava dizer, é, gente, não tinha, não, né? Tive que vir aqui, <laughs> aí, Volta aí em mim se quiser, mas se também não quiser, tá tranquilo, não. A gente sabe aqui que, né? Mas a escolha de Jerônimo também não foi algo assim. É... Como, é, é, como eu tava falando, como não teve transição. Isso ficou muito claro que não teve uma transição de tipo um planejamento com um cara. Talvez, o, talvez o, o, o cara que poderia vir com força era o secretário de saúde, Fábio. Só que ele deu aquele ataque com a mulher sim, do restaurante sim. lá. É. Então, assim, como. <laughs> e, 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 que e aí, certo, foi. Aí é. Não teve essa transição, aí, pelo menos pra mim, tô falando como, hum. digamos assim, consumidor final. Como o cara que tá completamente por fora assistindo, ficou. Parecendo assim, bota aí ele, porque, né? Não, vocês não estão com um viés assim muito para o lado da, da capital não porque é o que a gente percebe é que nem não era o isso que eu ia falar fora em Salvador era mesmo. isso que eu ia eu falar falando, né? só que assim Salvador já nos mostrou que pesquisa para governo é, é. Às vezes o negócio é. vira e é. você não entende nada. Tá ah, ligado? mas óbvio que aqui é uma impressão pessoal, né? Sim, tipo, uma impressão claro. pessoal da parada. Claro, claro. A gente pode estar tá aqui claro. chutando um bagulho completamente importante, enganado. Importante <laughs> importante deixar claro aqui que essa conversa sim. não tem nenhum cunho sim, sim, científico sim, sim. e nenhuma responsabilidade aí com o com resultado de nada. Mas a, assim, certeza, a colocação de, de cabeça é importante porque, de fato, é, é a população da Bahia, é. tipo, tirando Salvador, é maior. Então, quem decide a eleição para governo. É o são as cidades do interior, né? São as escolas eleitorais do interior. Então, assim, você aí que é de Serrinha, de Barreiras... De, de, de Seba, Santa Maro, Seba, do Passé. São Sebastião do Passé. Você <laughs> pode se manifestar que aí ringue, nos comentários e dizer assim: aproveitar. aqui minha cidade, a galera é Aqui na minha cidade ninguém Sim. gosta de assim, não. A Sim. vai Sim. tomar no cu dele e vai se fuder. Sim. Então aí, tipo, ajude é. a gente aí a formar o quadro completo. Queria <risos> aproveitar <risos> o espaço aqui para mandar um recado diretamente pro jovem, né? Vamos tirar o título de eleitor, por gentileza. Vamos parar um tempo aí de gravar um TikTok. Eu gravo o TikTok fazendo, ensinando como é que faz, né, o, o, o título. Quer mudar o Brasil? Então tem que ser assim, meu irmão. Vamos tirar o título de eleitor aí. Se, -se, se quiser também mudar o Brasil, porque se não quiser mudar, aí não precisa fazer, não. Calma. Se... <laughs> se quiser <laughs> deixar do jeito que tá aí, aí não faço o título, não. Mas se quiser mudar o Brasil, né? E tirar esse governo maluco que tá aí, esse governo bizarro, vamos tirar o título de eleitor. Pra ver a cabo, é, você não acha que esse negócio de jovem, tira o título pra resolver o problema, não é meio discurso de esquerda velha Espanha, não, de dizer assim, jogar responsabilidade pros meninos. Não dizer é assim, não ah, é. Aí o menino não tira o título. Mas é porque. Aí Lula não se elege, a culpa foi dos meninos, não foi não, do, dos, dos paus não... no cu que não fez campanha? Não necessariamente, porque o presidente que tá aí foi eleito. Não necessariamente por uma maioria de pessoas que foram votar, tá ligado? A, a, ou melhor, ele foi eleito pela maioria de pessoas que foram votar, mas teve uma quantidade absurda de... Se gente, a galera que não, não votou tivesse você votado... Você que é covarde né? que não foi tomar Gostei uma posição? aí, gostei dessa, eu gostei Entendeu? mais dessa. Vamos, vamos procurar votar esse ano, e menino? Vamos, vamos procurar tirar o título? Se é menino reacionário, não tira não. Gostei. Agora você. Porra. Entendeu? Só faltou você dizer a, a frase mágica. No desgraça! Final. <laughs> aí, ó. Procurar tirar desgraça do título de eleitor, rapaz. Agora temos aqui o. Um Sai corte. um pouco aí do TikTok, Larga o TikTok um tempo, grava o TikTok ensinando. A fa faz uma dancinha ensinando a, fazer, a tirar o título. Apontando pras etapas. É, é entre isso no site aqui do ó. TSE. Bota a música de Vamos trabalhar em conjunto. A gente mantém a Anitta em primeiro lugar, utilizando a música dela. Pelo, Pelo menos vou envolver. É isso, não, não sei quem é. Né, tá vai faz aí a Boa. fazendo a coreografia. E na hora de, de mexer a bunda lá, também vai mexer na bunda. E vai aparecer nos negócios também pra aparecer lá. Como e, é que em cima? Ensina. Vamos ensinar. Vamos ser didático aqui. Depois grava um TikTok dançando um Adão Negro. Não, pra, pra ver aí como é que vai ficar, só para <laughs> eu, eu pensei eu que aqui na tristeza do um amigo meu que é, que, que é bolsonarista. Assim, ele fez um, uma pesquisa no, no insta dele. Pô, no insta <laughs> dele é legal, no insta ele dele é legal para caralho. Ele dormiu bem depois que os amigos dele disseram que essa pesquisa que Lula tava na frente era errada. Eu falei, seu insta tem, tem essa força se vai publicar? Aí ele, eu, eu senti que ele ficou feliz. Seu amigo então... Bill, ele, o, a foto de perfil dele, ele do carro de óculos escuro. Isso, legal. <risos> <risos> eu tô tentando ver se esse perfil centro é verdade. Socialista mesmo. da Bahia, sábado agora tem Ato Fora Bolsonaro. É, da frente, Povo na Rua Fora Bolsonaro. E da Unidade Popular em Salvador. Aí, centro, é, é, diz onde é o Ato, porra. Tá ligado? Manda aí uma mensagem dizendo onde vai ser, que hora é, e É, pra galera também saber pra onde vai pro povo não se juntar na Estrada Velha do Aeroporto. Nem ir pro Farol da Barra domingo de tarde. Que Ai. já tem um bocado de gente lá mesmo. E vai <laughs> pra ver se. Aí vai, começa a gritar. <laughs> toca uma música de Edson Gomes. boa, parece um sindicato, <laughs> e já foi. Mas é legal, mas é legal se organizar, lógico, é Pô, super importante a galera se mobilizar politicamente. Até porque. Assim, Você, como né, professor de história, eu tô querendo lhe fazer essa sim. pergunta aqui porque. É, porque eu tô querendo mesmo e... <laughs> e o programa Desgraça. é meu, e o programa é meu, eu pergunto o que eu quiser. <laughs> é, é, a gente tem, ciclicamente, na história da política brasileira, um certo revival desse fantasma de Vargas. Uhum. Né? A gente viu isso um pouco com o Collor e viu agora um pouco com, também com o atual presidente. É, Vargas, o Brasil ainda não conseguiu. Quer dizer, eu fico dizendo a todo mundo que as cantoras do Brasil não conseguiram se livrar de, de, de Gal Costa. Sim. Aí, fazendo uma analogia bem, bem, é, como é que eu posso dizer, Jurássica, <laughs> para ficar no tema aniversário é, da pra, cidade, é, é. para né, trazer você, Salvador. Você, é, Vargas. Você, você acha que a gente não conseguiu se livrar do mito de Vargas? Eu acho que não necessariamente do mito de Vargas, mas sim da estratégia que Vargas usou para instaurar o um Estado Novo, que foi Vargas que lançou a ameaça comunista, né? O fantasma do, da ameaça comunista. Vargas usou essa estratégia, é, a galera de 64, do, do governo militar, usou essa estratégia, né? Cola usou essa estratégia e Bolsonaro usou essa estratégia. Que é o lance de. No... Mais no sentido do grande salvador da pátria. Então, cara que é mas ele mas pobres. ele vai. Mas todos esses caras queriam salvar o Brasil da ameaça comunista. Só que é a ameaça comunista é um moinho de vista de que a gente falou hum. aqui no começo. Nunca existiu a ameaça comunista. Os comunistas brasileiros nunca estiveram próximos Sim, de de fato de... tomar o poder. Sim. De, de se quer eleger o presidente, tipo, nem, nem legalmente, tipo, sei lá, no Chile que os caras votaram em Salvador Allende. Sim, que, que de... era um cara abertamente é, é, socialista, etc. Foi lá e se elegiu. Nem aqui, pô. Lula era socialista até ganhar a eleição. Na campanha de 2002, Lula já tinha como vice-o -presid... vice presidente da FIEB, pô. Sim. Então, ou seja, na hora que cara... mim. E agora, tá ligado o que eu tô falando? Então você achar que Lula vai implementar um governo socialista é, de uma esquerda radical no Brasil. Tendo Geraldo Alckmin. Tendo geral José Alencar antes, tá ligado? Mas aí vamos fazer justiça a Neto, porque Neto foi chamado de comunista no aeroporto. Também. No aeroporto. Mas é isso. Eduardo, os, cara... Magalhães. É, os caras criam esses inimigos, sacou? Os caras, tipo assim, a qualquer pessoa que discordar de mim. É. Eu vou, eu vou chamar de comunista porque o comunismo é uma ameaça, né? Então Vargas fez isso para instaurar o Estado Novo, é, é, elegendo o Luiz Carlos Prestes como um grande inimigo da, da nação, né? Porque era um político de oposição de esquerda, hum. né? Lá na frente, os, o, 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 os militares vão a, novamente evocar essa lembrança de que o Brasil estava sob a ameaça de se tornar um país comunista. E vão tomar o poder, ficar ali 20 anos na, com a ditadura militar, quando vem a redemocratização, tem a primeira eleição para presidente. Lula estava na frente, e Lula de fato, naquela em 92, era um cara muito mais radical, né? De, de, no sentido de, de defender pautas da esquerda radical. O que, é que os caras fazem? Jogam em cima de Lula que? Lula vai transformar o Brasil na União Soviética. Justamente na época que a União Soviética estava tá na sua grande crise para acabar. Sim, sim. Né? Então a galera fala: caralho, vamos votar em cola, então, né? porque cola vai salvar a gente do comunismo. Volta em cola, dá merda. Depois a gente teve ali um período ali de uma pacificação democrática, né? Sim. com Fernando Henrique, com sim. Lula, Lula, com... até o golpe de Dilma. E quando vem as eleições de 2018, uma das bandeiras de Bolsonaro era o quê? A nossa bandeira jamais será vermelha. Nós vamos deixar os comunistas vencerem. Então, é, é uma coisa que vem sendo requentada, requentada. historicamente. Sim. E o é eu, mais absurdo de que tudo que é, que essa essa é, o grande, é, é que é o grande. É um grande é um, De fato é um fantasma. É uma voz que você está escutando ali. Mas que na real não existe prova nenhuma de que aquela voz não está só na sua cabeça. Mas como assim. É? É oh, desculpe. Como é que vocês veem, por exemplo, Bolsonaro, tava Bolsonaro e Collor de Mello. Como é que vocês veem essa, essa coisa assim? O cara, porra, tem um ex-presidente aí querendo te dar apoio. Deixa eu ver o currículo dele. Pô, tem um impeachment aqui e tal, não sei o quê. Mas, porra. Mas a galera, assim, ó, primeiro, a popua, o peão. O, o, como eu gosto de o afegão médio. Ah, pra usar uma ah, referência ah, ah, aqui é, o Afegão Médio ele não tem tempo, é. mano de ficar é. lembrando de tudo, o trabalhador se fode pra caralho, irmão não dá pro peão acordar 4 horas da manhã pegar o buso 5 na Brasil Gás tá ligado? Descer pro, pro centro pra ter que começar a trampar 8 sacou? aí uma hora de almoço, que provavelmente ele vai encostar lá no, no PF, vai assistir um Globo Esporte, pra Sim. saber como é que tá o Bahia Vai acabar de engolir a comida, tirar o um cochilinho. É. Vai engolir ali a comida de <laughs> ligeiro pra poder dar tempo de tirar um <laughs> cochilinho de 15 minutos. Sacou? Vai voltar pro trampo, viola de novo, até 5h30, às 6 horas. Buzur, Buzu lotado, Pirajá, estação metrô. Pirajá, volta pra Brasil Gás, chega em casa 8 da noite, aí vai, vai prestar atenção no Jornal Nacional? Tá ligado? Vai sentar pra ler as notícias, abrir o Twitter. Não vai, pô. Vai tomar duas cervejas e vai dormir, pô. Que é o que a gente faz quando a gente tá muito cansado. A gente toma duas cervejas, vai dormir, vai ver merda, vai dar risada, vai assistir Praça ser é nossa, zorra total e vai dormir, irmão. Então vai tomar uma na, na velha no, no Não vai veli... tomar não uma vai, no na velha Essa tá galera ligado? não vai E falar. se você levar, ele vai ficar extremamente desconfortável é, lá. lá falar, <laughs> conversa chata <risos> na <risos> porra, tá O que é, desgraça? O que é, desgraça? É desgra... é desgra... <laughs> na moral, eu vou me sair. Vai fazer que nem uns amigos meus que fazem assim. Vem a irmão, e você, até que horas, tá ligado? Porque o cara não quer saber de, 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 Sim. de um debate profundo na hora de tomar uma cerveja. Ele quer tomar cerveja e falar do Bahia, porra. Ele quer tomar cerveja é. e, e falar mal de alguém, e ver a foto de uma mulher pelada. O cara Agora, quer a distração. Nesse, nesse momento, né? Nesse a momento. O dia tá caindo. <laughs> Inclusive, o dia <audiência> tá caindo. <laughs> é, é toda, aí, tá vendo? Vez você, toda vez que vocês entram muito. E nesse aí é assunto. isso, velho. Acabou, sacou? Tipo, não dá, não dá pra cobrar do cara, que o cara tenha essa lembrança, essa memória. Que, que ele. Não, velho. A gente. A pauta, geral. O cara dois, é muito mais simples, vocês né? Vocês dois têm uma coisa, assim, que eu, é, que eu... Depois eu fiquei pensando, que, quando vocês vieram aqui, que como é que vocês conseguem conciliar esses dois universos? Porque, num, num, num lado, vocês são caras é, extremamente politizados. Com 500 palavras de vocabulário. É. Não, e, não, e, eu e ao eu mesmo fiz tempo, história, eu tenho umas mil. E, ao é, mesmo tempo, só... vocês são humoristas. <laughs> vocês são humoristas. Vocês conseguem alguma medida... Ó... É, oh. Eu acho que a gente tem, por exemplo, é, há um debate meio que do eixo, né? Do eixo. <risos> <Aqueles> <risos> os comediantes de lá em relação a esse lance de. de ah, se posicionar politicamente. Hum. Eles acham muito incrível que, tipo, porra, tem, sei lá, Fábio Rabinho na época que fazia muita piada sobre política e tal. Só que a gente já faz isso há muito tempo aqui. Óbvio que não tem a mesma exposição Sim. que eu não tô dizendo que é isso. Mas não nos impressiona, sabe? E eu acho que isso tem muito a ver, por exemplo, com a maneira como a gente moldou a nossa personalidade. Matheus foi de, foi de sindicato também? Sou. É, né? De sindicato, Sou de, de sindicato de professores. Foi de movimento estudantil, já foi é, afiliado de partido. Aí você tem João, que foi um cara de projeto social. Aí você tem Jordan também, que foi de projeto social. Eu flertei um tempão com o movimento estudantil, sacou? Então, assim... Isso vem da maneira como a gente foi se desenvolveu enquanto ser humano, sacou? Então, eu acho que no nosso caso é muito natural fazer essa separação ou trazer essas questões para dentro e... da nossa arte sem ter nenhum tipo de problema nesse sentido. E entendeu? é uma característica do stand up comedy, né? O stand up comedy, ele tem esse lance do, do humorista levar pro pau as coisas que ele acredita. Sim. Então não tem como você, tipo, querer, você não vai conseguir sustentar o personagem para sempre. Será, ah, vou aqui vou ser o cara que faz as piadas é, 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 comunistas. Hum. Se você não entende aquele rolê, você não faz parte daquele rolê, em algum determinado momento você não vai conseguir manter aquele, aquela linha de, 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 de discurso, né? Porque o stand-up, irmão, não tem o escudo do, do ator, não tem o escudo do personagem, não tem quarta-parede, hum, não tem nada, tá ligado? Sim, é você sim. tá ali, você com a roupa que você escolheu. Porque você achou que estava bonito ou porque você quis ir feio? No máximo você vai fazer essa opção estética. Que aqui também é um problema que <laughs> pode ser, pode ser a camisa do como foi que o menino falou do. O ah, Ok, não lembro agora. Você falou das camisas do. É camisas a camisa de, de bicheiro. Bichinho. Você tá ligado porque tipo assim. Ou é, de dinossauro. É o a roupa que você gosta, só que você não vai é, é, montar um figurino para se apresentar. E com o texto que você mesmo escreveu. E é você que, é. que escreveu. É, você não tem diretor, você não tem roteirista, você não tem cenógrafo. Não tem editor lá com. Não pessoal tem editor com... para tipo aqui, né galera da internet né Sim. que pode fazer várias vezes e até ficar realmente bom e pode estar. Então assim você tá ali. Você, não Sim. tem, né? O que você falar ali, as pessoas vão achar que Serginho falou. Não vai rolar de você. É, Aquilo a... não é uma personagem. É, é ele mesmo. não foi uma pessoa que escreveu e você interpretou, hum. não. Né? É você que está falando. Então, é. eu acho que é parte, tipo assim, o bom comediante. Não necessariamente o famoso, mas o cara Sim, que, um que, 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 que que preza pela qualidade da sua apresentação. Que vai sair de casa e fazer um. cara ah, um show bom. Um dos pré-requisitos para chegar perto de um bom show é você para pro palco sua verdade, sabe? Você levar pro palco as coisas que você acredita, não adianta você querer sim. fazer um comentário. Mas sem stand-up de direita? Tem, é, porque um tem comediante de direita, sacou? Um monte. De direita, de esquerda, tem de algum, centro, de tem, tem um comediante de direita que vocês falam assim: Pô, esse cara é bom. Danilo Ele é. Danilo Gentili é, é de direita ganhou, e é um bom comediante, domina todas as técnicas da sim. comédia, faz bons shows, é de fato engraçado. Você pode, ah, é né, pode não rir dele. Você pode não rir dele é. pela questão do, do, do assunto que ele está tratando. Você hum. pode achar que aquele assunto, com o próprio Léo Lynch, Murilo Couto, que trabalham com ele. Você pode não achar os caras engraçados pela forma que eles abordam o tema. Isso pode lhe sensibilizar e você achar que Sim. aquilo tá errado. Sim. Mas, tecnicamente falando, então, é, são comediantes que, que dominam, dominam todas as técnicas. Completamente. Sacou? completamente. É, é meio que tipo, o ótimo, sei lá, o músico. Se você não der uma letra pro cara cantar, você vai analisar o quê? O jeito que ele trata o instrumento. O instrumento deles, que é a piada, eles Sim. tratam muito bem. Sim. Você pode ter uma música com harmonia ótima, e é uma letra péssima. Vocês, <laughs> não não vocês, necessariamente vocês acham... o cara fez as duas coisas, né? Então vocês é por acham, por exemplo, que a linguagem de podcast e a linguagem de stand-up hoje vai ter um papel decisivo nas eleições? Eu acho que o, o, o stand-up, tá. eu acho que não. Eu acho que o stand-up não. É, a gente ainda não chegou nesse lugar de, de, de discussão da, da comédia nesse sentido, até porque a comédia ainda é tratada como subarte ainda tem. E tem o lance é. também de que eu acho que os grandes nomes do stand-up é, não costumam se posicionar verdadeiramente sim. em termo político, né? É, Porque por exemplo, a Anitta Estados virou Unidos. um panfleto, né? O, como, por exemplo, então, Estados... mas a Anitta tomou essa decisão, ainda não é, tem o, sei lá, o um grande comediante não, o tem uma Anitta, assim. ainda é, não tá indo tá. lá e dizer tem... assim, vote, não sei quem, tá ligado? E vocês acham que tem... deveriam se posicionar, vocês na prisão de Se não... for da. Acho uhum. que é, é um rolê pessoal, só tipo assim, se fosse eu, estaria me posicionando. Mas eu não acho que ninguém tem a obrigação de pensar em uma mim, tá ligado? Concordo. A gente não tem ainda o nosso Dick Gregory, né? Que foi um comediante americano que era engajado em meio mundo de pauta social. Foi o primeiro candidato às a, a eleições do presidente americano lá, negro, sacou? Sofreu pra caramba por causa disso. Na época dele, a gente não tem essa pessoa. Então a comédia stand-up aqui ainda é muito embrionária, velho. Tem 20 anos só. Lá fora a gente tem 60, 70. Caramba, aqui a gente é. tá no comecinho. O Zelensky, né? o presidente da Ucrânia, também era comediante. Né? É, é. <laughs> Ali foi a Folha da Matrix. É. Então, assim, a gente ainda está nesse lugar. Por outro lado, o podcast, o adoro usar o exemplo de Boulos, quando ele foi no. No, no Flow, no, no Pode no... Ele foi no Flow. E aquilo mudou e são muito. São direitas, a... né? Declarados. Não, cara o Pode não. O Flow. O Flow, o flow o cara sim. do Flow. Então, assim, ele foi lá, trocou ideia, sacou? conversou, respondeu tudo que tinha para ser respondido e mudou muito a imagem que ele tinha é... que foi vendida, né, dele para as pessoas e tal, principalmente pelo público porque tem um lance de que a galera não conhece o cara, acredita no que ouviu e não quer procurar saber quem é o maluco. Todo dia rolês, entendeu? É. E ele explicou o porquê que ele fazia ocupações como funcionavam as ocupações, que não era tipo invadir a casa de alguém que estava, não, não é assim que funciona. É muito óbvio, né, velho? Parece muito óbvio, mas o óbvio sim, precisa ser sim, dito. Sim. Então, eu acho que eu acredito que o podcast hoje ele tem essa força porque é um tipo de mídia que tá dando mais audiência que a televisão, meu irmão. Tá ligado? O presidente do Brasil foi eleito com 12 segundos de tela. Exatamente. E aí é ao mesmo tempo que eu vejo, por exemplo, é, partido de esquerda, sei lá, o PT mesmo. O PT parece que odeia tudo, tudo que é relacionado à tecnologia. Segurar muito para poder deixar o, o, sei lá, Lula dar uma entrevista no Pode demorou pra caramba pro cara ir lá, velho. Eu, inclusive, acho que Lula deveria ter ido no Flow. Nem que vá agora que é só Igor, que o bicicleta era um cara difícil de lidar. Mas Igor ainda é um cara que você conversa, ainda ouve a pessoa falar. Né? achei você muito educado com o ele difícil, traz ele traz ele ele permite que haja um diálogo né sim então eu acho que tem que ir tem que furar bolha tem, tem que parar com esse negócio de ficar gritando pros seus velho. tá ligado e eu acho que o podcast hoje ele tem essa função um, tem que beber outro bar, né? tem que, tá que beber ligado? outro bar tem, não, pode só no não pode ser só no é, vai é, não pode tem ser, ser só não pode ser só no lugar Verescu, né? tem, tem que ir no bar do rasta que é em Castelo Branco lá que fica os caras jogando sinuca Tocando reggae de bar. Tá ligado no reggae de bar? Tá ligado. reg de reggae Grau não... Deixo. Tem umas bandas que eu não faço Sim. ideia o nome. Os podcasts de lá eu, eu entendo assim, o Pânico, o Flow. Eles têm um patrocinador, certo? Que são empresários e Sim. provavelmente bolsonaristas. Então os caras acabam abraçando esse, esse lado de direita. Tá entendendo? As, é, cês, vocês não têm medo dessa questão? Não, de, ah, o, meu patrocinador provavelmente vai ser bolsonarista. Ó, oh, ser... oh, oh, Billy, uma vez... João. João Pimenta é, é, discutiu com um cara na internet, né? Me ofendeu o rapaz. <laughs> Aí o rapaz mandou uma mensagem na página do Vatapá comédia e Clube, escrita assim: ó: Irei derrubar todos os patrocinadores de vocês a gente respondeu pra ele: quando você achar os caras, você avisa. <laughs> Pô, a gente tá vivendo até hoje de forma independente. Eu não acho, mano, que o cara que patrocina o Pânico não. vai ver um show do meu grupo de estado e vai pensar assim: eu vou botar o dinheiro nesses caras. Vou e, botar e, o dinheiro e, no, no, no gordinho, só de fora nesses três negão. E, e até se você. <laughs> não, não vai, até mano. se a gente for olhar <laughs> pelo outro lado, pro lado de midiático, vamos lá: Lula vai no, no Pânico. Empresário quer dinheiro, porra, quer clique, quer visibilidade do negócio dele. O Nu pode pá, acho que bateu 8 milhões de de, de. de pessoas assistindo. Não, acho que já de, de views hoje. Ah, de views. Acho que sim. tem 8, 9, mil, 9 milhões de views. Você acha que os caras não querem esse número lá também? Tá ligado? Lula é a figura midiática, digamos assim, que todo mundo quer em qualquer lugar, porra. Pra trocar ideia sim nesse sentido de é de dar audiência ele vai dar audiência ele vai dar número ele vai trazer ele vai trazer tudo que você quer pro seu negócio do ponto de o vista próprio, de visibilidade o próprio, e você é, mano o, Brown, em, né? e detalhe você pode se opor sim. a ele com tranquilidade lá o o o, o, o pode os caras não faziam perguntas de falava, quem ah, os caras do pode não fizeram pergunta nenhuma é que eu acho que o, é o, o pode ele não tem essa essa função de confronto e nem de debate sacou o pó de é muito mais uma troca de ideia, mesmo assim, sem compromisso. Embora eu acho também que os caras tão ligados do tamanho da responsabilidade que eles têm em relação Ai, louco, ao programa. É, já é muito, muito maior, muito tempo. Então, eles têm essa essa responsabilidade. Então, levou o Lula pra trocar ideia. Porque também vai levar o cara pra ficar debatendo toda hora, toda, toda hora. E convenhamos, meu irmão. Bicicleta não ia conseguir debater com Lula, né, pai? É, aquele lance hum, também, não né, vai Pensando assim, a longo prazo, se você. É, é, é muito incisivo com, com um determinado convidado. Toda uma galera se afasta depois, né? Sim. Tipo assim, pensando no sentido de tipo... você. Tá, você tá se propondo a trocar ideia com todo mundo, né? Então, quem você não quer conversar, você não vai chamar. Show. E ninguém precisa saber disso. O cara só não vai no seu programa. Mas quem você que chama e vai lá, se você não for minimamente cortês, Sim. você acaba fechando várias outras portas de várias outras pessoas que vão pensar assim, poço, esse cara sacaneou Lula. Se eu for é, lá, tipo, é, é, eu vou é. me fuder também, e termina é. que você começa a ter resistência de, de, de outras personalidades, que né? E vão dar clique também, né? Por então, exemplo, exatamente, é... que vai prejudicar o seu, seu rolar enquanto negócio, né? Até se a gente for falar de outras personalidades, não necessariamente políticas, mano, o é um cara que, historicamente, não tem muitas entrevistas dele, sacou? Só que você ouve ele falando, ele fala diversas vezes que ele precisou se reinventar, que ele precisou entender o, o momento. Sacou? Teve que ele ser menos, falou menos radical, né? Que menos... Teve um momento que o Racionais precisou parar, porque ele falou o Brasil não tá mais assim. Ele falou, viu o CD, eu tinha medo. Tá ligado? Então ele volta falando de outra coisa, que é o. o acho que é o nada como o um dia após outro dia, que é o CD trazendo uma outra roupagem, outra ideia que ele tá dando ali. Então, assim. É... Se o pá que foi onde o Mano colou pra poder dar a entrevista, tivesse um perfil. Do cara é pra lá e ter que ficar disputando grosseria com o apresentador. Ele não ia, irmão. Porque pra ele não muda nada. <laughs> Mano, o você de quê, hoje? Ele tem o próprio podcast, que é sensacional de graça de passagem. Sim, muito bom, muito bom, muito bom. Que é o único cara que enquadra qualquer pessoa que vai lá. Tá ligado? Então, assim. É, eu acho que. Eu acho fascinante é. a. a... A relevância que ele conquistou, né? E que Não, ele inclusive é, que o Lula, ele, né? ele merecia. Quadrou o Lula. Mano, sim. Mano, sim. Mano, na moral, sim. Mano, mano bravo era para ter todos os títulos de, de doutor honoris causa de todas as universidades federais do país. Todos. Que é assim. Quando a gente fala em qualquer termo de intelectualidade orgânica. Tinha que ter a foto de Mano Brown do lado. Sim, concordo. Porque é. o cara é gênio. Senta tá aí pra faculdade. É gênio, Elevante. mano. É. Não precisa de diploma, mas tudo que ele construiu, e esse né? Esse lance da relevância eu acho muito foda, assim, porque. É... é um cara que bate de frente mesmo, que bateu de frente, que veio numa. Né, uma... É, Mano Brown, ele viveu. É, é, é fascinante essa, esse interesse genuíno que as pessoas têm de ouvir Sim. e de ver. Pô, é depois, que... de, depois de. Acho que depois de pavimentar toda essa caminhada, né? De, tipo, é. Fica meio difícil você. A achar que o cara não tem nada a dizer, né? Depois de tanta coisa que ele já é. disse. Não, ele é, Mano é um, Brown, um é, fenômeno é um mesmo. Um fenômeno absurdo. Inclusive, eu acho que deveria ser muito mais valorizado do que ele é, tá ligado? Vejamos o que, que vai acontecer. Mais. É, mais. gente... Vamos que... torcer pelo melhor essa essa coisa. É, você já é. vi gente... três pontos são importantes para nossa aqui, respeitando o adversário. Eu já vi gente falando que, tipo assim, ah, é só enganador, não sei o quê. Peraí, porra, você tá louco? que você tá... Aí, salvou vida, irmão, aí tá a dois. pessoa tá sendo só racismo. Eu acho oh. engraçado também como os caras dizem assim, ah, as músicas do Racionais estimulam a criminalidade. Porra, brother. Hum, Me nunca diga uma atenção. música do Racionais que o criminoso se deu bem no final da história. Pô, tô, quase todos os caras se assim, morrem. Hum. Hoje eu sou ladrão, termina como? O maluco morre. Todo tá mundo ligado? morre, mano. Os ladrões tudo é. morre, só vivo os é. crentes. É, muito, muito. Bom. É. Acho que inclusive, <laughs> sério mesmo, acho que inclusive foi por isso que eu, que eu fui pra igreja quando eu era mais novo, sacou? Tome aí. Porque a favela tem uma lacuna Sim. que o Estado deixou, que é Sim. ocupada pelo crime, pela igreja, tá ligado? Então. Você escolhe lá para onde é que você vai. Então, assim, o racionais, meu irmão, educou gente, é, enfim, tirou a é, gente certo. do crime, salvou vida mesmo, irmão salvou é, a vida meio, mesmo, mesmo. salvou assim, vida, salvou assim, vida. Rola com a gente também assim, muita gente, enfim. Mas isso tem que ficar para a parte B, dois, três. Vai Não, acabar D. É? O outro lado do disco. É, outro não porque vocês vão ter que voltar né, com, a, com a configuração que está aqui depois. Vai, vai acabar vai, já não um pode acabar, mas é, a gente já tem certeza que a gente não vai falar tudo, tudo que a gente não quer. Vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Vai ser maior. Eu humor, queria né? que vocês é, mandassem os parabéns de vocês aí, tudo que vocês pensam de bom e daquilo que poderia melhorar na nossa cidade e por quê? Boas, é aí, uma Mateus. tese, Cedinho, uma tese aí. Pô, vocês de, são de, de, bons de tese, seja, pra caralho. Seja, cara. Tente ser um pouco mais, menos prolixo, vai lá. Eu não, não, ai, fodeu. Pelo contrário, velho, vocês estão meio... Desafio lançado. Minha vai. sacerdote quebrou minhas pernas, assim, ao vivo. Eu tinha que conseguir escrever, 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 o escrever o texto, o texto depois né? realizar. Vai, Mas, aí, eu, de verdade, acho que Salvador é, tem como principal característica a população, velho. Porque tem muito lugar que que é, a natureza é exuberante, que a cidade é belíssima, é planejada, tem pontos turísticos massa para você visitar. Salvador tem tudo isso, eu acho que o que faz a diferença de você visitar Salvador é conversar, é estar tá em contato com a população soteropolitana, né? E ao mesmo tempo também é o ponto fraco da cidade, é a população soteropolitana, porque é a única, vai ser a única cidade turística do mundo que você escuta no ponto turístico a frase: "Porra, eu odeio gringo". <laughs> Mas isso Isso tá então, dentro de um pacote que... de complexidade que é absurdo. É então. a experiência. É. Tipo assim, agora que tá na moda, você não vende mais um hambúrguer, né? Você não vende mais, você vende a experiência do bagulho. Sim. Então, acho que ao, aos poucos você se falar na experiência solteropolitana É meio que também. Outro dia, o cara, um blogueiro, fez um fez sucesso, no, um, viralizou um vídeo. Onde ele assumia que foi roubado pelo maluco no, no pôr da Barra, né? Que o maluco primeiro pintou ele de timbalada, depois deu um colado de birimbau, depois deu uma fichinha do Bonfim. O pacote foi 200 conto. Que, que o cara <laughs> levou do, do, do turista. Sim. E <laughs> o cara fez um vídeo contando isso, puto. Isso viralizou, principalmente pela galera daqui rindo. Sim. Ah, vai otário e rindo <laughs> pra cá. Tipo, <laughs> então, a população soteropolitana, eu acho que é o melhor dessa cidade. Sabe? E ao mesmo tempo, é o ponto fraco, mas não no sentido de ser soteropolitano. É o ponto fraco que talvez não, não receba o carinho suficiente que poderia pra receber. se desenvolver como povo. É, né? no geralzão mesmo, às vezes de olhar para determinada atrás da cidade. É, a gente mesmo, não estou falando assim, não é uma crítica ao poder público somente, não. A gente mesmo... Ao é Jurássico. É, não, não é isso não. É a gente mesmo olhar com mais carinho para outros lugares da cidade e às vezes não se importar de tomar uma cerveja lá em, lá em Castelo Branco. É. Porque Castelo Branco, Cajazeiras, Águas tem lugar legal para você tomar uma cerveja, para você tem. curtir um som, sacou? Em Itapuã, na Cidade Baixa, no, na, na Liberdade, no São Caetano, tem lugares massa para a gente conhecer. tem coisa E aí a população meio que fica presa no é classe média de Pituba, do Carmo, eixo, do azul, vermelho. Se a gente fosse zonear Salvador, a zona sul de Salvador, né? Que é, é a Ghost é, Barra, não isso sei que. então talvez acho que o lance todo é esse, é a gente é, se, se descolonizar nesse, sentido. é e se predispor a viver mais na cidade, mais nos rolê, conhecer mais os lugares, talvez seja esse o, o ponto fraco da cidade. Talvez fosse uma potência maior se a gente conhecesse mais nosso nosso próprio lugar, Eu ia até ia fazer um vídeo hoje falando sobre lugares que eu acho que as pessoas deveriam conhecer aqui na nossa cidade que não são tão frequentados. Eu tinha feito uma listinha lá e tal para poder gravar Liga dois aí, dois, dois, só dois. Cara, um lugar que todo mundo deveria conhecer é a Pedra de Xangô, velho. Mas a galera vai, vai em Cajazeiras, lá, né? vai em Cajazeiras. a galera é. não vai. Não vai. Porque o povo acha que Salvador se resume a Barra, Rio Vermelho, Pituba, e fica nisso aí Inclusive tô com demanda pessoal de ir lá E tipo assim, eu tenho Por exemplo e agora eu agora é Santo Antônio moro... É, agora é Santo Antônio Porque também acho que tem que ser ocupado tudo mesmo, velho Entendeu? Acho que tem que ser ocupado tudo Ah, tem a prainha do Mama, irmão Tem que A quebrada tem que ir pra lá também Aí sempre vem com os argumentos Tipo assim, ah, mas vai deixar sujo Isso é um argumento só racista Parte de onde a ideia de que se a quebrada for na praia Vai largar tudo cheio de lixo de onde é que sai essa argumentação Sim. aí? Essa argumentação sai do... Entendeu? Mas sai da, mas ela... da galera que não vai na quebrada, sacou? Sim. Que vê sempre a galera do bairro periférico como o, o estranho no ninho, sacou? Quer tipo, eu, um eu de... não estou é. acostumado... É uma cidade muito segregada. A ver... É, eu não estou acostumado a ver uma barreira de 10 negão comendo água onde de eu vou. tipo, é. assim. Só tipo mas assim... Quando os caras encostam, o nego toma perigoso, um susto. É. Exatamente. Exatamente. Sendo que se frequentasse as periferias... Sacou, não iria estranhar, porque na periferia tem várias barreiras de Nerd Negão tomando cerveja dando é, risada, é. eu eu <laughs> Aí eu ia fazer essa lista, botei a Pedra de Xangô, é, tem o Parque São Bartolomeu Sim. também lá do Subuco. É galera, fantasma. não vai, meu irmão, não vai. E eu lembro que uma época a prainha do. A Praia das Neves, ela deu uma hypada assim, que virou a Praia das Blogueiras e ninguém queria dizer onde era. Ninguém. Não diz onde era, é, não diz onde era, é, não diz onde é. E aí a classe média colando, eu falei, descobri, eu falei, joguei na minha página, meu irmão. Uma galera começou a ir pra lá sacou? então assim, eu acho que a galera tem que ocupar tudo ah, o Santo Antônio um bairro residencial, etc e tal mas tem carnaval lá? de fantasia? tem que todo mundo pra lá mesmo ah, mas porque o nosso Santo você mora no Santo Antônio? não moro então, porque você tá reclamando de quê <laughs> compre uma ilha e vai fazer sua festa separado tá ligado? mas é o que a galera meio que faz aí, todo, né? ok, se você locou um espaço e você fez a sua festa lá, eu não tenho que invadir não Agora você quer fazer Sim. uma festa na rua e você não quer que ninguém vá? Sim. Porque não pertence à sua classe social e não é da sua cor? Aí, meu irmão, isso aí é, é outra, é outra uma discussão, pauta, tá ligado? é uma discussão, inclusive, do, do próprio espaço público, né? Em Salvador, a gente tem essas não, mas marcas é isso. tão... É isso que eu tô a falando. A própria corda do bloco, essa coisa Sim. toda. Tem, tem algo Pero, muito eu, estranho eu, também eu, que só tem aqui. Esse negócio que me incomodou muito desse lance dessa praia... Eu nunca desci aquela Praia do Man ali. Toda vez que eu chego ali, eu sou barrado por segurança. Eu sempre vejo cheia e na hora que eu quero ir, não pode. Já fechou... Ele sempre tem uma argumentação para não deixar eu ir. E tem que ir. Tem que ir todo mundo para lá mesmo. Porque desce. Pô, a gente vive na cidade mais preta no mundo, fora da África. Aí você chega naquela praia ali só tem branco, porra. Não tem alguma coisa errada acontecendo ali? É exatamente isso. Uhum. É a, é tá a ligado? questão de viver a cidade. A gente não vive a cidade, sabe? A gente pode perguntar isso ao Bruno quando ele vier aqui. Tá? Pode, com Ufa, certeza, pode. E, e tem a um, e assim, é que, é, tipo assim, que ele tirou assim, o rebuzu da periferia. Matheus Mateus usou um exemplo sacou? aqui do, do lance de viver. A cidade e tal, e esse lance do eixo, mais uma <laughs> vez, é, eu moro em Castelo Branco. E tipo assim, Castelo Branco hoje tem o melhor bar de samba da cidade. É um bar chamado Joanas. Eu trabalhei numa rádio de samba, meu irmão. Tá ligado? É um bar com uma estrutura monstruosa, um palco 360, muito bem iluminado, que você passa segunda-feira e ele tá cheão. Isso não tá acontecendo em lugar nenhum em Salvador hoje. Tá ligado? Fica onde aí, o Joanas diga fica assim. Em João, fica em Castelo Branco. Mas tipo, é mas o Joanas, mas Castelo aí, Branco é grandão. Aí, o Joanas é um bar extremamente <laughs> bem posicionado. Ele fica em frente a um posto de gasolina e a um estacionamento gigantesco do lado de um motel e da Igreja Universal. Pô, Amém. Ou seja, tá tudo ali, você pega, né? você tá pede perdão, você já abastece seu carro, a gasolina lá já é mais barata do que o resto da cidade. Tô fazendo uma propaganda gratuita do Joanas aqui. Tá de boa. Mas é porque, tipo assim. Aí eu vi uma. Eu, teve uma discussão, eu fiz até um tweet sobre isso, deu um chabu, um porra, por causa disso. Que a galera falando, ah, que eu falei que Salvador não é um ovo, a galera tá acostumada a ir pros mesmos lugares. Aí teve uma colega minha, um colega meu, na real, que falou assim: ah, Mas por aqui não tem nada, o maluco mora no mesmo bairro que eu, mora no, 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 na Vila Canária, porra. Um bairro do lado do meu. Uhum. E Eu não não falei, brother, é, tem o um Joanas aí, vai lá. Você quer ir no samba, no santo, no, no, no... Como é que tem a escola de filosofia <laughs> da UFBA ali? No, san, no son, son Lázaro. Um samba de São Lázaro, meu irmão. Um samba que você chega lá, você olha assim, você fala, pô, qual foi desse samba aqui, velho? Aí você olha o Joana, o, o Joanas é samba mesmo. Sim, valeu. Com coroas, com, com uma com toalhinha valendo. aqui no ombro, de boi nessa cor, ah, vale. vários, vários riachão é. reunindo. Vários véio, riachão tá reunindo. Tá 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 uns velhos que tem problema de coluna aqui, que toca o pandeiro, que não precisa nem fazer muito esforço. <laughs> Tá ligado? Ali tá rolando um sambão lá, bom. Curigo. Curigo é maravilhoso, mas tinha até um, um, um sotaque aqui. Curigo tava cantando lá, tá ligado? Mas o cara prefere sair da Vila Canária, vai pra São Lázaro, ouvir um samba. E tem um samba com a qualidade sensacional ali do lado da casa dele, que ele vai andando, tá ligado? Com a estrutura maravilhosa. Não, ele não vai. Ele prefere vir pro lado hum. de casa. Pegar um Uber da dá R$7,00, né? Pegar Uba é reais. Dá, não, lá a tarifa de Uber é reduzida. <laughs> ah, aí, ó. Da minha casa, por exemplo, até a casa de João, que o João mora lá na região, dá R$3,90. 3,90. É só, é é só mais barato do que é Só a vantagem. Ele, ele não Cara, vai, porque ele prefere é muito se deslocar você tá pro lado de carro. Porque a gente vive, assim, de boa. Só poder cidade segregada é demais, velho. Demais mesmo, é, demais. Uma vez eu cheguei em Curitiba, né? Que é um lugar que, assim, que tem bem. Assim, a gente tava fazendo divulgação e eu falei isso. Eu falei uma frase que eu, enfim, eu já tinha falado há muito tempo, mas o contexto permitiu que eu tava com a rapaziada. O pessoal, ah, você é Salvador e tal. Sim. Aí começou a rolar essa coisa da discussão da racial. E aí eu do reggae era o único que era de Salvador, que tava ali. Tinha gente de São Paulo, Rio Grande do Sul, então pô, vou perguntar Serginho que você ser é gente de Salvador. Aí eu falei: é, Bahia, todo mundo tem uma Alabama que merece. Porra. A gente é muito, é muito segregado, é velho. É muito segregado. Sim. Eu digo a você, eu moro num bairro de classe média e uhum. eu, dia sim, dia não, alguém julga que eu não deveria estar ali naquele espaço. Eita porra. A, <laughs> a ó, de bilha ali. Você Dia sim, dia ali. não. Vou trazer pra você aqui um negócio. É, Ou oh, Todo dia. Sobre Foda. o incrível comediante Chris Rock, que vale mencionar sim, sempre. Sim, sim, sim. <laughs> eu não vou contar a piada dele aqui, porque só ele vai saber contar. Mas ele tem uma piada que ele fala, que ele vive num, num, num condomínio, que mora ele... Jay-Z e Beyoncé E tem alguma cantora Que é campeã de meio mundo aí De, de, de prêmio de Jerry B e o É Mary, dele, Mary dele, J. Blige uma porra é, né, Eu já. não lembro quem é E o vizinho dele é um dentista branco Aí ele fala Eu sou um comediante de sucesso Os meus Vizinhos. Companheiros negros aqui também são Artistas de sucesso E o meu vizinho é um dentista branco Você sabe o que, é que um, um, um dentista negro Teria que fazer Pra estar tá morando nesse condomínio aqui, ele teria que ter inventado o dente. Tá ligado? Então você passa exatamente é. por isso. Eu tá tenho um amigo também que mora no Costa Azul, que é, um, que é um, um prédio que só tem a família dele de negros. Outro dia eu fui visitar ele e na hora que eu cheguei. Acho que lá não tem, não tem porteiro, né? Porque é tudo eletrônico e tal. Aí tinha uma mulher aqui, não, acho que ela morava lá, sei lá qual é a dela. Na hora que eu cheguei, ela olhou pra mim e falou assim: Ah, entrega que você veio fazer? Eu falei, pô. Cantando em bag, né? Não tinha né? nada tá na mão. Não tinha capacidade. Não tinha nada. Aí, Absolutamente nada. E, aí se o cara é respondeu, eu vim entregar base... minha rola. Oh. Aí o cara é ignorante, né? <laughs> o cara é mais <laughs> educado. Eu tá ligado? uma desgraça. É. <laughs> eu vim entregar é? a cabeça é? de Ora, minha... Mas não, não pode mais falar isso. <laughs> aí o cara é mais educado. Eu acho errado. É... <laughs> É, é, é muito louco porque é o tempo todo essa onda. Assim, é um, é, e é um, essa, essa discussão do espaço público em Salvador é tão foda que eu estava, na, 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 por exemplo, com uma vizinha minha no. Por acaso, de manhã cedo, na portaria, e chegou uma moça que trabalha no condomínio. Sim. Né, na casa de alguém, né? Ela é. Enfim, domé é, é, empregada doméstica que é a secretária do lar. É. Oh, aí? aí ela <laughs> veio, né? ela veio andando. Eu não conhecia ela, mas eu, é, ela foi chegando com medo no portão, com medo de falar com a gente pra poder entrar. Eu falei, pode entrar. Mas é isso que a gente vive todo dia, cara. Sim. É, é isso que a gente vive todo dia. É, mas então isso é... se reflete nessa coisa que você falou do, da pessoa fruir esses espaços públicos, é, lugares turísticos, é, bares como esse que você falou. Mas, assim, logo, mas, é, é, mas as paradas são todas simbólicas, né? A gente, tipo assim, a gente vê um. É tácito? É, porque. Você, não, e até na nossa comunicação, às vezes o negócio passa meio batido, né? Mas do tipo assim, ao mesmo tempo que a galera trata o paredão. Como. Tratou, né? O paredão como um absurdo aglomeração para uso de droga e Sim. não sei o quê. A galera nunca criticou a rave. É, a rave passa. Nunca a criticou a festa fechada. Que o ingresso foi 500 conto. E que tava todo mundo aglomerado claramente sabe que as pessoas estavam ali usando droga, porque o evento não foi a República do Reg. <laughs> né? Que na República não é do Reggae não tem droga. é importante deixar claro <laughs> certo, que a República né? do, do Reggae, reggae não, não pagou por um, um estereótipo que não deveria de outros ritmos de outras festas. Exatamente. Certo? Então você sabe Eu que estou isso está acontecendo, pedindo desculpas publicamente <laughs> por em algum momento ter pensado isso também. Tá ligado? Então importante você sabe claro. que a parada está acontecendo, mas essa festa é vendida como um evento de sucesso. E o Paredão. É marginal. É. Isso vai se refletindo em tudo. A barra, a, a galera da barra, né? A galera, né? E como a da, desigualdade, das ela é né? especialmente é, absurda, sim, em é, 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 é Salvador. Aí as coisas se complicam mais ainda. É claro, muito mais, mas até, mais, eu, mais violento, é, eu, eu até no, mais no, violento. No, no, na maneira de se deslocar na cidade, pô, os caras foram tirando dia ônibus. Dia, né? é. que, tirando linha de ônibus. E as principais linhas é. de ônibus que foram sendo retiradas eram justamente as linhas de ônibus que traziam cara, a galera eu dos eu bairros um mais, mais distantes centro. Ó, eu fiquei um tempo na graça por, tá por causa da avó de minha esposa. Uma história, enfim, estava tá na universidade, aí é, minha esposa ficou um tempo com a avó, e a gente era namorado na época e tal, não sei o quê, e aí eu ficava lá. assim Alguns um, um dias da semana e tal. E velho, não foi ninguém que me disse não. Aqueles, sabe aqueles ônibus clássicos, graça, é, graça Praça da Sé, graça Barra, é, esses aí, esses aí, oito da noite acabava. Que é na hora do. Vai pra casa. Cai fora daqui. É o último, não tá fica aqui, não. Não é. fica aqui não. Entendeu? Então, mas é isso aí que, é, que a gente vive, cara. O que a gente vive é isso. É um negócio muito bom. Então, mas isso é e, aprofundado. Isso é aprofundado. A gente precisa incentivar que as pessoas de... queiram Sim. acessar os espaços. Isso. E principalmente a galera que, se, que, que, que tá, na, que tá no, nos bairros de classe média. Sim. Que essas pessoas precisam conhecer a periferia, velho. É. Pra desmistificar a periferia que tem na cabeça deles. Só agora que... pra entender que a galera que tá ali, a gente não é bicho. Só que... e... não é pra se Inclusive... assustar com a periferia. Isso é tá ligado? isso Você é precisa. Tá Seria também. um presente massa pra Salvador. No tem um uma... É tem, muito uma... Demais mesmo. tem uma parada muito, muito louca que eu vejo que rola muito, que é tipo assim... É... Vamos lá. Uns amigos meus que moram ali na região da Paralela, sabe? Que eles acham longe ir pra Castelo Branco. Esse bar, hum. vamos usar sempre esse bar como referência. Eles acham longe, longe ir pra esse bar. Porque, ah, porque é caro, porque é isso, porque é Mas eles saem de lá e vão pra federação, mano eles vão pra barra. É muito mais longe, sabe? A barra é mais longe de qualquer lugar, né? Exato. A barra <laughs> é longe. Entendeu? A barra é na ponta, é ponta Depois daí. da barra acabou. Depois é? da, da é barra é a África. Você pula sacou? e cai. Depois e da barra na é o mar, no... mar. Depois do mar é a África. Depois chega no Benin. <laughs> depois, da, depois da barra é o Benin. <laughs> se você quiser ir, tá ligado? E aí, tipo assim, eu, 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 eu brinco muito com isso, claro. Eu sou um comediante. Sim. Eu vou fazer piada, eu vou brincar hum. e tal. Mas, tipo assim, a galera precisa entender que. As opções de diversão que se tem Na cidade Até de, de, de construção cultural Não tá toda no, no mesmo no lugar Olha, Quando eu comecei a fazer stand-up A gente ouvia muito que Eu falava, pô, queria botar um show em Cajazeiras Queria botar um show, sei lá Pra, pra, pra bairros mais pobres Não, na Cidade Baixa, não, não pode Porque quem consome e hoje é tem a classe isso. média, não sei o que Hoje tem uma cena lá de stand-up rolando em Cajazeiras Tem um teatro lá E tem outra na Cidade Baixa E tem outra cena rolando na Cidade Baixa, sacou? Muito bom. O show e, tudo e, cheio. E, e na Pituba, <laughs> se eu for parar para pensar, é um lugar que eu não me apresento já tem anos. Anos que eu não vou para lá fazer show, tá ligado? Então, esse negócio da desse lance, ah, porque é longe, porque é isso, porque é aquilo. É uma parada que me incomoda muito, porque eu vejo gente se deslocando para ir pro fim do mundo, se for pro lado de cá, tipo assim, nego que vem, sei lá, sai de Simões Filho, vai pra, pra Barra, mas você fala, cola aqui em Castelo Branco, tem um bar aqui, não vou não, que é longe. Porra, meu irmão, <laughs> pra chegar na Barra, você teve que passar por Castelo Branco. No Uber de Simões Filho pra Castelo Branco dá 14 reais, brother. Tá ligado? Mas o cara prefere e muito mais pra baixo, sacou? Aqui, ó. E tipo assim, véi, Cajazeiras é um bairro gigantão, irmão. Vamos valorizar essa interação aqui? Que, disse? que ele vai colocando na medida que vai. É, os corredores de teatros, museus ficam quase que inacessíveis para quem, é, é, quem mora na Prefeitura. porque é. é isso que os caras vão retirando porque o, o, os, os, os bairros centrais da cidade concentram de fato os, os shops, os cinemas, os teatros, os museus concentram mesmo. Só que você, é, só que gente tem um esforço quase que um esforço público para que a galera da periferia fique na periferia o tempo todo e não frequente o centro. Sim. E que as pessoas do centro tenham dificuldade, tem essa sensação que o acabou de citar, de que tudo é distante e não queira estar na periferia. É a segregação que você falou mais cedo. Agora, por outro lado, por exemplo, brother, se você for da região lá ali da, da BR, tem o teatro de Cajazeiras lá, no, na, na, na feira de Cajazeiras. Né? E, e outra Que tá rolando o evento, né? ocupa esse espaço também, dá para colar lá e de vez em quando, quando sobrar uma grana, não se frustre, né? Não não ache que não é um direito seu. Não ache que não é um local seu. Sim. É, é Está em qualquer, um, qualquer lugar que você viu na televisão, que você viu no Instagram, que você viu em qualquer lugar. Você pensa assim, rapaz, eu vou lá. Vou lá, vai, meu irmão. Escolha a sua roupa. Pega seu buzu, seu metrô, seu Uber, tá ligado? E vá lá mesmo, no, no teatro, no, no, no cinema de Barão, no, no museu. Onde você quiser ir, né? Onde você quiser ir, vá, mas não se frustre em estar Carlos. nos lugares. Inclusive, o Cajazeiras tem, tem, tem cinema também. Tem tudo, né, é. irmão? O Cajazeiras não tem tudo. é uma cidade, <risos> Felipe Teles, <laughs> é, que dupla massa. Parabéns, Serginho e toda a equipe do BaiaCast. Adeus, aí, ó. Felipe valeu Felipe Felipe é um cara muito muito não é muito educado eu, Enfim, de Felipe. eu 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 daria esse presente para Salvador né um choque Sim. de anti eu... não tem a pílula anti monotonia é um choque, Uma é um choque de, de realidade é, né? É, né? Tipo é? assim velho, entendam que isso aqui não é só esse pedacinho que você curte e acha que se resume a isso não tanto que quando eu pensei em fazer esse vídeo a minha ideia era justamente não colocar lugares, lugares como Farol da barra. Todo mundo já sabe que é farol da barra. Todo mundo já <laughs> sabe o que é o elevador lacerda, porra. O DIC não é o lugar que eu vejo que é ocupado. Agora é uma palavra palavra praticar esporte. Tá ligado? No máximo, Márcio Magalhães um velho, né? É. Pela proximidade desce ali. Exatamente. Pra... O DIC é bonitão, velho. Inclusive aquela coisa lá dos meninos do. Do. do, do Como é que chama? Do pranchão. Eu achei massa por causa disso, né? Do stand-up pedal? Não, do pranchão do, dos meninos lá do. Do eu mudei de nome. Ah, sim, sim, que fez um circuito no Dick, é, né? É. O acho pranchão legal. é um, um, um trio rebaixado. É, é. é um, um Celtinha da, da... <laughs> Celtinha do carnaval. Os caras bat os caras fizeram a festa ao redor ali. do Dick. Então, eles véio. realizam, né? Faz uma. Entendeu, Mancha, eu, né? Então, assim, aí pô, você vê o Dick, eu não, eu não acho que o Dick é tratado como deveria. Sim, é verdade. Sacou? É, você vê o parque lá, São Bartolomeu. O parque é lindo, Que quando a inaugurou, um grito, né? a galera até, tipo assim. Fez um movimentozinho. Fez um movimento e tal, mas hoje eu não sei como é que tá lá. Na última vez que eu fui lá, mano, deserto, assim, desertão. Aí, tipo, véi, Salvador, tá Salvador tem. Salvador tem. Um jardim botânico. Que foi reformado agora. Verdade. E eu, eu aposto com, com você que 90% das pessoas não nem sabem sabe que esse lugar existe. O mercado, o mercado São Jorge, ali na Barroquinha. Barroquinha é Centro, mano, Tá ligado? Os cara, a prefeitura, né? Reformou lá o mercado todo. O mercado tá bonitão. Com vários restaurantes, rango barato. Bondas, coroa... coroas mesmo, antiga que faz o rango. E a galera não, é tipo. Um rei do Pirão lá, né? Não, tem várias paradas. Várias, tipo assim, não é nem uma questão do tipo de ser caro, de ser barato, é tipo assim. É que é bom. Sim. Você pode até. Pode, Mas ser barato é legal. Que pode até é não bom, abraçar né? seu bolso, tá ligado? Mas. É, é uma opção boa pra você conhecer. Um lugar diferente pra você. A não ser da cidade. Tem vários bairros que não fica caro, não fica distante o transporte. É fácil de você chegar no centro e a galera não frequenta, né? Vê, sinceramente, eu tô com a sensação de que esse, esse, esse verão o povo descobriu o Pelourinho, velho. É de repente assim as pessoas ah estou aqui tomando a cerveja no pelourinho e <laughs> eu pensando caralho mano agora que você se ligou que tem barra no é, pelourinho <laughs> que você, o, o que até alguém falou aqui ah agora é o Santo Antônio porra o Santo Antônio tá aí ó tem pão que o Santo é. Antônio tá aí porra. então assim Falei, é, pão, é, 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 é de repente parece Mas que bom que, né que pelo menos estão percebendo parece que vira tudo uma grande, um grande rolê de rede social apenas hum, né do tipo ah, está todo mundo indo. Então, então também. também para poder, então, poder meu tirar, like, minha foto, tirar minha é, foto é para chegar <laughs> naquele grafite do muro tal que é muito bonito <laughs> e tirar minha foto no que grafite. Que diga-se, puxar mais uma vez a sardinha pro meu bairro. Castelo Branco tem a maior tela. De grafite, acho que é da América Latina. Se não for, também hum, não tem o compromisso talvez com Talvez seja Recife. Uma <laughs> é. maior tela de grafite não for, em linha reta se da Se não da... foi Recife, em Castelo Branco. Castelo <laughs> Branco é, um, é. Inclusive, tem algumas matérias, acho que saiu até no correio, sobre as telas de grafite que tem lá. É um dos bairros de Salvador que tem a maior quantidade de grafite. Tem uma galera monstruosa de lá, tá ligado? Um Grafitão assim, que tem, sei lá, uns muros de 200 metros, Todo grafitado, tá ligado? Olha aí, o Beco Que do é isso? Batman. Também tem. Beco do Batman. Sim, São Paulo tem um beco do Batman. Cachê do Branco tem a avenida tem um do Batman. Tem um muro da Antártica. <laughs> tem um muro da Antártica. É. Murão da Antártica. Não, lá, tudo é você bocado. que curte Inclusive arte de tem rua, um Batman. Conhecer. Tem um Batman. Tem um né? Batman escrito Batman. B-A-T-I-M-A. Batman. O <laughs> que é o correto? Que é o jeito correto de Que é o correto. Pronunciar. É o português. Exatamente. Batman. Então acho que falta pra galera querer abrir o olho para querer ir para esses lugares, sacou? Tem que querer ir, irmão. Tem que querer. Raoni é um brother meu. Que inclusive, tem que vir aqui. Raoni Oliveira. E já pediu seu contato um milhão sim, de vezes. Ai, você pediu vou pedir nunca passo. Raoni Oliveira, um beijo pra Raoni, Raoni aí, apresentador do TV Revista. Raoni tava me dizendo que ele, ele hoje tem uma companheira, tá namorada e tal. E aí, no, ela falou pra mim, dando risada, que o primeiro encontro deles, ele levou ela num, num bar de São Caetano chamado Forças. Aí você pensa, Forças é o nome do bar? Não, Forças é o nome de um coroa. Você percebe ah. que não é força, é forças. <laughs> que Raoni falou, velho, lá tem uma comida sensacional. a bebida gelada barata. Pronto, vamos pro Forças. E levar lá pro Forças. Pergunta para a maioria da galera. A galera não sabe. Eu acho que esse cara foi finalista do... do comida de, comida de comida boteco. Comida de boteco, foi panela de bairro. Um dos dois. O cara foi hum. finalista, irmão. É, velho. E, é e aí, nesse sentido, a TV... A é. TV Bahia faz um trampo de mostrar uma galera que tem é. uma culinária boa uma em tal, já interior. Entendeu? Faz esse serviço, mas a galera quer ir, não. Porque o que é, que é interessante? Pegar a fila na barra pra comer o, o, o crepe em forma de genital do. Do, do, do que putaria. Do que, é. Sensacional, <laughs> hein? Eu, eu queria fazer essa publica putaria. Mas, fazer aí, fazer essa ah, mas tem que ver porque não. Tem que é, parece pagar, que né? tem um negócio aí que, que não é dele, né? Que parece que foi. Aí. Não, não, não. É. Ele teve aqui no nosso podcast. Aqui no... No... Tome aí. Ó, Bio, ó, vai lá, Bil. Vá, vendido. Vá, Bill. <laughs> Bio sendo um vendido aqui ao vivo. É, inclusive, ele tá quase patrocinando a gente. Então, então vamos foi... falar bem do que. <laughs> Putz, aí. Olha aí, Eu tava elogiando, viu? O rapaz da rola aí, ó. Eu <laughs> tô... sou. Eu tava elogiando você. O rapaz não, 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 do. O crepe o, é dele mesmo? É dele. Então o pessoal de Minas Gerais estava errado. Você comeu? Comeu, Bill? Não, na verdade, o que, é que aconteceu? Você já comeu eu o acho lábio? Que o pessoal de Minas começou, só que não registrou, ele falou, registrou e é dele. Ai, ah, então isso. É. Bill você, você já comeu lábio? Trouxe pra gente aqui. Você gostou cara. mais de quê, Bill? E... De nada, não. Oh, o Bio ficou. <laughs> Galera, tá acontecendo um fenômeno aqui, ó. O Bio é um cara negão, é. assim, mais negão que eu, retintão, é que tá ficando branco. O botou. <laughs> o Fernando teve aqui, era é um português, né? Teve aqui um cara super alegre. E aí ele falou: ó, oh, se você engolir todo, eu te dou mais um. Oh. É, é um desafio meio complicado, hein, Fernando? <laughs> Fernando, ó, ó, Bio, deixa eu lhe dizer uma coisa, Bio. A última vez que um português. Chegou pra um cara da sua cor, Bio e fez uma proposta dessa, foi 400 anos pra resolver, Bio. Não aceite mesmo, não, que esses caras é tudo descarado. Isso Só é uma coisa histórica, Bio. Você foi correto. Ele pera queria fazer toda boca de novo. Não, peraí. Eu de tiro. novo, Bil? que é, isso? O Bio, eu tô começando a achar que você ficou em dúvida. não foi o português é O português é descarado. É. Hum. Aqui, ó. Bado <laughs> forças. confina aí, ó. É aqui na Capelinha. Hum. Oh, Lucas Gueré aí, ó, Capelinha de São Caetano, inclusive um dos melhores picolés de todos Originais. os tempos. Originais. Certo? É o picolé da Capelinha, Capelinha de São Caetano, que inclusive... É o, é o que dá o no nome oh. do bairro é, Porque lá for. tinha uma capela em uma homenagem ao São Caetano E ficou de me mandar uns picolé ah. aí, rapaz Nunca chegou A fábrica de sorvete de oh, capelinha, Aquele, aquele é, de amendoim, amendoim é claro Minduins. Oh. Mendoins Mendoins, Mendoins. Mendoins, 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 Mendoins. imbu Minissaia E Napoleão Mendoins Só coisa boa Cap... É, é isso aí, Bahia Castas, estamos aqui com essas duas figurassas. Eu gosto <laughs> quando ele bota essa voz aí. É, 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 é o Serginho animado. É o Serginho... Muito <laughs> <tuba>, bom, rapaziada. <laughs> Galera, ah, a gente é, agradece aqui mesmo, de coração, a caraca, gente... Caraca, duas horas e quarenta e três. É por isso que eu tô dizendo, vai ter que ter um bevê já, mano. De, de drupa é foda, de é. drupa é muito assunto. É, agradecer a vocês aí mais uma vez nesse, nessa data que é tão importante pra gente. E, e, é, olha que, que, o que João Pimenta falou aí. Tem como colocar na tela aí, Carlos? João apareceu. Ó. Essas informações históricas que o Matheus tá passando, verifiquem depois, porque às vezes ele se passa. Porque, porque é safado. safado. <laughs> é é assim, mesmo, João. Ele fala com a confiança que você olha e fala, porra. É a confiança do artista, <laughs> não do professor. <laughs> Entendeu? A confiança Ou é seja. Em... Inclusive, Já acabou a polêmica, foi peixe boi mesmo na barra. Nossa. Algo que, que... Segundo o Bill. É. Bill que trouxe a informação. É. Então é culpa de Yuri. Yuri que inventou é. o mistério. <laughs> Yuri, Yuri Sotero proletrando. <laughs> Quer dizer que o Yuri Sotero, você tá dando munição. <laughs> pra, pra daqui a pra Recife. pouco o Recifeense tá falando mal de nós, né? É. Yuri, era, ninguém, era só segurar que era um tubarão. Perdemos mais essa. Perdemos. Disse que era um tubarão do tamanho é. de um peixe-boi. Pronto, parecia é a é maior. Né? Como é que tá agora a cara do maluco? Foi o peixe-boi mesmo, rolou um vídeo. É, como é que tá a cara do maluco que falou que teve um livramento porque o tubarão não pegou eu queria, ele. Eu queria descobrir agora que não era um tubarão. Eu queria ter gravado um vídeo reagindo é à entrevista desse foi. cara. Não, não, foi um livramento, rapaz. Ele pareia. falou assim: ó, às vezes a gente nem acredita, né? Mas Deus tá do nosso lado. Porque se Deus não tá mim. do lado e não é por mim ali. Aí agora, ele fala assim: acho que era caixão e benção, alguma coisa assim. Agora eu aniversário como é que vem parar um peixe boi na barra, no farol da barra. E os caras achou que era um tubarão. Eu não, não. Eu o cara, não, cara peixe eu, ele, foi, não. ele foi confundido com tubarão. Eu bichinho. vou procurar aqui a imagem de um peixe-boi, porque o eu nem o peixe-boi. O peixe-boi não peixe parece burano. com o tubarão, me. Acho que. Quer dizer, talvez nadando, né? lembre Isso. mas. É. O peixe-boi tá interagindo com a galera e tá, o... tal. Véi. o peixe-boi parece o um. O peixe-boi nem tem a babatana. <laughs> né? O peixe-boi parece uma capivara, irmão. Não tem nada a ver. É, véi. Se dissesse que foi uma capivara, parecia mais. Tipo assim, parece ele tem. Um leão a... marinho, era mais fácil confundir o peixe-boi comigo boiando, que <laughs> com o <com> um tubarão. <laughs> Cara, os boeijos, gente, na verdade, tava lá porra, Tava eu... lá com minha roupa de mergulho cinza. <laughs> Galera, agradecer de coração aí essa noite maravilhosa aí e já marcando o B. Aí não, pode, não precisa ser no próximo aniversário de Salvador. A gente pega uma outra data, tipo 2 de julho. É, São João, João. 2 de julho, vamos fazer 2, assim, julho. Qualquer, bora, 2 datas, de julho, bora. Datas, datas comemorativas, a gente tenta Pronto. vender o episódio, e a gente vem, pô. Pronto. Vamos é, ter... né? é, vamos capitalizar. Ambever, Ambev, a gente fez uma propaganda para vocês Porra, aqui, ra, gratuita. Bebi muito, hein? Ficou aqui a lata exposta. O né? tempo todo. Alô, Faz uns episódios especiais aí, pô. A gente então, vem rapaziada, aqui, um já está marcado aqui nessa aí. data também, é, que é uma data cívica importantíssima. É, aqui para nós, baianos. No 2 de julho, os meninos vão voltar aqui também a fazer a parte B da resenha. Tamo junto, é. vamos nessa. Queria só aproveitar o espaço aqui para agradecer a todo mundo que ficou aí até agora. Ficou uma galerinha assistindo. <laughs> Rapaz, ficou a galerinha assistindo. Agradecer a todo mundo que ficou aí. Quem quiser seguir no Instagram, pode seguir lá, Thiago Banha. E sigam o Vatapá Comedy Club, que a gente falou muito pouco sobre já, ele já hoje. Já pode falar? Já pode falar? Ainda não pode falar. Já falar? Pode falar. Tem novidade vindo aí, viu? Em Porra. maio. Em maio. Respeita! Só digo isso. Em maio é isso. É isso. Já compramos uma passagem de Jorda. Só isso. É isso, irmão. É. Não é querendo inclusive deixar claro aqui que Jorda é um artista que não usa Não pro... usa. Jorda é tem importante. a mesma tem a mesma lisura e a... Do reggae, que a República do Jordan Reggae. Jorda e República do Reggae pagam por um estereótipo. Que foi criado aí em algum momento Jordan da história. Devia tá fazendo campanha anti-droga no Ministério da Saúde. E, e Rolling Stones calcem a sandália da humildade. É que... Menores que Bell e que Ivete. Conclusões <laughs> que tiramos hoje aqui. É, verdade. Um resumão é esse, né? <laughs> resumão: Bel é melhor que Mick Jagger? Ficou Disparado. Ca... Disparado. E na República Disparado. do Reggae ninguém usa droga. É, do... E Jordan deveria estar tá fazendo campanha, Olá. né? Vai tapar Exatamente, muito obrigado, mano. Você pega os seus dedinhos e faz assim. Aí no caso seria. <laughs> é, a mão assim, né? Mas um caso de Jordan também. Só para dizer que não Beijo, Beijo, Jordan. Beijo, <laughs> Jordan. É isso aí, rapaziada. Esse foi o nosso Biacast comemorativo aqui da, da cidade de Salvador, do aniversário. E Jorge Billy está querendo falar alguma coisa? Não, duas coisas importantes. A primeira muito importante. Só uma. Que Coco do Reg acabou de avisar que no Bahia e Cruzeiro o a kombi do Reg volta lá para o seu lugar tradicional, né? Ele. Fala Maravilha. Exato. <laughs> Coco. Pouco a galera aí que é, é. frequentadora é. da Exatamente. Fonte Nova. Então, e amanhã vamos ter Filhos de Jorge, de Jorge. no Bahia é, Cast. Que colado, né, gente, assim, é, né? Filhos de Jorge, banda muito boa, viu? Maravilhosa. Banda boa, banda boa. E Melhor é que Rolling Stones também. Melhor e também a gente vai fazer, a gente vai. É, um aviso também importante, que a gente se comprometeu hoje a gente fundar lá na cidade de Barcelona o time de Ilhéus. Porque nós temos o Barcelona. Cara, o Barcelona, o Barcelona ia de Ilhéus. ter que fazer o Ilhéus de Barcelona. Eu o Ilhéus de Barcelona, eu, tava, eu, tava num bar, eu tava num bar e tava rolando um jogo que era tipo Atlético, que é o de Alagoinhas, e Barcelona. Eu pensei que era Atlético de Madrid e, e Barcelona. Pau. E aí alguém fez um gol que é assim, tipo assim, sei lá, um gol de Josi Cleisson. Eu falei, pô, esse cara joga. Esse cara nasceu na Catalunha, de onde é esse maluco, velho? Aí depois o Gaston falou: não, pô, é Barcelona de Ilhéus, de Ilhéus e, tá e Atlético de Alagoinhas. Então nós estamos pra indo receber. pra Barcelona pra fundar lá o time Ilhéus. De Barcelona. E Barcelona. ele é de Barcelona. É de Barcelona. Um beijo aí ah, pra Yara, o Ferreira aí, ó, que amou. Obrigado, Léo. Amei passar dá, o aniversário um de Salvador assistindo aí. essas férias no melhor podcast do Brasil. Beijo oh, pra valeu, Dandara cara. Couto, beijo pra Ana Paula Borges, beijo pra Arlan Barbosa, um e? beijo aqui pra Paulo Chulenga, que foi um maluco que trabalhou comigo. Amou o sonho dele, filho. é maravilhoso. <laughs> Paulo Chulenga, você é, conhece, conhece claro ele? Não, Boa, Chulenga. Chulenga trabalhou comigo no shopping, num período triste das nossas vidas aí. <laughs> e aí, entrava uns velhos para tentar empurrar coisa do, de, da, da loja. Ele ia vender todo o técnico. Não, porque o iPhone, ele é um aparelho composto por vidro, <laughs> plástico e metal. E Dentro o das embora. suas câmeras, possuem cristais. e os velhos ficavam olhando pra ele assim... Tipo, qual a sua... é a sua. o preço. O que é desgraça? É. Só faltava dizer isso, tá ligado? Um salve aí para o parceiro Paulo Chulenga. Acho que é isso, né? Um grande o Chulenga da Bahia aí. É. Galerão aqui assistindo. Agradecer aqui em nome de toda a equipe. E é isso aí, amanhã a gente retorna com o filho de Jorge. Uh! E beijo, é isso aí. Beijo, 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 Clara. Beijo, Daniel. Feliz, Niver, Salvador. A todos Feliz aniversário, Salvador. De... Feliz aniversário, Salvador. Deus Muito abençoe. Bom. Um abraço, Bruno Rex. <laughs>